Boa tarde, pessoal. Boa tarde para todos. Mais uma vez, vamos dar início ao nosso último pequeno mini curso. Dar essa bem-vinda a vocês. Espero que tenham tido um excelente ou um bom almoço, bem rápido. Desta vez, nós teremos a participação do minicurso do professor Christian Paixão. Ele irá ministrar o minicurso intitulado Preparação de Base de Dados Textuais para Realizar Análise. Ok. O professor Christian, ele tem graduação em Ciências da Computação, tem mestrado em Engenharia de Sistemas e doutorado em estatística e experimentação agropecuária. As três formações ele tem realizado na Universidade Federal de Lavras. No momento, o professor Christian ele é professor da Universidade Federal de Santa Catarina e tem desenvolvido vários projetos de pesquisa na área de modelagem, na área de estatística computacional e inteligência artificial. Ele é membro do grupo de pesquisa em estatística teórica, aplicada e computacional do Diretório de Grupos de Pesquisa do Brasil. E ainda ele é nosso querido professor da especialização em ciência de dados que nós temos aqui na UFPA. Então, bem-vindo aí, professor Christian. Hoje nós teremos o minicurso que foi intitulado Preparação de Banco de Dados Textuais para Análise, onde nosso professor irá apresentar os principais procedimentos de manipulação de texto, com um breve esboço sobre expressões regulares e algumas análises que ele irá realizar conjuntamente conosco. Então, damos a bem-vinda, Christian. A plateia é toda sua e desejamos para todos nós um excelente minicurso. Sem esquecer, nós teremos um pequeno break por volta das 4 horas e depois retornamos a uma segunda parte. Christian. Ah, Jalmar, né? Os grandes amigos de Salvador. Gostaria de agradecer a todos os organizadores do evento por mais uma vez ter recebido o convite para participar da terceira edição, né? Então, agradeço bastante a oportunidade de mais uma vez vir mostrar um pouco do trabalho, né, que a gente faz, trabalho que a gente realiza, tá? Uma boa tarde a todos. Espero poder corresponder um pouco da curiosidade, né, com relação a essa preparação de texto, normalmente para poder fazer as análises. É uma coisa que está bastante na moda. Inicialmente, eu vou pedir o favor que enviem um link. Vocês vão receber um link que eu já preparei o material. Vou comentar um pouquinho sobre o material que eu preparei, para depois eu começar a apresentação com vocês, tá? Eles já vão colocar o link para vocês aí no YouTube, no chat. Aí eu vou pedir para Aí vocês fazerem o fica para favor mim. de fazer o favor de fazer a cópia para o seu computador, tá bom? Depois eu não vou poder manter esse arquivo caso o meu drive está lotado. Senão depois eu até paro de receber o e-mail lá. Já pode compartilhar a tela, Jean-Marc, por favor. Joia. Eu só vou aguardar vocês darem ok para mim que com relação a já ter feito o download do arquivo, descompactado o arquivo, aí eu posso começar a comentar aqui. Vocês mandem aí no chat para mim, por favor. Ok, aí eu faço aqui, tá bom? Deixa eu já mostrar a estrutura do arquivo. Basicamente, o arquivo que vocês vão que eu compartilhei com vocês ele é composto de três partes, tá? Ele foi enviado, está compactado. Então, no seu computador, você vai salvar ele no seu computador. E esse arquivo compactado, o nome dele é csds.3.zip, você vai clicar com o botão direito sobre ele, vai pedir extrair aqui. Vou extrair detectando subpastas. Aí ele vai criar um diretório. Esse diretório que vai aparecer para vocês vai ser composto por essas três pastas aqui, ó. Onde eu tenho uma pasta que são as referências que eu deixei armazenado. Uma segunda parte são os scripts, que são os trechos dos códigos que eu executei, e dois scripts completos lá no final para a gente poder fazer uma análise, tá joia? E a apresentação também na aula de hoje, tá bom? Isso aí, obrigado, João.
Então, com relação às referências, tá? Eu já coloquei os artigos, tá? Relacionados aos pacotes que eu vou utilizar, que eu faço algumas menções. Na apresentação, também, tem os links de alguns sites, que não são os artigos, mas são as páginas, né, os blogs, ou formato de book markdown, também com as explicações, também estão dentro da apresentação. Tá joia? Fora as referências aqui, dentro dos scripts, eu tenho ao todo, são 6 scripts, são esses 6 scripts que nós vamos percorrer hoje na tarde de hoje, tá? Daqui a pouco vocês vão ver na minha apresentação o que vai acontecer. Na apresentação, na hora que eu estiver chegando em determinado ponto, vai aparecer escrito script 1. Aí o que você vai fazer? Você já vai abrir o script 1 no seu computador. Que todo o código que eu executar na minha tela aqui, que está aí na apresentação, vocês vão conseguir executar na sua máquina. E eu não vou executar aqui, vocês já vão conseguir rodar direto na sua máquina, dentro do RStudio, tá? Ou do R, ou qualquer editor que você utilizar do R. Tudo bem? Então, à medida que eu for avançando, script 1, script 2, script 3. Então, eu vou pedindo para vocês, vocês vão trocando de scripts, até quando eu for trabalhar com vocês, no script, creio no script 5, seja só eu que vou, isso, no 5 e o 6, já serei eu que vou estar com vocês na tela aqui, compartilhando o meu RStudio, para a gente poder pegar e fazer análise, tá joia? Uma pequena análise, mais a preparação da base de dados, que é o mais interessante, né? Pelo menos é o mais custoso para poder fazer a análise. Tá? Então, dando sequência aí, tá joia? A ideia, então, do mini curso é apresentar alguns tópicos importantes, tá bom? E nesses tópicos, eu quero falar um pouco sobre a parte de corpus, eu vou explicar o que é. Vocês vão sempre, quem for trabalhar nessa área, sempre vai ouvir essa terminologia corpus, tá? Depois eu vou comentar, pacote a pacote, algumas funcionalidades que eu acho interessante em alguns pacotes do R, para poder fazer essa preparação de texto, trabalhar com essa base textual, tá joia? E depois, também, eu vou falar dar uma breve introdução sobre expressões regulares. Normalmente, falo assim, todo ano sempre eu falo sobre expressões regulares em toda apresentação que eu vou fazer quando envolve a análise de base de dados. Por que que eu faço isso? Porque mais hora ou menos hora, você vai ser necessário, você vai ter a necessidade de resolver algum problema e ele vai ter que ser resolvido por meio de expressões regulares. Aí eu vou explicar o que é, a gente vai praticar com alguns exemplos, então a gente vai construir todo esse conhecimento, tá? Bom, para a gente chegar na hora da aplicação, vocês puderem ver aquilo sendo funcionando mesmo, estando na prática, tá? Depois também quero falar um pouco sobre essa parte de character encoding aqui, que é a parte de codificação. Também quem vai trabalhar com essa área vai se deparar com esse problema, é um grande problema que a gente tem na área, tudo bem? E a gente vai enfrentar esse problema e mostrar para vocês como a gente pode contornar algum deles lá, tá joia? Então, brevemente, eu vou falando passo a passo cada um deles. Vocês já vão preparando o computador e já vou mostrando alguma coisa aqui, tudo bem? Com relação ao corpus, tudo bem? Uma das áreas que mais trabalho com corpus é o pessoal que eu falo normalmente, o pessoal vai ser da área de humanas, né? Parte de letras lá, que eles trabalham normalmente fazendo esse processamento de texto. Então, com o surgimento que a gente pega de data science, onde você começa a agregar conteúdo e quantidade e volume de dados, torna-se necessário você desenvolver algumas técnicas ou ferramentas para você pegar e trabalhar com esse volume de texto, tá? Então, o conjunto desses textos, então vamos pensar comigo, eu posso abrir um diretório, eu crio um diretório no meu computador. E nesse diretório, eu vou, por exemplo, fazer coletas do Twitter diárias. Cada coleta do Twitter, ela vai ter que ser uma processada posteriormente, mas não tem problema. Eu vou coletando, coloco, vamos supor, por exemplo, o nome do dia é o meu arquivo. Então, eu faço a coleta, por exemplo, durante um ano seguido. Então, ao final desse período, eu terei 365 arquivos lá. Então, na hora de eu processar esses arquivos, por exemplo, dentro do Twitter, eu tenho que remover, depois a gente vai ver no final, eu tenho uma coluna chamada texto. Que é onde está a mensagem das pessoas que trabalharam com o Twitter. O que isso corresponde? A gente vai ter que pegar cada uma dessas colunas, normalmente você pode ter centenas, milhares ali de textos, e salvar em arquivos separados. Então, se você fosse pensar nessa imagem, é como se cada livro desse que aparecesse na imagem pudesse ser o conjunto de tweets de um dia, para a gente pegar e processar. Então, toda vez que a gente fala sobre corpus, até a Wikipedia, eu coloquei a definição que aparece na Wikipedia, que ela pega e fala sobre isso. Que a ideia é o quê? É você ter uma coletânea ali de textos, tá bom? De recursos que você vai trabalhar, que pode ser tanto, ele fala, pode ser tanto, normalmente vai ser eletronicamente, né? Você tem que passar para esse formato eletrônico para poder pegar e processar. Primeiro, então, o volume de dados que você tem em decorrência do Big Data, tá? Surge uma quantidade muito grande e começa a ter informações para serem processadas. Antigamente, vocês são mais novos, quando a gente desejava pegar um texto e converter ele para o formato eletrônico, o que a gente tinha que fazer? A gente tinha que utilizar uma metodologia que chamava OCR. A gente tinha um scanner, você colocava uma folha no scanner, o scanner fazia a leitura desse texto, extraía esse texto.
Hoje, com o celular, os aplicativos que tem, você faz a leitura na hora e já faz a extração desse texto. Ou seja, o que antes demandava uma pessoa, um equipamento, que demorava para poder fazer isso, extrair esse volume de informações, hoje em dia, simplesmente com apertar de um botão, você já o quê? Extrai todo aquele conteúdo. Então, fica muito simples de pegar e processar. Tá? Então, eu tenho a minha base. Aí, sobre essa base, ela vai ser dependendo do interesse da pessoa e do interesse que você quiser pegar e fazer esse estudo. Tá bom? Então, se o pessoal pegar o pessoal das letras, o pessoal de letras, por exemplo, pode analisar a parte linguística ali, o estilo de grafia de um escritor, por exemplo. Se você já for procurar o pessoal da área de social, já podem tentar entender um pouco essa relação ali entre os textos, né? Por exemplo, fake news, tá? É uma coisa que acontece, está acontecendo muito, e é assim que você acaba detectando. Como eles chegam à detecção, por exemplo, de uma fake news? Como que eu sei que é um robô que está publicando aquilo? Então tem uma série de características que a gente pode observar. Não somente no texto, mas como as características também vêm com relação ao perfil desse usuário de uma rede social, por exemplo. Então a ideia é fazer o quê? Eu mostrar para vocês as ferramentas. Então, dado que eu tenho uma coletânea de textos, como que eu vou pegar esse texto meu e vou preparar para ele poder chegar à análise? Então, essa análise final, que chegar lá no final e preparar ele, é um processo demorado às vezes, tudo bem? E depende muito da quantidade de textos. Uma coisa vai ser o que a gente vai fazer aqui hoje, que são poucos textos que nós vamos processar, tá? Uma outra coisa é quando você recebe uma base de 20 milhões de tweets, de mensagens de usuários, tá? E você tem que fazer aquele processamento. Então, vai um pouco além, que acaba sendo tendo uma necessidade de ter que avaliar e estudar algumas técnicas dessas estatísticas, não só na parte estatística, mas também você tem que saber a otimização para poder fazer e processar essa quantidade de informações. Então, muitas vezes, você não consegue processar imediatamente, vai ter que passar o quê? Você tem que ter partes para fazer esse processamento. Essa parte para poder processar, tá? Esse processamento, ele é custoso. Então, muitas vezes, que eu falo alguns trabalhos que eu realizo, eu tenho 5, 6 scripts que eu gosto de separar e não deixo apenas em um script. Então, eu faço por partes para poder deixar processando. Mais uma coisa, você vai trabalhar, então, quer essa área para poder trabalhar. Então, é interessante já aprender também ferramentas e técnicas que permitam não só executar essa otimização de código, que é interessante ter, que uma coisa é você colocar um código seu para rodar algumas horas para você ter o resultado. Deu errado, você arruma e coloca para rodar de novo, foi-se algumas horas perdidas. Um segundo momento é quando você tem uma coleção muito grande de textos, você tem que deixar várias horas, centenas de horas ligadas para poder processar e formular. Tanto é que a tecnologia, por exemplo, que o Google existe hoje para processar tudo, já imaginou? Que o Facebook passa nas redes dele, o Google tem, tá? É mais ou menos essa ideia que eu vou mostrar para vocês o início dessa preparação de base que vão poder ser feitas. Qualquer coisa, qualquer dúvida, vocês vão colocando no chat ali, o Jalmar pode falar para mim na hora que aparecer, eu estou vendo o chat de vocês, aí a gente consegue interagir. Então, a intenção minha no curso é, vocês vão fazendo aí e eu vou fazendo aqui. Então, a gente vai fazendo junto para poder pegar e aprender esse funcionamento, tá? Dessa estrutura lá. Então, feito isso, vamos pegar, então, a primeira ideia. De onde que eu vou poder ter corpos, né? Para eu poder fazer trabalhos, estudar, realizando esses estudos ali. Uma das redes mais utilizadas hoje em dia, que você tem uma informação quase que de imediata, seria o Twitter. O Twitter, ele fornece para você uma opção de uma API, tá? Essa API, o que significa essa API? O Twitter, ele disponibiliza que o usuário ele tem um acesso por meio de um software que a gente chama de API, o qual você vai ter que ter uma senha, tem um usuário, você tem o nome da API, você tem um usuário, um código do seu usuário, e você tem uma senha para poder usar. A gente vai ver isso, vou mostrar para vocês no final, para você conectar o Twitter e fazer essa extração. As APIs, elas têm se atualizado muito, a ferramenta foi atualizada pelo Twitter. Então, eu tenho uma API que seria uma das primeiras lá. Eu, por exemplo, eu consigo coletar 18 mil tweets num determinado faixa de horário. Minha cota é essa por hora. Venceu esse período, eu consigo coletar mais de 18 mil. Você tem, atualmente, você tem uma cota lá quando o usuário é normal, que faz a API, todo mundo pode criar uma API, aí você está limitado a 500 mil tweets para você coletar. Quando é um pesquisador, se você entrar depois nas configurações para poder criar a sua API lá, você vai ver que tem casos também que você tem direito a 1 milhão de tweets. Então, vai o quê? Vai depender do caso da sua aplicação. Ainda tem empresas, não só empresas, como pessoas, grupos de estudo, que eles coletam diariamente Twitter formando uma base. Ou seja, diariamente eles coletam isso e armazenam. Coleta e armazenam. Então, se for observar, eles não vão armazenar isso simplesmente em formato de arquivo, texto dentro do computador. Vai ter que ter uma ferramenta que permita fazer as consultas nessa base. Igual o Twitter tem do outro lado. Então, normalmente, também, uma recomendação que eu deixo é quem for trabalhar nessa área tem que ter um pouco de conhecimento relacionado a banco de dados. Por que banco de dados? Porque muitas vezes, com uma consulta que a gente fala de SQL, é mais fácil você obter os dados para você realizar aquele processamento posterior. Essa preparação que eu vou mostrar hoje, e realizar o processamento posterior.
A mesma API que você tem, esse mesmo sistema que você tem para o Twitter, você também vai ter o quê? Para o Facebook, você vai ter para o Instagram, tá? Você vai ter para o WhatsApp, você vai ter para o Telegram. Então, você consegue o quê? Obter informações dessas redes, dessas mídias sociais para poder trabalhar. Sem contar as informações que até mesmo as empresas têm. Por exemplo, uma empresa está muito interessada relacionada por que ela recebeu uma determinada nota num produto, avaliação do cliente. Então, você pode processar os comentários. Por exemplo, YouTube. Tá? Como fator de curiosidade, só para vocês poderem saber o volume de informações que chega no YouTube, eles falam que o volume de um dia armazenado é aproximadamente, eu acho que mais que 50 anos que você levaria para poder assistir todo o conteúdo, se fosse assistir em horas. A quantidade de horas de vídeos que sobem em um dia, em 24 horas. Tá? Como que eles processam isso tudo? E para cada vídeo que sobe com as informações, você tem o quê? Você pega e você tem os seus comentários embaixo de um vídeo. Aquele comentário é interessante quando a gente vai analisar perfil de rede, fazer essa análise de rede, redes sociais, que muitas vezes você não tem o meio termo. Ou pessoas que são totalmente favoráveis ou pessoas totalmente contrárias ao texto que está sendo exibido. Então, se possibilitou quando você pega uma primeira vez antigamente, tá? Eu ainda hoje ainda existe, você pode escrever uma carta, você lê uma reportagem, você escreve um comunicado para o jornal pode publicar sua carta, seu comentário que você analisou. Hoje em dia, acontece qualquer coisa, dependendo do lugar que você estiver, todo mundo tem um celular. Esse, o adendo do celular, foi uma das grandes explosões que você vê. Passar aquele telefone antigo para esse formato novo de smartphone. Ou seja, permite você coletar muitos dados, gerar esses dados. Então, a pessoa pode detectar alguma coisa e já entra com as informações. Então, já falei, normalmente eu dou esse exemplo. Imagine o que uma empresa como o Google Maps, o Google tem o Google Maps, como um Waze tem, de deslocamento de usuários e quais são as informações que ele pode processar com relação a isso. Tanto é que ele te indica o melhor trajeto. Ele sabe exatamente qual a quantidade de pessoas que passam em determinada região, ou seja, ele consegue fornecer uma informação e vender essa informação. A empresa consegue passar esse tipo de coisa. Tudo por causa do quê? Você tem hoje uma conexão muito mais próxima entre o usuário, tá? E o serviço. Então, se você pensar nesse quadro que eu estou mostrando para vocês, que eu exibo no slide aqui, agora uma rede social... Apesar de você não poder, duas pessoas não estarem conectadas diretamente, a informação entre elas pode correr de chegar a uma até chegar a outra. Então, essas conexões, por exemplo, tem uma parte desse artigo que o pessoal trabalha, o pessoal na área social, só análise de rede. Formação, por exemplo, de redes ali e de grupos que em volta de um tema, de uma temática. Você consegue avaliar por que se comportam assim? Tá? Como que são as características desse grupo? Então, você tem que extrair o quê? Tudo que for tipo de informação que for gerado. A partir do momento, então, que eu tenho essas informações sendo geradas, eu consigo coletar essa informação e processá-la, eu consigo tomar uma decisão. Aí que vem um problema que eu gostaria de reforçar. Coletar informação não quer dizer que você tem um conhecimento. É necessário você coletar a informação, leva-se um tempo para você processar essa informação, a informação ela é processada, depois você preparei minha base, eu vou aplicar alguma técnica, alguma metodologia para poder extrair esse conhecimento. Vou interpretar, vou fazer uma análise desse conhecimento para pegar o quê? Voltar para poder tomar a minha atitude, ter a minha decisão. O que seria que eu poderia fazer? Então, em vista disso, tá? Que se ganhou tanta notoriedade. Tanto é que se eu falar para vocês, normalmente, assim, existem vários estudos quanto que uma pessoa passa hoje em dia, atualmente, na frente do celular. Então, pegando os aplicativos mais rotineiros que a pessoa tem no celular direto, você vai ter o Twitter lá, o TikTok é uma outra explosão que tem, tá? De usuários, não só de informações, você pega o Instagram, fotografa igual eu mencionei. Então, ou seja, a pessoa, ela deixa de só ela receber informações hoje em dia, atualmente, como poderia vir numa televisão, ela passa a gerar informações. Então, existem estudos também que o pessoal tenta analisar, por exemplo, eu quero fazer uma pesquisa por imagem, mas não analisando a imagem. Eu quero fazer uma pesquisa analisando o que está dentro da imagem, ou seja, é necessário alguma parte de inteligência artificial para você extrair essa informação de dentro, para poder pesquisar. Tá joia? Até simplesmente, eu acho que só respondo sim ou não para mim no chat, vocês já chegaram a estar num site, normalmente são sites de compras, tá? Quando você vai sair do site, vai tentar sair, se você movimenta com o mouse na tela, ele aparece uma mensagem para você, ou de compra, né, de e-commerce. Ele aparece uma mensagem de compra. Aí você vai falar assim, pô, mas como que ele faz aquilo? Constantemente, todo o seu passo, todo o seu clique dentro de um site, dependendo do sistema, você acaba o quê? Tendo essas informações que são coletadas, tá? Tem um aplicativo, depois eu vou mostrar para vocês, que chama Ghostery, um aplicativo. Você instala depois no seu celular, você pode instalar como um browser no seu navegador.
uma opção daqueles add-ons no seu navegador. Ele bloqueia essa coleta de informações. Tá? O que vai acontecer? Você instalando esse aplicativo, você vai ver quando você entrar em determinados sites, você vai ver que tem não só ele vai listar a quantidade de sites que tem, tá, joia? De quantidade de informações que tem, de serviços que tem, que pega e faz essa coleta lá. Quer ver? Eu vou escrever aqui no chat privado e vou pedir para eles transferir para vocês. Aí vocês vão no add-ons ali do seu navegador e vão fazer essa coleta ali. Deixa eu escrever o nome aqui para vocês. Aí você vai instalar ele ali. Eu vou mostrar para vocês aqui como que funciona lá. Eles vão postar aí para vocês o nome lá. É Ghostry. Quer ver? Já mandaram para vocês. Tenta entrar no seu navegador, eu dou um tempo, não tem problema nenhum, vou dar um tempo para vocês fazerem isso aqui, para a gente fazer alguns testes que são bem interessantes ali. O que você vai fazer? Você vai entrar no seu navegador, eu vou abrir uma tela com o meu navegador aqui, vou compartilhar com vocês ela do outro lado aqui, vou mostrar para vocês onde que ele vai aparecer e ficar ali. Tá? Só um segundo, por favor. Só um momento. Dentro, então, do seu navegador, no caso do meu, no meu caso, da minha máquina que eu tenho aqui, ele está aqui, ó. Ghostry vai aparecer aqui. O que vai acontecer? O que você vai fazer? Você vai instalar ele no seu browser, tá? Esse aplicativo é um fantasminha, tá joia? Você vai instalar ele no seu browser. Depois que você fizer a instalação dele, tá? Aí eu vou pedir para você entrar em alguns determinados sites. Aí vocês vão ver o que vai acontecer com ele. Você vai começar a observar o ícone dele. Ele vai fazer uma contagem. Essa contagem que acontece? São aplicações que você tem no site, do lado do servidor, que vai estar coletando informações. Então, por exemplo, quando a pessoa vai comprar um determinado produto, acontece muito quem vai comprar passagem aérea. Tá? Ele pega, ele entra e faz uma pesquisa numa empresa aérea. De repente, tudo que você faz ali fica numa memória do browser. Tá? Aí, de repente, o que acontece? Você entra num outro site para consultar a passagem no outro site, você vai e pesquisa, e, por coincidência, a outra passagem, às vezes, é 10, 20, 50 reais mais barato. Ou seja, algumas vezes esse recurso consegue ler informações de um do outro para poder pesquisar. Então, muitas vezes, na hora que for pesquisar e for obter coleta, por exemplo, de preço, é interessante entrar naquele modo anônimo, né, do navegador para poder fazer essa coleta. Basta você entrar naquela aplicação, você entra dentro do Chrome, Google Chrome, tá? Você vai lá onde tem as extensões e manda instalar essas extensões. Eu escrevi, né? Extensão Google Chrome, Ghostry, também aparece, você pede para adicionar. Só dá um ok para mim se alguém já conseguiu instalar aí no chat para mim, por favor. Aí eu falo para vocês escolher os tipos de site lá para vocês poderem ver como que funciona. Deixa eu colocar aqui, ó. Esse recurso aqui, ó. Tá joia? Instalou ele, olha lá. Ghostry Add-on, já vai aparecer para vocês, você já consegue. O João deu, Jair conseguiu também. E olha, só mais uma pessoa ali, três. Aí eu vou falando para vocês, vocês vão fazendo ali. Vou dar um exemplo só de onde pode coletar dados, tá? Fora isso, se eu for pensar o que o que o Facebook tem, por exemplo, de informações, o Instagram tem, todas as redes sociais têm de informação do usuário. Que normalmente o que acontece? Quando a gente instala e entra no serviço desse, sempre aparece aquele texto que ele fala que você tem que concordar, né? Até que há pouco tempo teve o problema do WhatsApp, porque hoje a codificação é ponta a ponta, né? Você não consegue mais decifrar, só as pessoas que estão na ponta conseguem decifrar a mensagem lá. Então, com o Ghostry, o que você vai fazer para mim? Joia, o Fábio também instalou. O que vocês vão fazer para mim, por favor? Agora eu quero que você entre no site de notícias aí. Entra no site de notícias qualquer site de notícias. Vai lá e entra e vê qual que é a quantidade que o fantasminha vai aparecer para você, qual que é o número de bloqueios que ele vai dar de aplicações que estão monitorando ali as suas informações. Entra em qualquer site lá, aí você posta aqui para mim só a quantidade, não coloca o site não, só a quantidade de informações que foram bloqueadas, né, ou de serviços que foram bloqueados de coleta de informações lá. Site de notícias só. Por enquanto, eu vou pegar um site de notícias. Rapidamente, vamos lá. Então, o João Marcelo falou que bloqueou 13.
Sempre eu vou fazer assim, ó, espero três responder e a gente avança, tá? É um tempo hábil para todo mundo fazer. Gabriel, 14. Boa tarde, Gabriel. O Jair, 14. Jalmar, 6. Esse aí, ó, é de notícias, não estão tão assim muito interessados na sua coleta, né? Agora você vai fazer a seguinte coisa para mim. Entra num site de venda de carros, escolhe um site de venda de carros, entra no site, depois você vai postar para mim quantas foram as marcações que... quantos serviços foram bloqueados de coleta de informações. Serviço de carro. Um site de venda de carro. Escolhe qualquer um ali, entra lá. Edila falou que 5 no de notícias, isso aí, Edila. Joia. Fábio, bloqueou 5. O seu já é o de carro, Fábio? Não. Já foi o de carro esse, o 5 seu? Normalmente de carro vai dar bem mais de compra, de e-commerce. Ou seja, além do serviço ele consumir essas informações, ainda sobrecarrega o seu navegador para processar as informações. Ou seja, agora você imagina a quantidade de pessoas que tem usando a internet agora nesse momento, ou tantas informações que chegaram. Ou seja, o que vai acontecer com essas informações? Tá? Eles vão utilizar essa informação. Normalmente isso, tá joia? Ou seja, você está gerando essa informação, então ele vai poder fazer uma tomada de decisão. Esse mesmo aplicativo, esse mesmo add-on que eu falei para você instalar no Google Chrome, você também tem como ele navegador no celular, então você pode instalar para poder verificar. Então, eu vou deixar duas dicas para vocês. Uma, você vai pegar e sempre vai instalar. Se for pesquisar qualquer uma linha, por exemplo, pesquisar preço, você vai instalar, vai ter o add-on instalado, o Ghoster instalado, e você sempre vai entrar naquele modo, se for usar. Ou caso contrário, você vai entrar no modo anônimo lá, para não ter problema. Tá joia? Beleza, então, gente. Show de bola. Quais são os pacotes que nós vamos estudar? Eu vou mostrar para vocês. Em especial, eu vou mostrar três pacotes. O pacote TM, o String R e o Quanteda. Tá? Esses três, mais alguns outros que a gente vai usar alguns recursos deles. Tá joia? No caso de processamento de linguagem natural, tá? Por exemplo, pegando o R, eu vou abrir aqui agora para vocês, você vai ter uma lista de pacotes que aparece para vocês, ó, simplesmente com essa ideia, né? De fazer esse processamento, tá? Você tem framework, vai trabalhar com a parte de diagramação, tá? De staining lá, semântico, ó. Você tem uma sequência gigante de informações, tá? De pacotes lá que você vai poder usar. São vários, tá joia? Ainda você tem o quê? Algumas referências aqui com relação a materiais lá para estudar, tá? Coletar para poder pegar essas informações. Então, cada um desses pacotes, eles vêm para atender um requisito. O Quantena e o TM, eles vão estar mais ou menos alinhados ali em algumas coisas, tá? Por isso que eu vou acabar mostrando os dois. O TM é esse aqui, é o primeiro que aparece na lista que eu vou mostrar para vocês. Já é, seria Test Mine, tá? Já tem algumas funções dedicadas direto a esse. O ECA, eu não vou falar, mas o ECA lá, ele é a interface gráfica do ECA, é um software também. Ele é bastante interessante para poder pegar e trabalhar, tá? Tide Test, né, que você vai ver o formato Tide Versed agora, que é o novo formato que está tendo a tendência agora, esse formato de programação, tá? O OpenMP, NLP, que essa parte também, só que ele vai usar o Java, né, para poder fazer esse processamento, e todos os outros recursos que eu falo aqui, os pacotes que a gente vai ter para poder pegar e avaliar se você precisar. Tá joia? Então, esses aqui são os pacotes disponíveis que você tem no R. Fora aqueles que não estão aqui, que também nem consulta na internet, você pega e você tem acesso a eles. Tá? Com relação aqui aos pacotes, tá joia? Só depois, deixa eu passar o link aqui, ó. Rapidamente vocês dão uma olhada lá também, deixa eu passar o link aqui pra vocês. Entra lá rapidinho, dá uma só olhadinha, o que que tem lá, o que que tem nessa lista no seu computador aí, tá joia? Corre o olho lá rapidinho, tá bom? Os exemplos que eu vou trabalhar com vocês. Eu vou fazer exemplo utilizando como eu falo, a linguagem tradicional do passo a passo no código do R, tá? Porque fica mais fácil para tentar passar essa informação. Mas é lógico, você tem um formato novo de processamento que vai otimizar, deve seguir ele. Mas o processamento vai ser bem parecido, vai ser até ser igual algumas ideias e informações aí, tá bom?
Então, esses aí, se alguém acessou o site ali dos pacotes, só dá um OK para mim ali. Aí eu sei que deu certinho para abrir aí. Aí eu posso avançar aqui. Então, são vários que a gente vai ter lá para poder pegar e utilizar, né? Na verdade, você vai ter sempre recursos dele lá para poder pegar e usar, tá bom? Joia. Então, eu vou dar uma ênfase maior. Vai ser o TM, tá joia? O pacote TM, tá? Deixa eu ver se aparece para vocês, ó. Hoje eu vou mostrar direto no diretório, fica mais fácil, ó. Dentro das referências aqui que eu passei para vocês, aí você já tem dois artigos do TM ali, ó. Tá? Tá bom? É o mesmo artigo, eu já peguei o artigo, mas é o mais atual. Se você fizer, se você seguir do início ao fim, a primeira dica que eu dou? Depois, quando você tiver um tempo, dá uma lida nele, que é importante você ler. Ele já tem um exemplo com a base de dados dele ali, e você consegue vir, ele vem explicando passo a passo todas as funcionalidades dele. Eu vou explicar algumas para vocês, mas como é devido ao tempo que a gente tem também ser curto, tá? Então você vai explicar cada uma das especificações ali, as ideias que existem, né? Como você pega e trabalha. E esse pacote, ele é a base para você fazer aqueles outros pensamentos. Pelo menos o pacote que eu prefiro para poder trabalhar, tá? Quantenda também consegue fazer isso, tá joia? Mas eu tenho empresa mais familiaridade com o TM. Eu utilizo o Quantenda em algumas outras funções que existem nele, tá? Tudo bem? No caso do Quantenda lá, vai ser aqui é o artigo, ó, tá joia? Do TM. Vou mostrar para vocês lá. A outra biblioteca que eu utilizo muito, pacote que eu utilizo muito, é o StringR, tá? Se eu vou trabalhar com texto, eu vou ter que trabalhar com strings, né? E ele vai ter várias funções relacionadas ao string lá, tá? Ao trabalho com string lá. Então, dentro dele, o que vai acontecer? Eu tenho ali também, naquele meu material, deixa eu mostrar para vocês, que eu passei para vocês, todos livres, tá? Todos de acesso gratuito. Acho que é aqui, ó. Esse aqui venceu o StringR lá. Então, como a gente fala que é um card, né? Normalmente, uma linguagem de programação, a gente fala que tem um reference card lá. O que que acontece? Ele vai te dar exemplos dos pacotes que você tem, né? Você tem que detectar padrões lá, você vai poder extrair pedaços de string, tá? Gerenciar comprimentos, tem um mutate ali que pode pegar e trabalhar, tem um join, split. Então, você tem essas funcionalidades, isso aqui serve bastante para a gente poder pegar e trabalhar na que a gente precisa dentro do R. Então, é legal você ter esse material aqui, que às vezes pode ser, tá bom? Fazer falta em alguma coisa, tá? Algum comando que você não lembra para poder processar, ele vai estar disponível também, tá? Quantenda também vai ser um site direto que você vai aparecer para você poder usar também. O link vai estar ali, depois vocês vão mostrar ele depois com calma para a gente poder pegar e olhar. Igual o Fábio falou assim no comentário, tem bastante pacotes disponíveis, tem bastante pacotes, mas nada impede que a gente possa desenvolver alguma coisa a mais, melhorar algo que já existe, né? E colaborar também com a rede. E é isso que conta também. Bastante com vocês, né? Cada um que convence que é importante dessa área, pode ir ajudando e difundir esse conhecimento lá, tá? Vamos lá, então. O primeiro problema que você vai se deparar com relação, quando a gente fala com a parte de mineração de texto, tá? Preparar a base de dados lá, é a parte de codificação. Então, deixa eu explicar para vocês o que seria essa codificação para a gente poder entender. Primeiro, o computador, ele só trabalha com zeros e uns, tá? O computador, ele vai ser... Eu falo que trabalha com código binário, 0 e 1. O que é 0 e 1 em binário no computador? É quando tem a corrente elétrica, não tem um pulso elétrico, não tem um pulso elétrico. É isso que é feito lá. Então, quando você aperta a letra A no seu teclado, o que acontece? Você dispara um pulso elétrico ali, esse pulso, tá bom? Ele vai ter um formato, ele é medido lá pelo computador, que vai sair a letra A lá. Mas é o pulso que faz a letra A? Não. Então, o que acontece? Eu vou pegar, por exemplo, esse aqui, no caso, que a gente chama de tabela ASCII, que foi uma das primeiras codificações desses caracteres com relação à palavra Wikipedia. Tanto é que eu peguei deles lá. Se você observar aqui, ó, você não tem nada aqui na primeira coluna, aí você tem pontinhos na segunda, tem lugar que tem ponto, tem lugar que não tem ponto. Aonde eu tenho um ponto é o número 1. Onde eu não tenho nada é zero. Então, se você for olhar a letra W, tá joia? Letra W. Ela vai ter essa codificação aqui, ó. Eu nem coloquei antes, mas deveria ter colocado nessa posição aqui o zero. Porque, ó, é 0, 1, 0, 1, 0. Aí vem 1, 1 e 1. É o formato que a máquina lê. Mas você vai falar isso para mim. Mas, Christian, tá, mas como que eu pego e sei que isso aí vai ser o W? Como que vai ter essa relação, ó? Deixa eu colocar para vocês aqui a calculadora.
Se eu pegar a calculadora e entrar e digitar o valor 87 nela, vou entrar no modo que a gente chama numérico, tá? Os calculadores normalmente têm isso. Se você entrar aqui na parte de configurações, modo sistema numérico, no meu caso aqui, eu vou e peço para transformar, mudar isso para binário, que já aparece aqui embaixo, mas para a gente poder ver o formato que fica. Ou seja, quando antigamente o pessoal ia trabalhar e fazer as primeiras programações, que era um cartão que era impresso, quando você enfiava na máquina, ela detectava nas 8 posições que era esse valor, o valor que ela convertia isso para decimal era o valor 87. Então, esse 87, ele está relacionado a uma posição numa tabela. Tá? E a mesma coisa acontece com todas as outras letras. Você faz a continha, pode fazer depois com o tempo, você vai ver, ó, o padrão do I, olha o padrão do I aqui, é o mesmo do I aqui embaixo, ó, tá vendo? É a mesma codificação. Então, tudo que você tem ali dentro de um arquivo, você pega e processa, vai estar tudo em byte. Mas só que normalmente vai trabalhar com, você vai visualizando o texto, tem essa codificação que você passa da máquina, da linguagem de máquina para a linguagem humana, para você poder entender. Então, tem esse meio termo ali que é feito. Então, essa referência ali, ela vem dessa tabela aqui, ó. Isso aqui é a tabela ASCII, é a mais simples dela, né? Pelo menos é a base dela. Olha para você ver o que está na posição 87 dela. Verifica o que está aí na posição 87, escreve aí no chat para mim. Localizar ali 87. O que, que eu tenho na posição 87? Olha lá. Tá vendo a sequência aqui, ó. Tá? Você vai chegar, vai ser o quê? O W. Maiúsculo. Se você usar o minúsculo, vai ser o 119. Então, o que, que acontece? Existe essa codificação. Quem aqui que está assistindo o curso agora já recebeu uma mensagem de uma outra pessoa que recebeu um arquivo do Word, por exemplo, de textos lá, ou uma mensagem que você foi abrir o arquivo, só que na hora que você abre o arquivo, ou até mesmo você recebeu por e-mail, e aparecer normalmente os caracteres que você não conseguia identificar. Já aconteceu com vocês? Sim ou não? No chat rápido aí para mim, por favor. Sim ou não? Normalmente você abre o arquivo, né? Você não consegue entender nada dele, né? Vem faltando acentuação. Normalmente é acentuação que dá problema, né? Então, essa parte de acentuação, o que que acontece, tá? O computador da pessoa, que a pessoa está usando lá, ela tinha um padrão de codificação. Por exemplo, o TF8, que a gente usa em Linux, Mac tem, Linux tem. Quando eu vou trabalhar com Windows, eu já tenho um outro padrão lá. Eu vou falar já a codificação que a gente vai usar direto dentro do R, para não ter erro. No Windows, lá no R, vai ser o latim 1, que é ISO alguma coisa, 88, acho que 59, vários formatos. Tá? O que que vai acontecer? Quando eu tenho diferentes padrões ali, eu tenho que pegar e fazer esses padrões comunicarem. Agora, não adianta perguntar para mim porque tem vários ali, não fizeram um só, tá? Só que o que acontece? Então, a tabela, essa codificação é diferente nesse sistema. Então, o que a pessoa, quando ela vai enviar uma mensagem para uma outra pessoa que tem uma codificação diferente, é necessário pegar e fazer o quê? Converter para aquela codificação. Só que, normalmente, isso não vai acontecer. Então, você não vai estar preocupado se você está fazendo, por exemplo, você fez um TCU no Word ou no LibreOffice, né? Dependendo da codificação, foi salvo o arquivo, e você pega e envia para outra pessoa para poder ver. Então, esse é um problema que a gente tem. Então, quando a gente for salvar, for trabalhar com textos, por exemplo, você vai minerar, você vai entrar no site lá que tem artigos, e você vai pegar e vai ficar fazendo extrações de artigos desse site, tá? Do site. Todos os artigos que vêm, eu tenho que garantir, se eu for colocar na mesma base, que estão com a mesma codificação. Então, tem um caso interessante que uma vez eu fui dar um mini curso, então eu solicitei ao pessoal, falou assim, a gente tinha que solicitar um site para poder fazer uma raspagem, né? Fazer um crawler, né? Tirar as informações do site e fazer o download. Então, na sala até estava o editor da revista. Então, a gente fez isso, porque o pessoal montando script para coletar os textos, para poder processar. E eu achei engraçado, assim, que dependendo de alguns textos, eles não seguiam. Você tinha um padrão de codificação, só que chegava em determinados arquivos, dentro do arquivo tinha uma codificação e depois de fora era outra. Então, uma mistura muito grande. Então, tinha que resolver aquilo. Eu falei, mas é engraçado como que acontece isso, né? Pessoal, parece que a pessoa usa os dois, editou nos dois sistemas, não. Aí o editor que estava na presente falou, não, é porque o meu sistema é Mac, eu trabalho assim, eu faço as edições, ou seja, do texto lá, e aconteceu essa incompatibilidade. Você consegue visualizar o seu arquivo, você vai conseguir abrir o PDF lá e ler o artigo, daí não tem problema nenhum. Só que na hora que você vai extrair, vai processar o que está ali dentro, a codificação ali dentro, que a gente tem um problema, que a gente não enxerga, entendeu? Então, por isso que eu falo que é bastante relevante quando você copia alguma coisa da internet e cola, por exemplo, dentro do editor de texto, tipo Word, LibreOffice, Writer lá. O que é interessante? É você copiar o texto,
colar num bloco de notas, você cola um bloco de notas, e do bloco de notas você cola depois dentro do texto. Você vai estar limpando um pouco de uma codificação, sem contar a parte de código HTML que vem junto. Tá? Você vai tentar melhorar um pouco isso ali. Pergunta, ficou bem claro então o problema, o que é esse problema de encoding ali? Esse vocês vão ter a vida inteira, a gente vai ter isso direto e reto, a gente vai ter esse problema lá. Então essa codificação pesa bastante, é necessário ter um pouquinho de paciência e calma na hora de processar, isso vai levar um certo tempo. Então a gente tem que saber qual é a codificação do arquivo, para poder trabalhar, ainda se for texto puro é melhor de trabalhar, tá? Então é sete parâmetros, ah, meu arquivo ele vem no formato PDF, tem como visualizar, extrair o texto lá de dentro. Então, se você verificar que está acontecendo isso, esses padrões, com o tempo você acaba começando a entender como esse formato, quais são essa padronização. Aí você tem que converter, fazer essas conversões. Tá joia? Então, essas conversões que acabam sendo um pouco mais chatas lá. Deixa eu pegar esse exemplo aqui. Tá? Esse exemplo aqui, eu acho que ele é o script 1. Deixa eu só achar ele aqui. Ó. Acho que eu não coloquei em de vocês. Se vocês forem no material que eu separei, ó, eu vou ter scripts aqui. Eu tenho 6 pastinhas de scripts, tá? Deixa eu só verificar aqui na... Não, ele não vai estar lá, tá, Johnny? É um outro script que está rodando, então esse aqui não está lá. Esse vocês podem fazer aí, você pode abrir o seu RStudio e a gente faz junto aqui para a gente poder entender. Deixa eu explicar aqui um exemplo dele como que funciona, tá? Olha o que, que vai acontecer, tá? Aqui eu tenho, ó, texto. A minha variável texto, eu falo assim, ó, Bahia é linda, tá bom? Então, na hora que eu mandar ele imprimir, criei dentro do R essa variável, eu rodei esse código, ele vai imprimir para mim assim, ó, a Bahia é linda. Como eu estou usando o RStudio, tá? O R ali, e o meu caso, meu computador, que eu uso o sistema operacional Linux, o padrão do RStudio vai ser o TF8, que o R vai utilizar. Esse é o padrão dele. Tanto é lá que ele vai pegar, e na hora que eu pergunto qual a função chama encoding, essa função é importante, eu pergunto qual que é a codificação desse texto que eu acabei de escrever, porque saiu com acento na hora que eu digitei, certo? Ele vai falar assim, ó, o TF8. Joia. TF8, beleza. Só que eu vou fazer o seguinte agora, eu vou mudar a codificação, eu vou falar que a codificação da mensagem que eu falei é uma codificação errada, eu não converti. Eu estou falando que para ele ler numa outra codificação. Então, na hora que eu pego ali encoding texto e falo assim, ó, ele é igual Latin 1 lá, Latin 1, na hora que eu falo isso aqui, tá? Na hora que eu peço para ele imprimir o texto, olha o que, que acontece. É o que aparece normalmente em algumas mensagens. Ó. Aquela letra que é acentuado, é, ele vai perder essa referência. Por quê? O código reservado para a letra E na codificação TF8, na hora que eu passo ele para a codificação, tá? Para a codificação do Latin 1, que seria do ISO lá, do Windows, o que, que vai acontecer? As letras não estão na mesma tabela, não estão posicionadas na mesma tabela. As letras não correspondem de forma igual. Então, o valor que é o E na tabela do TF8, na outra tabela, ele vai ser esse caractere aqui, ó, que aparece. Tudo bem? Tenta fazer lá, tenta fazer rapidinho aí. Pega uma acentuação, joga um encode para o CD, que vai aparecer o TF8 no seu computador. Tá joia? Corre lá. Conseguiu fazer? Reproduzir parecido com o meu? Dá um ok aqui no chat. Eu vou dar tudo. A gente vai ter tempo para poder fazer. É interessante fazer isso aqui com tempo, com calma. Tem todo o tempo para a gente poder fazer. Tanto que é um mini curso, né? Para a gente poder pegar e aprender mesmo. Para poder usar. Isso aqui, às vezes, vocês vão ver, salva muito. Quando vocês vão fazendo aí, eu vou falando aqui, tá? O que, que vai acontecer? Muitas vezes você pode receber um texto e ele está no formato do último ali, para aquele problema de codificação. E basta você usar o encoding para você mudar a codificação do texto. Depois você pode pegar, ver. Aí você vai falar assim, Christian, mas qual que... Aí eu falo assim, tem algumas dicas de como a gente descobre. Se não for usando essa função encoding que está aqui, o que, que você pode fazer quando você está desconfiado de qual que é a codificação do texto? O R mesmo, o RStudio, quando você vai salvar, acontece no final, quando você vai salvar o script, eu acho que a primeira vez, quando você instala, ele vai instalar a primeira vez, acontece de você aparecer a codificação para você escolher. Normalmente, a primeira, o TF8, você só escolhe OK. Mas tem isso, tem tudo aquilo na lista. Ou seja, é a codificação como você vai salvar o arquivo. Esses scripts que eu te enviei, com certeza vai ter, eu acho que tem uma parte que eu não comentei, que falta comentar, passar para traduzir para inglês, depois que eu fui ver em cima aqui, que eu fui notar. Se tiver alguma situação, vocês não vão conseguir ler direito, se abrir no Windows. Por causa da forma como tá lendo essa codificação. Então, tem que, normalmente eu falo, é para as pessoas utilizarem, tá? Para o pessoal utilizar, o editor de texto mais simples que você tem no seu computador. Por exemplo, no seu, quem usa Windows, você vai ter, por exemplo, o bloco de notas. É só você abrir o bloco de notas aí, como exemplo, depois,
E na hora que o bloco de notas está aberto, você pede lá, arquivo salvar como. Quando você pede arquivo salvar como, aparece a codificação ali embaixo nele. Você vai conseguir ver a codificação. No meu caso aqui, que é o Kate, deixa eu mostrar para vocês, eu quero o link que eu passei. Ó. O Kate, se você for ver, ó, olha aqui embaixo, ele tem aqui, ó. Deixa só. Está com o seu texto anormal, ele tem aqui embaixo, ó. Se eu for ver aqui na minha tela, eu tenho aqui, ó, os diferentes formatos que eu vou poder trabalhar. Então, no caso do Unicode lá, o TF8, tem o TF16, ó. Para cada um desses sistemas aqui, ó, você tem as codificações que tem que trabalhar. Ou seja, dependendo do idioma que você for trabalhar, você vai poder ter bastante coisa para poder se adaptar. Mas, normalmente, a média normalmente dos textos, ela vem, tá? em média, espera-se que ela venha certinha lá. Conseguiram fazer o exemplo aí? O encode ali? Deixa eu só ver, mudar aqui. Vamos mudar. Aí se eu mudo a codificação aqui e peço para salvar, ele vai salvar esse formato nessa nova codificação. Então também é muito comum você estar com o texto aqui, está tudo funcionando, você salvando com a codificação também perder. Então o que acontece é que a pessoa vai e abre o seu arquivo, tá? Ela abre o seu arquivo. Só vai e abre o seu arquivo. Ela abriu o seu arquivo no formato, abre o seu, aí aproveita uma parte do código, vem, você copiou alguma coisa, você vai e salva codificação em cima de codificação. E aí que está o problema. Para depois você restaurar isso, fica muito difícil, tá? Então é esse que é um pouquinho, vai ser um pouco mais trabalhoso. Então por isso que às vezes a gente vai trabalhar com texto. Normalmente eu recomendo o pessoal trabalhar sempre com o formato de TXT, né, o texto puro lá, tá? Que você elimina muitas coisas ali. Por exemplo, qualquer editor de texto, como Write, Word, eles vão ter um código escondido ali atrás, que eles pegam e fazem normalmente para você aparecer o texto, por exemplo, em negrito. Você tem um código ali escondido que você não vê, você vê o negrito, né? Que software normalmente ele tem uma codificação, agora esqueci as letras que aparecem, ele é a tradução é o que você vê, é o que você faz, é o que você vê. Tá? O que isso quer dizer? É o seguinte, já que você pede para colocar o negrito, você vê aquilo. Por exemplo, com certeza alguém aqui conhece LaTeX, trabalha com LaTeX. No LaTeX, quando a gente vai digitar, ou a própria codificação que eu fiz isso aqui foi no R Markdown, eu tive que fazer, você tem que ir lá e dar um comando para deixar em negrito, por exemplo, tá? Esse comando em negrito, eu estou dando esse comando. Esses editores de texto, eles escondem ali. Então, por isso que eu falo. E a mesma coisa acontece na página da internet. Você tem um código ali para poder pegar e processar isso. Então, normalmente faz o quê? Copia ele e cola no bloco de texto. O que a gente faz, então, com o robô? Eu vou fazer um crawler do site, do arquivo que eu quero, e na hora eu limpo o código que eu não quero, e armazeno, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco também como a gente faz essa limpeza ali, tá bom? Então, codificação é uma coisa que sempre vai aparecer, vai ter que ter paciência com relação a isso, tá? Vamos lá, agora sim. Agora vocês vão fazer para mim o seguinte, ó. Ah, tá, o Michel mandou isso aí. What you see is what you get. Isso aí, Michel, valeu. É isso aí mesmo. É WYSIWYG. É o que você vê, é o que você tem ali, né? No formato lá. Faz um favor para mim. Vai lá então naquela pastinha de scripts lá. Aí é legal da gente fazer esse exemplo aqui, ó. Você vai abrir para mim então na pastinha dos scripts, a pastinha script 1. Você vai dar dois cliques nela e vai abrir para mim. Aí na hora que você der dois cliques, vai abrir seu RStudio, tá? Eu tentei usar o mínimo de recursos possível para não ter problema, tá? Então aqui no meu vai aparecer o RStudio. Tá tudo comentado ali, tá bom? Só explicar o que é a intenção que a gente vai, que eu vou trabalhar com vocês, ó. Eu tenho um arquivo chamado Stop Words, tá bom? De palavras em português. Daqui a pouco eu falo o que é Stop Words. O arquivo de palavras, ó. Esse arquivo de palavras, eu abri no Kate, ó. Você vai ver que eu tenho algumas palavras de sequência aqui, tá? Eu quero que observe aqui embaixo no meu navegador, no caso do meu editor, no meu bloco lá, no meu editor de texto, tá bom? Que no seu bloco de notas vai aparecer, se você abrir esse arquivo no bloco de notas, ele está na codificação ISO 885915, ó. Essa é a codificação que ele aparece, tá bom? Que vai aparecer para você. É essa codificação que ele veio de lá. Então, se o seu aplicativo ele consegue identificar essa codificação, ele vai te exibir corretamente, ele consegue fazer essa tradução lá para poder exibir para você. Então, voltando ali na apresentação. O que vai acontecer, então? Eu vou pegar e vou mandar ele abrir o arquivo para mim usando o default, tá? O código default. O que eu vou fazer? Primeiro eu explico aqui para vocês, depois vocês vão executar lá para poder ver, tá?
Eu criei lá, chamei uma variável chamada stop words, vou usar o comando readlines. No readlines, eu estou passando o nome do arquivo. Ele simplesmente vai ler para mim. Vou pegar, vou ler o arquivo. Então, ele vai ler aquelas palavras. Na hora que eu fizer a leitura dessas palavras, eu estou mandando só ele exibir daquele vetor que eu tenho, só da posição 2 e 5. Por quê? Da posição 2 e 5. Que na posição 2 eu teria que ter isso, e eu tenho isso aqui para mim, que está aparecendo para mim. E na posição 5 está aparecendo isso aqui, ó. É codificação. Roda só esse trechinho lá no script lá. Conseguiu rodar? Dá um ok para mim, por favor. No chat. Eu estou mostrando algumas palavras. Você imagina um volume de textos grande, né? Como aconteceria? Você pode me perguntar, Cristian, tá? Mas por que que eu tenho, quando vocês estão fazendo, por que que eu tenho que me preocupar em arrumar a codificação do arquivo? Porque no final das contas, em estatística, a gente sabe muito bem que você vai fazer a forma mais simples de você fazer estatística é contar. Você tem que contar. Se você vai contar palavras, então as palavras têm que estar padronizadas para poder contar. Então, muitas vezes, vocês vão ver que no processamento, às vezes, a gente tem que pegar e fazer essas palavras ficar numa base comum. E a acentuação delas é importante. Então, por exemplo, essa última palavra que aparece ali, que está aparecendo nesse formato ali, sem acentuação, é alguém. Tá? Olha como que ela aparece. Ainda eu tenho um problema ainda, que quando você tem um texto, que se a palavra aparece com acento, e a mesma palavra aparece sem acento no mesmo texto, no mesmo corpus. Eu tenho que padronizar tudo aquilo. A diferença, o que, que vai acontecer? A diferença dessa contagem, às vezes, pode ser significativa. Dependendo, por exemplo, da quantidade de palavras que você vai analisar. Por exemplo, você está estudando uma rede social, vamos supor que a gente vai fazer daqui a pouco, coletar dados, vai chamar COVID, tá bom? Dependendo do que vier associado à palavra COVID, pode falar uma palavra importante ou não. Por exemplo, gravidade, controle. Uma palavra associada à palavra COVID, na hora que eu fizer no Twitter lá. Então, gravidade... Tá muito, a quantidade da palavra gravidade que aparece junto de COVID é muito maior do que a palavra controle, ou seja, está tendo algum problema, entendeu? Então, é por isso que a gente tem que colocar essa base comum para a gente poder pegar e minerar para fazer essa contagem lá. Tá joia? Isso aí, João. É o A, né? O primeiro é o A lá com acento. Tudo bem? Mas aí você vai falar assim para mim, pá, mas como que eu vou, então, corrigir isso? Tá? O R, ele vai permitir a gente fazer isso. E aí que é o interessante dele. Readlines, a função readlines, deixa eu abrir novamente o RStudio aqui, mostrar para vocês a função readlines. Na hora que eu aperto o F1, eu clico sobre a função readlines, e vou apertar a tecla F1, deixa eu só aumentar a minha tela aqui, que eu já sei que a gente vai ter, daqui a pouco a gente vai ter esse problema lá, só para botar as letras um pouquinho maior ali, para vocês poderem estar enxergando. Depois vocês dão um OK para mim, assim, a tela tá OK, consigo enxergar, tá? Quando é que a gente for fazer lá? Tudo bem? Deixa eu voltar aqui, a tela lá. O que vai acontecer? Ó, no readlines, tá, ele vai ter aqui dentro, ó, ele, por padrão, ele fala assim, ó, que a codificação, aparece aqui do lado, ela é desconhecida. Tá? Ele vai ler, vai pegar ler o texto, o que está vindo lá, e vai tentar te exibir, vai tentar fazer isso. Tá? Então, aqui embaixo, você ainda pode fazer. Então, eu tenho aqui, ó, no encode, aqui na opção da função que abre, eu tenho lá, a codificação pode ser assumida na entrada das strings lá, né? Então, você tem você vai ter a opção lá, LatinOne ou TF8, tá? Pode ser utilizado lá. Você ainda tem a opção de encode, lá tem vários outros, tá, João? Que vai aparecer lá. Então, aqui, depois que você for ver lá, ó, ele vai falar aqui, ó, o valor, né, que vai aparecer lá, ó, os elementos resultam de declarar a codificação, se é de codificação é LatinOne lá ou TF8, que vai aparecer, tudo bem? Então, na hora que eu vou ler o arquivo, o que eu faço, então? Para poder minimizar isso, eu vou na apresentação que é melhor para mim. Eu vou falar que eu faço a leitura da palavra na função readlines, que eu estou lendo um arquivo de texto, eu tenho que falar que a codificação é LatinOne. Ele pega e já volta para mim, então, com o formato correto. Então, já padronizei. Ou seja, então, eu tenho que pensar numa estratégia, se a minha base de dados eu detectei que, por exemplo, ela tem codificação TF8 e LatinOne, eu tenho que saber a codificação desse arquivo antes, que na hora que eu importar ele, eu já pego e faço o quê? Já importo com a codificação correta, para ele ler corretamente. Tudo bem? Tudo jóia, hein? Deu certinho, entenderam? O formato desse aí. Então, na hora que eu fiz aqui, a leitura ficou perfeita, olha aí. Roda aí e vê se sai direitinho no script aí. Se entendeu o formato que eu tô falando certinho lá.
Só um sim para mim ali no chat aí. Joia. Eu acho que tem um delay, né, entre vocês digitarem para mim chegar aqui no aplicativo. Tem um delay. Eu preciso ver só um sim ali que eu sei que tá dando para acompanhar. Isso só com palavras, você imagina que não vem texto dentro de mensagens também. Eu estou falando codificação, mas depois a gente vai ver também que a gente tem problema de acentuação, né? As pessoas usam acento, não usam acento. Aí eu tenho que desenvolver rotinas para poder pegar e trabalhar com essa parte de acentuação. Ah, vou tirar os acentos, eu vou deixar com acento, tá? Tudo bem? Avançando aqui, ó. O João já me deu ok ali. Então, vencida a codificação. Então, codificação já tem uma noção de como que funciona, já sei como que eu vou ter que procurar soluções lá. Caminhos que eu possa procurar. Existem outros vários. Existem rotinas prontas no sistema operacional para poder ajudar a detectar tudo isso, tá bom? Dentro, quem vai trabalhar com que eu falo, que vai trabalhar normalmente com essa parte de processamento de texto, é necessário a gente ter um conhecimento básico sobre expressões regulares. Expressão regular é o seguinte, mais hora ou menos hora você vai precisar. Normalmente são nos momentos críticos que você precisa. Vocês utilizam a expressão regular, tá? Direto, tá? Vocês agem também por expressão regular, só que não sabe. Vou dar um exemplo para vocês, tá? Quem aqui já fez uma busca de um arquivo lá, você fala assim, eu quero um arquivo do Word no meu computador. Tem gente que vai lá, digita lá, asterisco.docx, .doc.docx, não é isso que vocês fazem para procurar? Do Excel, .xls, .xlsx. Vocês fazem, normalmente você escreve isso para poder pegar e procurar. Quando você faz essa generalização e você passa para o computador, para o sistema operacional que você quer procurar aquilo, na verdade você está usando uma expressão regular. Então esse livro aí, que é, normalmente eu falo Piazinho, do Aurélio Marino de Jargas, se você entrar naquele site lá em cima, piazinho.com.br, você vai ter quase que o livro disponível aí. Eu falo assim, o Aurélio bem que podia mandar para mim a última versão autografada, de tanto que eu dou curso, todo curso sempre cito o livro dele, foi onde eu aprendi. O livro dele tem, acho que essa é a última edição, tem as edições anteriores, eu tive a edição com a capa amarela, na hora que você entrar no site piazinho.com.br, vai estar lá. Eu tinha a edição com a capa amarela, eu tenho hoje a edição com a capa azul, só que eu não achei ele aqui. Meus livros estão organizando na biblioteca, eu não achei ele. Então, eu peguei a última versão. Então, esse é um livro que normalmente é assim, ele vai ensinar você em várias linguagens lá, como você utiliza a expressão regular. Você tem muito material na internet também, mas é bom ter esse livro, porque assim, ele vai ensinando um passo a passo de como que funciona essa parte de expressão regular. E é isso que eu vou passar para vocês. A gente vai fazer tipo um mini curso dentro desse curso relacionado a expressões regulares. Porque mais hora ou menos hora vai cair, vai chegar esse problema para você. E ela vai ajudar demais a gente a pegar e processar. Dentro ainda, aproveitando isso, eu tenho esse último link aqui, depois vocês vão entrar lá. É uma página no Wikibooks que fala só a parte de processamento de texto pelo R. Então tem todos os códigos do R lá. Tem no Python também, se a gente já está procurando, tem o Python. Tem uma ferramenta no Python interessante que chama Orange. Tá? Orange, se escrever depois na internet, Orange Datamine. Você vai ter interface gráfica para fazer análise de texto e outras análises estatísticas lá, tá? Principalmente a parte de Machine Learning, que eu utilizo muito ele, tá bom? Então tem uma série de ferramentas lá que vão estar disponíveis lá para poder usar. Ok com o site do Piazinho? Conseguiram entrar, acessar lá? Dá uma olhadinha rapidinho no site. Então tem muita coisa do material do livro dele, está disponível de graça, de forma gratuita lá. Ele não vai ter explicitamente para a linguagem R, tá? Mas só se você, é só você depois aprender o que é a expressão regular, e depois buscar esse link que eu coloquei abaixo aqui, na tela, você vai conseguir adotar a expressão regular no R. É o que eu vou mostrar para vocês agora, que a gente pega e faz aos pouquinhos lá, tá bom? Então, dentro do Piazinho, vocês já vão chegar. Ah, que eu consigo abrir rapidamente aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Eu achei que eu não tinha colocado o link lá. Que não aparece para mim, pera aí. Só um segundo. Aparece aqui o site dele, você vai ter a opção que ele tem as edições que eu falei para vocês. Você tem os capítulos, ó. Tá joia? Ele tem as edições. Eu aprendi nessa edição, depois eu comprei essa aqui, ó. Eu tinha essa edição, eu doei para um grupo de pesquisa para eu fazer a parte na UFMG. Eu doei para o grupo lá para eles terem isso como referência. E eu tenho essa edição aqui, ó. Tá bom? Então aqui tem as linguagens que ele faz, os aplicativos que ele utiliza lá. Tá joia? Em todos lá. Então vale a pena depois pegar, dar uma olhadinha nesse material que tem, tá joia? Deixa eu ver, o Michel falou o seguinte aqui para mim, ó.
Conseguimos fazer um pré-processamento com alguma biblioteca sinal na NTK? Sim, tem. Tem como a gente fazer. Tá joia? Tem até, o Michel, tem até um pacote OpenNLP que vai ter lá. Que a gente vai conseguir fazer. Tá bom? Isso, em Code, sim, você consegue fazer tudo isso aí. Tudo. Vocês vão, eu acho que não é que eu mostrar aqui um pouquinho, avançar um pouquinho aqui só, Michel, você já vai ver que vai aparecer lá. Tá? Uma boa parte da sua resposta para sua pergunta aí. Tá? Então, da onde que sai a ideia, então, para essa base de introdução sobre expressões regulares? A expressão regular, na verdade, é um método formal de você especificar um padrão. Tá? Quando a gente chega a trabalhar com expressões regulares, é que você está buscando um padrão. Então, o que, que eu tenho? Eu tenho uma expressão e essa expressão vai ser uma regra. Então, quando você tinha expressão, você colocou lá asterisco ponto doc e mandou procurar, era uma regra. Qual que era a regra? Procurar os arquivos que são do formato Word, para poder pegar e fazer essa extração. Então, em 1968, quando surgiu um editor, esse computador inicialmente não tinha mouse, não tinha essa interface gráfica, tudo na linha de comando. Esse Edge era um editor e nele tinha as expressões regulares estavam implementadas nele para fazer busca textual lá dentro, entendeu? Para poder facilitar essa busca. É lógico, o que a gente está fazendo com expressão regular, na verdade, você está ensinando o computador como que ele faz para poder pegar e fazer como que ele vai ler os caracteres. Não é que ele vai ler um texto, como que ele vai interpretar esse padrão que está procurando. Então, na verdade, como que ele roubou que vai na internet e sai procurando tudo. Então, a ideia que vocês têm que ter na cabeça é, na hora que a gente fizer uma expressão regular, na verdade, eu vou jogar isso para o robô, que é uma função, na verdade, fazer o papel do robô e vai lá buscar. O robô nada mais é que uma função. Ele vai lá, vai buscar aquele padrão e vai retornar para mim. Então, aqueles robôs que vão, por exemplo, tem um robô que entra no site e fica pegando e-mail das pessoas que estão cadastradas no site. Por isso que você recebe tanto spam. Aonde seu site, normalmente fala assim, tem uma dica que o pessoal fala que é interessante, é você criar um e-mail, quando você for fazer compras numa loja, né, você cria um e-mail e você coloca o seu início de e-mail, underline, o e-mail para aquela loja. Na hora que você começar a receber spam, você consegue identificar de onde saiu o seu e-mail, onde foi compartilhada a informação, onde foi minerado os seus dados. Então, o que o robô vai? Se eu perguntar para vocês, tá, como que vocês sabem para mim, se eu falar para vocês, se eu mostrar uma coisa, como você sabe que aquilo é um e-mail? Por exemplo, alguém sugere aí, como que eu sei, olhando um texto, que ali tem um e-mail? Responde para mim no chat, rapidinho, para mim, por favor. Eu coloco um texto aqui, se eu falo assim, pô, isso aqui é uma lista de e-mail. Não, ó, isso aqui é um e-mail, tá, dentro daquele texto. O que que você localiza ali para poder saber que é um e-mail? O que é o padrão que você tem normalmente no e-mail? Perfeito, João. O arroba. Mas eu falo para você, se o arroba só vier no início, pode ser um usuário do Twitter. Então esse arroba vai ter que vir no meio e tem, depois você vai ter o domínio depois, tem os nomes antes, né? Tem um formato ali, um padrão ali, para a gente poder pegar e trabalhar. Então se esse arroba, por exemplo, for arroba o seu nome, pode ser o usuário lá de rede social. Então, basicamente, o que vai ser uma regra? Uma regra pode ser uma palavra, pode ser um conjunto de palavras lá, configuração de palavras, pode ser número, pode ser uma formalização, você pode formalizar esse padrão, tipo e-mail, eu estou falando, né? Para fazer essa formalização dele. E eu tenho depois o padrão. Então, para cada item desse da regra, eu vou ter um padrão. Ah, então tem um padrão de data, tá? Eu vou ter um padrão de texto, padrão de telefone, padrão de e-mail, padrão de internet, endereço de internet. Você vai ter uma série de padrões, principalmente em linguagem de programação. Você tem muitos padrões, principalmente essa parte que envolve linguagens direcionadas à internet. Tá? Se eu for pegar PHP, se eu for pegar HTML, JavaScript, tudo aquilo tem um padrão. Então, existe um padrão. Se tem um padrão, você consegue checar esse padrão. Por isso que você vai ter os compiladores da linguagem. Então, dentro da linguagem, você vai ter o formato para poder checar e ver o que a gente fala, o parser lá, que passa verificando isso, né? Verificando essa padronização. Então, a gente vai aprender a estabelecer algum desses padrões. Por que disso? Pode ser que muitas vezes, dentro do texto que você está minerando, você quer extrair uma informação específica lá dentro. E você não tem como verificar milhares de linhas de texto. O que a gente vai fazer é, eu especifico um padrão e mando o robozinho ir buscar para mim. Ele vai, pega para mim e retorna. A função vai retornar para mim. E é isso que a gente vai ver aqui agora. Então, se você for pensar, qualquer um desses que eu coloquei aqui, ó, se for data, se for texto, se for um telefone, se for um e-mail, se for um CEP, só de você olhar, você já sabe que tipo de informações que é aquela, se tiver previamente lá. E você consegue identificar, tá? Como que eles fazem isso? Porque a gente vai trabalhar, as expressões regulares, vai trabalhar com quem? Com a tabela ASCII lá para poder trabalhar. Por isso que vai ser tão importante a gente padronizar o nosso texto. Tá? Ele vai usar essa tabela aqui, já vai voltar algumas vezes aqui para a gente ainda. Tá? Isso mesmo, o Michel escreveu que existe uma RFC como formato de expressão que define o padrão de composição de e-mail. Isso aí. Tem aquele formato, tem que entender o formato lá.
Metacaracteres. Esses metacaracteres que vão definir a nossa expressão regular. Esses que vão ser o alicerce da nossa expressão regular. Então, eu tenho, ó, vão ter diferentes tipos de metacaracteres, tá? Que a gente vai ver passo a passo cada um deles. Os principais, pelo menos, tá? Eu vou ter uma interrogação, você vai ter o asterisco lá, o mais, o circunflexo, o cifrão, alguns chamam de pipe, ou barra a vertical, ela fica perto do Z ali no seu teclado, tá? O ponto, colchete, chave, parênteses e a barra invertida. Tudo bem? Então, esses aqui são os metacaracteres. A gente vai ver a função de cada um deles, como que eu vou compor a minha expressão regular lá. Vamos lá. Metacaractere representativo. Tá joia? Representativo. Agora eu acho que a gente já está no script 2, tá? Se você quiser abrir lá, novamente, você volta aqui, ó. Você volta uma pastinha ali. O script 2. Já vai ser isso que eu vou começar a mostrar para vocês aqui. Tá joia? Se você quiser rodar junto comigo aí, para poder visualizar as saídas lá. Então, vamos entender o que significa o ponto. Então, se o metacaractere é representativo, ele vai representar alguma coisa. Então, na minha expressão regular, quando eu tiver um ponto, o ponto, ele significa qualquer coisa. Ele casa com qualquer coisa que a gente fala, da match. Ele casa com qualquer coisa, tá? Então, ponto, tem um ponto e qualquer coisa pode ir ali. Qualquer coisa da onde? Da codificação que eu uso. Por exemplo, tabela ASCII. Então, qualquer caractere que tiver lá, tem ali, identificou? Tá valendo. Ele casou com ponto. Então, vamos ver, vou pegar esse exemplo muito simples ali, ó. AB house 035, são esse texto. Então, eu criei minha variável, sample lá, sample, ele aparece o valor, e vou usar o comando grep, tá? O comando grep é um comando que já é padrão do R, já está dentro do R, você pode usar ele já para começar a fazer, utilizar essa expressão regular para procurar algumas coisas. O que, que eu faço, então? Ó? Eu faço lá o grep, eu coloco assim, ó, pattern, o padrão, tá? Entre aspas duplas, eu vou colocar minha expressão regular, eu coloco um ponto. Sample, o que é o sample? É a minha amostra que eu criei lá em cima, estou criando lá em cima. Value igual a true lá, é porque para você exibir o valor. É verdade, eu quero que você exiba o valor. Na hora que eu rodo, então, o grep dentro desse vetor e peço para ele extrair para mim tudo que tem um padrão que casa com ponto, ele vai retrasendar todo mundo. Que todo mundo casa com ponto. Entendeu? Então, o ponto ali como se fosse um coringa só uma letra. Algum caractere ali que pudesse aparecer. Tá joia? Tudo bem? Só um sim para mim no chat. Ficou claro? Alguma dúvida ali? Então, é isso. Tá bom? Ou seja, o ponto casa com todo mundo. Tá bom? Então, pensa comigo o seguinte, ó. Para ficar mais fácil ainda, você vai pensar que você tem uma folha, tá? Você faz o quê? Você fez um quadrado nessa folha que ele é exatamente do tamanho de um caractere. Então, se você for num texto e colocar essa folha sobre um texto e ficar passando no texto, tudo aquilo que você vê no texto dentro desse espaço vai casar com um ponto ali. É assim que o robôzinho faz. Ele vai no final, ele pega a string, ele vai no final e volta marcando para poder verificar se aquele padrão está atendido lá. Só ir rodando ali, você tem esse padrão que eu deixei para vocês ali, tá? Mas só que para a gente poder fazer isso, é necessário a gente testar, sabe? Eu gostaria de que a gente testasse isso, vocês forem fazendo junto comigo, tá? Porque que acontece? Muitas vezes você não vai poder pegar a sua expressão regular e já jogar direto dentro do grep e mandar funcionar, que ela não vai funcionar. É muito complicado. As expressões regulares, então, a dica que eu deixo é, quando você for trabalhar com expressão regular, você vai começar de expressões regulares, você vai resolver parte do seu problema, para depois você chegar no todo. Então, é muito comum, às vezes, a pessoa tem que resolver um problema grande lá com expressão regular, dá errado. Por quê? Porque ela tem que pegar aquele conjunto complexo, vai dividir em pedaços pequenos e faz uma expressão regular pequena, que vai atendendo cada parte ali, você vai juntando ela depois. O interessante de você ter de você criar nesse sistema que eu estou te falando para vocês, é que aos poucos você vai ter uma expressão regular que ela não vai ser, o que eu digo para vocês, ela não vai ser a ótima. Mas primeiro a gente faz uma expressão regular que funcione, depois eu pego e simplifico e otimizo ela. Então, primeiro eu vou atender meu caso, fazer funcionar. Teste, faço funcionar. Para fazer isso, então, eu vou mostrar para vocês aonde vocês vão rodar isso aqui para a gente poder entender como que funciona. Eu tenho quatro sites ali, eu vou mostrar os quatro para vocês, tá? Então, deixa eu só colocar o link aqui para vocês, desse primeiro aqui. Eu vou compartilhar ali e vocês abrem aí agora. Vou mandar aqui no chat para vocês. Já vão colocar para vocês aí. Você vai entrar na sua máquina ali para mim. E eu vou mostrar para vocês como que ele funciona aqui. Deixa eu jogar a telinha minha para cá. Esse primeiro aí, o R Reject Tester lá, tá joia? Tem o sobre aqui que é o quem fez ele, tá? O Adam lá. Dá os créditos para ele, né? Que desenvolveu essa interface.
Dentro dele, você vai, a gente vai ser possível a gente poder treinar. Eu só vou pedir para você, na hora que você abrir ele na sua máquina, você desmarcar essa primeira opção aqui, porque ele é para ignorar que é sensitivo, que o R faz distinção entre maiúsculo e minúsculo. É legal tirar aquilo ali, você está trabalhando com texto, maiúsculo e minúsculo fazem diferença para a gente. Tá? Tudo bem? Eu vou usar, para poder testar isso, para vocês verem funcionando, eu vou usar esse aqui mesmo. Não vou nem usar, eu poderia até usar o do Greg, vou usar o do Greg. Vamos deixar igual tá lá no padrão. Aí eu falei assim, A, B, eu escrevi house, de house lá, e 0,35. É isso que eu fiz lá. Sabe que eu faço isso aqui, então, dentro do meu, dentro do Shine aqui, para ele poder aplicar, a expressão regular, tá? Então, aqui dentro eu vou fazer o quê? Eu pego, vou lá e coloco um ponto. Quando eu colocar o ponto, é para você ver o que acontece. Ele vai marcar todo mundo. Sem o ponto lá em cima, não marca. Não marcou nada. Está falando que não deu nada. Não match found em test string. Não achou nada para casar lá. Só que na hora que eu coloco o ponto, ele marca todo mundo. E embaixo aqui ele vai trazer para você na tela tudo que ele marcou. Ou seja, um ponto casa com cada uma dos caracteres que estava aparecendo para você. Tá joia? Com cada um lá. Tenta deixar igual aí. Testa aí e manda um sim ali para mim, falando que testou e deu certo. Você já está começando, já tem uma ferramenta para você testar a sua expressão regular, que é interessante. O RStudio, até vou aproveitar o site dele aqui, ele fornece também um card daquilo que eu mostrei para vocês do StringR, ele também vai fornecer um card só dessa parte com a expressões regulares, tá? Só abrir o material nosso rapidinho aqui, só para mostrar para vocês, ó. Se você vier em referência aqui, eu vou estar aqui, ó. É o segundo item da lista. Se você abrir ele, ele é o padrão inteirinho especificando a parte, ó, as funções que você pode usar, tá? Tá joia? E mostra ali. Isso aqui tudo eu vou mostrar para vocês rapidamente. A gente vai ver cada um desses itens aqui, tá? Dá um sim para mim se marcou, se deu match lá, ó, entrada, saída dos resultados, se deu certo, ensina para mim. Aí eu vou fazer o quê? Aí a gente vai pegar, eu volto para a apresentação, vou apresentar na apresentação alguma coisa, você pega e vai testar esse. Então eu vou testar os quatro com vocês, para vocês verem os quatro funcionando, tá? Os quatro caminhos que você tem. Pode ser que cada um se adapte melhor a ele. Então basicamente a gente vai fazer o quê? Testar a nossa expressão regular, tá? Que é o que nos interessa lá, tudo bem? Joia. Valeu, Silvestre. No estudo, deixa eu voltar para a apresentação. Depois eu vou passar o segundo, terceiro e quarto com vocês. Pode ficar tranquilo lá, tá? Então aqui eu já estou rodando. Se você quiser também acompanhar lá dentro, e a gente vai executar também no teste fora. A gente vai precisar o script fora. Então o script 2 que eu falei para vocês é aqui, a partir daqui, tá bom? E vai estar lá dentro. Só que eu coloquei aqui, deveria sair no outro site, né? Então o próximo meta-caractere é o colchete. O colchete, o que ele faz? O colchete, ele vai falar para mim quais são os caracteres que eu posso utilizar, tá? Quais são os caracteres permitidos que eu posso utilizar. Então, eu tenho minha amostra aqui, ó. Minha amostra é 1, 2, 12, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 5. Imprimi ela, fiz exibir na tela. Então, o grep aqui, o que acontece? Na hora que eu vou aplicar ele, o padrão, eu falo se o padrão, na hora que eu falo colchete, o 4 está dentro, o que ele vai fazer para mim o grep? Ele vai detectar um padrão que tem o 4 e vai retornar para mim. Aquela string que tem 4. Tem o 4? Ele pega e retorna para mim. Ele vai retornar isso para mim. Tá joia? Ou seja, mas como que ele faz esse match lá para a gente poder entender, né? Então ele vai pegar e vai voltar aqui, ó. 1, 2, 3, o 4, por causa desse 4 aqui. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Por causa desses itens aqui. Tá? Rapidamente, deixa eu mostrar para vocês ali então o que a gente faz aqui, ó. Aqui estão 1, 2, 3, 4. Depois vocês podem rodar ali. O que eu quero colocar lá no teste, no nosso aplicação Shine lá, para a gente pegar e testar nela. Então, normalmente, você faz o quê? Você copia um texto seu que você quer resolver, o problema que você quer resolver lá. Tá? Para você poder entender como o robô funciona. Então, se eu vier aqui no meu padrão aqui e colocar o 4... Aí você vai notar que ele vai retornar string para mim, tá bom? Aqui embaixo você vai ver, ele retornou 1, 2, 3, todos que tem 4 ele marcou. Aqui eu só estou testando a expressão para ver com que ela casa naquela string, tá? O grep, a funcionalidade do grep é, casou com o padrão, tem aquele padrão, ele retorna tudo para você. Tem funções que teriam que vai ter que ser só o número 4, eu diria especificar só quando aparecer o 4.
sem nada antes, sem nada depois, entendeu? Tem como eu pegar e travar isso, tá? Testa então, roda, tenta, cria lá a, na telinha aqui, abrindo um pouquinho mais a tela, tem 1, 2, 3, 4. E você pode mudar, se eu vier aqui colocar o 4 e outro, eu posso vir colocar quantos caracteres eu quero permitir. Eu faço assim, ó, pode o 2 e o 4. Olha para você ver o que ele vai fazer aqui embaixo, ó. Ele vai marcar o 2 e 4. E embaixo ainda vai mostrando para você onde que deu match. Tudo bem? Então, esse que eu cliquei, ele pegou e rodou, seria o robozinho, né? A ideia do robozinho que foi, executou o software, foi, executou aquele padrão lá. Tá? Então, toda vez mostrando lá, você vem aqui e executa aqui também, para você poder ver. E executa depois no R ali, para você ver a saída que eu estou falando para vocês lá. Tá? Tudo bem aí? Então, a gente já viu, até agora nós já vimos dois formatos. A gente já viu o ponto e viu a chave, certo? O colchete, perdão. Ponto e colchete. No colchete, você vai poder colocar o quê? Quantas informações você quiser ali. Não tem problema nenhum a quantidade lá, tá bom? Esse formato, sem problema nenhum. Dentro do colchete, então, vai o quê? Tudo que é caractere que você quer, você vai permitir que apareça, tá bom? Permitir que apareça no seu texto lá. Eu tenho um segundo lá, que é o quantificador, é o meta-caractere. Depois eu vou voltar à lista lá. Daqui a pouco eu volto na lista novamente. Deixa eu passar para o segundo ali. Eu vou ter agora o que a gente chama de um quantificador. O que esse quantificador faz? Tá? O quantificador ele vai retornar para a gente quantas vezes aquele caractere pode aparecer. Então, na lista ou no ponto, eu falo que ele pode aparecer, tem um só, a lista, aquela lista representa um caractere. Tanto é que você viu que marcou, fez a marcação lá. No caso, o caractere vai marcando todos aqueles. Se eu tivesse 2,4, você marcaria 2,4. Tá? 4,4, marcou o caractere. Então, muitas vezes pode ser que aconteça isso aqui. Ó. Você tem um telefone lá, tá? Você está procurando telefone dentro do seu texto e o DDD da pessoa, na hora que ela digitou, tá joia? No campo lá no formulário que ela foi preencher, estava 0,71 ou 71. Tem pessoas que digitaram, metade digitou no 0,71 ou outra metade de 71. Dica: se vocês forem trabalhar com formulários de pesquisa, você faz perguntas no Google para fazer pesquisa tudo, evite ao máximo o campo chamado outras, onde a pessoa digita as informações. E cada um vai digitar a informação segundo o padrão dela. Isso dificulta muito depois que você tem que padronizar isso. Essa padronização vai exigir uma expressão regular, se você quiser generalizar. Então vamos pensar que a pessoa, em vez de. Por isso que quando você vai preencher o telefone, já tem uma máscara na caixinha. Já viu que preenche? Ele te obriga a preencher um formato que a gente fala máscara, que você vai digitando e vai preenchendo símbolos lá. Aquilo é feito para poder minimizar o efeito disso aqui, ó. Da pessoa pegar e a pessoa não ter que digitar ela e dar esse problema. Então eu estou com esse problema. Então, dentro do, por exemplo, pode acontecer no texto do Twitter lá. Eu quero procurar uma palavra ou uma hashtag, alguma coisa, e pode ser que a pessoa tenha escrito errado em um formato diferente. Isso vai poder acontecer. Então, o que que acontece, então, quando a gente pega e vai trabalhar com isso? Então, tem que ter uma expressão regular que fale para mim, o 71 tem que aparecer, porém, quem que não aparece nos dois? É o zero. O zero pode aparecer como ele não pode aparecer. Então, a ideia seria essa. Eu tenho, então, fazer o quê? Quantificar o zero. Ele pode não ocorrer ou pode ocorrer. Quantas vezes? Apenas uma. Quem vai fazer isso para mim? O interrogação. Então, como que ele fica ali, ó? Nesse formato que está aqui, ó. Que vai ficar a minha expressão regular. Então, sempre quando eu vier o meta-caractere, ele, o quantificador, ele sempre vai vir depois do caractere que ele está quantificando, sempre depois, tá? Então, você vai ter lá uma interrogação. Então, aquela interrogação, ele está falando o seguinte, o zero, ele pode aparecer como ele não pode aparecer. Então, zero não aparece zero vezes ou aparece uma vez. Zero vezes ou uma vez. É isso que ele está falando para mim. Então, o robôzinho, na hora que ele vê esse negócio, ele vê essas duas expressões lá, ele vai ficar, sair marcando. Quer ver o exemplo, ó? Se eu pego lá e falo lá o sample, tem a minha amostra 0,71 e 71. No grep, eu mando ele retornar para mim. Então, no grep, se eu colocar coloco a expressão regular, então ele retorna os dois valores. Mas como que fica ele marcando no site lá? Vamos pegar esse 0,71, vou fazer isso lá no site. Teste lá, entendeu? Se eu vier aqui, então aqui agora eu vou estar preocupado com quem? 0,71 ou 71. Eu quero que ele marque tudo. Então, a expressão regular é 0, interrogação, 7, 1. Para que eu fizer isso, olha aqui embaixo para você ver. Ó. Então, dependendo do caso, se você não colocar isso, se você colocar só 71, olha como que fica. Ah, Cristian, por que que eu não posso colocar, então, o ponto que você mostrou antes? Porque se você colocar o ponto e a pessoa escrever assim, ó,
A71, ele vai marcar também, que o ponto representa qualquer coisa. Nesse caso, obrigatoriamente, tem que vir quem, então, ali? Tem que ser o zero, uma interrogação. É como é, isso eu concordo contigo, Michel. Quando vocês estão digitando aqui, de contar um caso para vocês. O Michel colocou assim, eu cuido de bases com milhões de linhas e todos os dias sou testemunha da criatividade dos usuários. Isso aí, bem interessante mesmo. Essa daí é a mais pura verdade, viu, Michel? Eu te agradeço. Por que que eu te falo isso? Na universidade, eu tinha um projeto de extensão que um dia eu detectei que, pessoal, eu ia almoçar com os alunos do RU e sempre eles reclamavam alguma coisa do RU. Eu falei, gente, mas a gente tem que entender o que está acontecendo. Então, no primeiro ano, o que que eu fiz? A gente pegou, eu fiz os formulários e tinha dois alunos que nos ajudavam. Um chamava a Zaida e o André. Nossa, uma mão na roda, os dois foram grandes nisso aí. Então, na primeira vez quando a gente foi fazer, a gente fez uma amostragem, a gente fez toda a técnica de amostragem, né? Fez a amostra, definição, que era por extrato, por período, perdão, a amostragem de relatório simples por período lá, por curso, né? Tinha toda aquela padronização que a gente faz para poder fazer a amostragem lá, a quantidade, vamos supor, sétimo período de agronomia, tem que achar 5 estudantes. Então, eles procuravam 5 estudantes no sétimo período. E no primeiro ano, eu caí na besteira de fazer eles marcarem no papel. Para passar aquilo depois para o computador, levou-se um tempo gigante, todo mundo trabalhando para se matar. Aí eu falei, não vou fazer isso não. Aí a gente passou a fazer o quê? No Google Forms lá. No Google Forms, aí eu dei a mancada de colocar outros, para ele digitar. Uma caixinha, outros não, uma caixinha de texto para ele digitar. E aí a criatividade, igual o Michel falou, assim, é demais a criatividade, sabe? Só que é interessante isso, né? O padrão que as pessoas escrevem e a forma como escreve, você ainda tem que quantificar aquilo. Até no exemplo que eu tinha colocado, por exemplo, carne de a carne que eles queriam, entendeu? Então, se identificou, assim, uma coisa que a gente conseguiu identificar bastante, assim, era o gosto que os estudantes tinham, né? E outra coisa interessante foi algumas melhorias, por exemplo, eles achavam o suco muito doce, a comida muito sal, aí foi feito, aí a gente levou para a empresa foi, pegou, fez adaptação e foi ajustando para poder ir melhorando. Tanto é que eles patrocinaram a gente na época com dois tablets que eles forneceram para a gente, depois no final do projeto ali, eu devolvi para eles. Só que simplesmente com o tablet clicando ali. Porque a gente levou, às vezes, 2 meses antes para fazer. Quando a gente estava no Google Forms, num dia para o outro, a gente já conseguiu os resultados, fazer a padronização. Mas mesmo assim, ainda tive que fazer uma mineração, uma preparação da base para poder fazer a análise. Tá? Então, aqui a gente já fez, então, o quantificador de interrogação. Deixa eu passar para o próximo lá. E se fosse um CEP? Então, o CEP pode ser, muitas vezes, que a pessoa digita esse formato aqui, ó, 37200, é o CEP de Lavras, Minas Gerais, né? 37200, aparece o if, e tem outro caso que pode não aparecer o if. Rapidamente, imagina como que eu faria isso aqui, então. Para pegar esse CEP específico, esse específico, tá? Se fosse para pegar esse em específico, a resposta seria isso aqui, ó. Essa expressão regular, que eu teria o if, na sequência viria quem? Uma interrogação. Para poder pegar, extrair esse valor lá. Tá joia? Depois a gente testa aqui depois. Vou fazer sempre pelo menos um teste cada um para não perder muito tempo aqui, para a gente avançar bastante lá. Tá? Tá bom? O próximo caractere, o quantificador, ele é o asterisco. Ele vai indicar se o caractere pode ou não pode ocorrer em um número infinito de vezes, independente. Então pode aparecer 0, 1, 2, 3, 4, 5, várias vezes. Por exemplo, se eu estou preocupado com esse padrão e se aparece zero, ou a quantidade de zeros que for que apareça, ou não aparecer, eu quero validar isso, tá? Então, a minha expressão regular vai ser esse formato ali, ó, o zero asterisco. Tá joia? Qual o problema do zero asterisco? Ele vai sair marcando tudo. O asterisco marca tudo, tá? O que eu posso fazer é combinar ele com as listas lá. Então, vem a primeira... Eu acho que eu não coloquei ali nessa lista, mas acho que é interessante a gente ver. A lista ali, quando está entre colchete, eu coloquei 0, tracinho, hífen 9. 0, hífen 9, significa que eu tivesse feito a mesma lista com colchete, só que aqui dentro eu teria digitado 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 0, dígito 9, ele pega toda aquela sequência. Se eu for na tabela ASCII depois mostrar para vocês, você vai ver que ele começa o caractere no 0 e vai até o 9. Então, ele pega a sequência ali que está, aquela padronização que aparece para mim. Tá? Então, quando eu falo aqui na opção de baixo, ó, colchete 0, tracinho 9, fecha colchete, asterisco, na verdade, vai falar o seguinte, ó, pode aparecer qualquer número, a quantidade de vezes que for. Qualquer número. Pode aparecer o número ou não pode aparecer. E se aparecer o número, pode ser em qualquer quantidade. Tá?
Então, a mesma coisa, o que, que acontece? Com esse item aqui de baixo, no caso do CEP que a gente vai fazer. Só que a gente já vai usar agora um outro debugador lá que eu vou mostrar para vocês. Vou abrir aqui e vou mandar o link para a gente usar um outro. A gente vê um outro formato. Só um segundo aí. Ó, já abriu direto. Perfeito. Deixa eu só pegar o link aqui e mandar para vocês distribuir. Esse aqui é legal que ele já é, ele vai aparecer bastante com a parte de aprendizado de máquina lá. Tem o Debug Jax Beta. Só usa bastante na... O pessoal vai usar bastante ele na... em diferentes linguagens lá, tá? Eu já passei o link, já chega o link aí para vocês. Então, aqui na primeira, eu posso colocar a minha expressão regular e aqui o resultado que eu quero que dê o match. Eu vou colocar aqui, ó, 37.200.000 e vou colocar 37.200 o hífen lá. Eu vou ficar preocupado apenas em falar que isso vai poder ser composto, que eu falo, vou ter que ter o padrão desses zeros ali. Entendeu? Dependendo da quantidade, só para poder ver o que a pessoa digitou. Então eu poderia fazer 37.200 e colocar um asterisco. Quando eu fiz isso, você vai notar aqui em cima, ele vai mostrar no formato de autômato, né? Então ele vai pegar lá, ó, o robôzinho vai começar aqui da esquerda para a direita, tá? Então eu vou clicar aqui, na hora que eu... Deixa eu dar um zoom aqui na tela. Tá valendo aqui, ó. Na hora que eu dei um clique aqui, ó, ele vai dar um clique ficar rosa aqui, que também vai ficar rosa, tá vendo? Aí como que o robô faz? Na primeira posição, ó, ele vai pegar aqui embaixo, eu faço, ó, passou a primeira posição. Já passou a primeira posição no autônomo. Ah, ele vai para a segunda. Ele foi para a segunda posição, ali, ó. O primeiro caractere foi, ó, o segundo bateu, o terceiro bateu. Quando ele vai para o quarto, ele vai começar a chegar para a posição quarta, tem dois caminhos. Como aqui eu tenho zero, então ele vai detectar o primeiro zero. Caso eu tenha ele. Que poderia ser que eu teria o quê? O 37, 2 só. Que aconteceu, tá? Como eu não quero isso, deixar a presa aqui padrão para a gente poder ver. Como ele pode não aparecer, então 37.2 ele já pode passar por esse caminho e chegar ao final, processou. Como eu tenho zero com asterisco lá, o que, que vai acontecer? Ele vai poder vir com zero, vai ficar quanto zero? Ele vai ficar passando por todos os zeros até chegar ao final. E é isso que ele vai fazer com os demais, ó. Ele vai ficar dando loop ali dentro, naquele loop ali, aqui nessa região, até chegar no final. Faltou lá uma posição, chegou ao final. Tenta fazer aí para mim. Roda aí, abre lá o link lá. Tenta ver, digita o padrão ali. E eu vou digitar o padrão aqui do outro lá, como se fosse para ter o if ou não para 37.200. Ó. Se fosse para ter, ó, como você vê como ficaria. Fica mais fácil também da gente ver ainda. Se fosse o CEP com relação àquele o quantificador de interrogação, o que vai acontecer isso aqui. Ó. Você teria o 37.200. Quando eu tenho, como o if pode ou não pode aparecer, 37.200.000. Chega ao final. 37.200, tem que passar pelo if, chega ao final. Só dá um ok para mim se conseguiu rodar nessa interface. Tá? Eu aguardo aqui. Ah, mostrando a interface que é. No caso, ele apresenta vários idiomas, né? JavaScript, Python, tá bom? Quer transformar? Tem outra série de recursos aqui embaixo que aparece, então é bastante interessante ele. Né? E se eu fosse usar depois dentro aqui do Graph, né? Quando colocar o zero, seria isso que ele vai trazer os dois padrões para mim, eu vou trabalhar com ele lá. Só dá um sim para mim se deu certo para rodar lá. Se deu certo também para rodar no RStudio, né? Verificar também esse formato lá.
Tudo bem, hein? Deixa eu avançar aqui, então. Pegando os quantificadores, então a gente viu primeiro. O primeiro lá era interrogação, tá? Interrogação. O segundo, ele era o asterisco, ele podia zero ou inúmeras vezes aparecer. O terceiro, mais. O quantificador mais, ele já é um pouco diferente pelo seguinte, ele vai indicar que existe a necessidade de pelo menos aparecer uma vez, então é uma ou mais vezes, tá joia? Então é obrigatório ter uma ou mais vezes, tá? Então você obriga que tem que ter aquele caractere, aparecer pelo menos uma vez, tá? Tá sendo obrigado lá. Então nesse caso aqui, ó, nesse exemplo, tá? Se eu tivesse a amostra, tem 8,8, tem a outra amostra 0,8, 8,08, e 3, 4, 0. Então, eu falo o seguinte, o padrão é 8, vai poder aparecer uma ou mais vezes. O 8 aparece uma ou mais vezes. Tá? Por que que o robozinho trouxe essas opções aqui? Fica para vocês. Ó. O 8, 8, ele apareceu duas vezes. E o robô foi na string na segunda e achou o 8. Ó, apareceu uma vez. E foi depois na terceira, apareceu uma, duas vezes. Ele consegue identificar lá esse padrão. Se eu pegar aqui e voltar lá no debug lá, ou no primeiro que eu mostrei para vocês aplicar, você vai ver que vai ficar coloridinho lá, tá? Igual eu falei assim, por enquanto aqui eu estou só preocupado, se aparece o 8 uma ou mais vezes, ele vai trazer, vai casar string, tá valendo. Depois eu posso travar, por exemplo, ó, é obrigatório começar com 8, por exemplo, tem como fazer, tem que começar com 8. Aí se fosse travado para começar com 8, só poderia aparecer o 88 e o 808, essa opção não poderia aparecer. Aí vai depender do formato, qualquer necessidade que eu tenho lá, tá? Então, mais esse formato. Então, aqui, ó. Eu posso indicar o que a gente chama, o que eu vou ter agora, é o outro quantificador, isso aqui é a chave. O que que a chave faz? A chave, ela vai permitir eu determinar uma quantidade específica ou um valor entre um mínimo e um máximo, tá? Nesse caso, seguindo isso aqui, ó. Se eu falo aqui, ó, a minha amostra está lá, 88, tá? Eu tenho 0,8808888. Aí eu pego o padrão e falo, padrão é 8 chaves, 1, 2, fecho chaves. Esse 1, 2, eu falo o seguinte, o que vai poder aparecer é 8, 88, 2 vezes 8, tá? Casou com o primeiro, casou com o segundo, casa aqui, esse 1 casou por causa do 1 aqui, 2 aqui, 2 aqui e 2 aqui. Enquanto o padrão ele retorna. Se eu travar exatamente, tem que ter 2, tá? O 808 veio por causa do 1, tá? Se eu tenho que ter 2 ali, travar exatamente 2 na sequência, tá? E vai trazer 88 e 888. 8.888. Ele vai pegar e vai trazer para mim. Então, a chave é isso que serve. Então, com a chave, você tem todos os anteriores lá. Mas é muito difícil você visualizar a chave. Normalmente, o pessoal vai usar o mais para obrigar a ter, né? Porque, na verdade, o mais é quem? É a chave de 0 a 1. Perdão, é 1 infinito. O interrogação é quem? É a chave 0 a 1. Né? E o mais, e o asterisco é de 0 a infinito. Que a gente pede trabalho, tá? Esse quantificador aqui, então. Âncoras, para que funciona uma âncora? A âncora, sim, aí que eu vou falar assim, ó, tem que começar com determinado caractere, tem que começar com uma letra lá e tem que terminar com uma letra, esse que é o papel da âncora. A âncora de início, que trava o início, tem que começar com ele, vai ser o circunflexo. Então, o circunflexo, o que, é que ele pega e fala para mim? Ó? Ele vai definir o início lá. Então, no padrão que eu tenho aqui, eu tenho o circunflexo, depois seguido do 8. Então, eu tô falando para ele o seguinte, só retorna para mim aonde tiver 8 no início. Da string. É obrigatório ter 8. Pelo menos o 8. Tá vendo? Não apareceu nenhum quantificador. Não me preocupei. Tem que começar com 8. Ali embaixo vai estar exatamente os caracteres, os strings ali que tem 8, iniciando com 8. Se eu não tivesse marcado a opção do circunflexo, esse padrão, esses dois aqui, esse aqui, teria vindo também para a resposta. Mas como eu falei que tem que começar com 8, então o robôzinho falou, começou com 8. Não. Começa com 8, começa com 8, começa com 8. Tá? Tudo bem? O cifrão, a gente utiliza ele no final. Então, ao invés aqui do circunflexo B, o cifrão vem no final. Então, o final tem que terminar com aquilo lá, com aquele padrão. Termina com ele.
Então, você pode criar uma expressão regular que começa, por exemplo, um set, e tem que começar com o número e terminar com o número. É um telefone, você fala, começa com o número, termina com o número, vem. Aí você determina aquele padrão exato que você quer pegar para poder trabalhar. Tá? Por exemplo, um usuário do Twitter lá. Ah, por padrão, todo usuário do Twitter tem que começar o quê? Ele começa com um arroba, obrigatoriamente, depois vem o nome dele. Pode ser zeros e letras e zeros e vem na sequência lá. Tá? Show aqui. Vamos passando aqui para o outro, então. Então, a lista ali, só para poder pegar e voltar na lista, que eu acho que a lista é muito interessante, tá? E é bastante. E a gente vai encontrar esse problema. Eu tenho aqui a amostra minha. Na minha amostra, eu tenho assim, ó. Eu tenho não sem acento, não com acento, não com N maiúsculo e não com N minúsculo. Tem muita vez que o colega Michel falou aqui, a criatividade do usuário. Ele pode digitar do jeito que ele quiser, não foi orientado. Então, eu tenho que minerar esse texto. Então, eu só quero pegar a palavra não, ela pode com acento, tá? Só que ela pode começar ou pode não começar com a acentuação lá. Tá? Pode começar e pode não começar. Na hora que eu rodo, então, esse padrão aqui, é isso que eu estou falando. Dentro das chaves, então, do colchete, o que eu vou poder pegar e fazer? Antes, lá é tudo que é permitido, lembra? Tudo que é permitido. E lá só que aparecer ele poderia ir. Aqui eu tenho a opção que é o seguinte, ó. Eu tenho um N, tá? Acho que, na verdade, não precisava nem dessa barra aqui, ó. Não precisava disso aqui. Só o N maiúsculo ou o N minúsculo, e já funcionava e sairia o não nesse formato e nesse formato. Não necessariamente precisa disso aqui, não. Tá errado, tá? Tá joia? Esse não aqui. Esse aqui, essa barrinha a gente vai usar no grupo lá. Já tá errado aqui. Depois eu vou arrumar e eu mando novamente a apresentação para vocês. Então, para outro padrão do grep da lista, eu vou ter o não, eu coloco dentro do meu colchete, ó. Tem que começar com N maiúsculo ou N minúsculo. Eu vou tirando essa barra aqui. Vem acompanhado de quem? A minha string. Ela pode vir acompanhada. E agora aqui também tá errado esse O, essa barrinha aqui, ó. Pode vir acompanhado de um A com til e um A sem til e terminar com quem? Com um O. Então, aí que ele pega, aí eu consigo pegar e fazer isso. Então, isso aqui, só para corrigir, ó. Então, eu não tenho isso aqui. Tá? Então, seria esse formato aqui, ó. Um dos dois. E aqui também, eu não tenho esse aqui. Nem tem esse O aqui, ó. Não. Então, esse último aqui seria NN. Eu tenho o A com til, o A sem til. O. Toda vez que o robô vê essas duas expressões, ele vai pegar e vai selecionar aqui, então. Selecionar quem? Nesse caso aqui, vai vir todo mundo, né? Que é o padrão que foi especificado. Então, não como é uma palavra negativa, se for pensar em análise de sentimento, né? Ele teria que constar na sua lista. Você tem que pegar todas as formas de falar não. Ainda falta uma, que essa pessoa, é quando a pessoa pega e informa apenas o N, né? Tá joia? E para poder fechar ali, então, toda vez que eu tiver, então, colchete, ó, 0 a 9, que eu falei para vocês, é de 0 até 9, que é a sequência, que significa isso. Se for 5 a 9, ele vai gerar a sequência de 5 a 9. A, Z, se eu colocar, ele vai trazer para mim de A até Z. Se eu pegar A, tracinho Z maiúsculo, ele vai trazer do A para C maiúsculo. Aí eu pergunto para vocês, se eu usar essa aqui, colchete, ponto, dentro, fecha colchete, abre colchete, ponto, dentro, fecha colchete, no chat, rapidinho para mim. Retorna o quê? Essa pergunta sempre eu faço, porque pode ser alguém. Pegou a ideia. Vai casar com o que esse padrão? Alguém sabe, hein? Quanto digito ali, eu penso ali. Se o ponto ele tivesse na minha expressão regular de fora, ponto, ele poderia casar com qualquer coisa. Poderia ser qualquer coisa que poderia colocar nessa caixinha aqui. A partir do momento que o ponto vem dentro do colchete, aqui dentro ele é o caractere ponto. Tá? Então ele é diferente. Caractere ponto do texto mesmo. E aqui o metacaractere ponto que casa com todo mundo. Tá? Essa é a diferença. Não, João, quase lá. Quase a ideia, quase. Só que o ponto aqui seria o caractere mesmo, tá? E tem uma outra ali, só que agora tem que limpar aqui, ó. Só.
Limpando aqui. Ah, desenho isso. Aí eu tenho um próximo aqui, ó. Que é esse aqui, ó. AZ. Nesse formato aqui que tá aqui, vai acontecer o quê? Esse aqui, ele vai casar com todas as letras minúsculas e as letras maiúsculas. Você vai falar assim para mim, pô, bicho, então, por que eu não pego e faço isso aqui, então, ó? Se eu pego isso aqui, nesse formato aqui, tá? E faço isso aqui, ó, nesse formato, tá? Faço essa simplificação aqui, ó. Pego e faço isso aqui, ó. Tiro isso aqui, falo para buscar isso aqui. O que ele vai retornar para mim é isso aqui, ó. Aí ele traz um, ele vai trazer para mim um colchete no meio. Pô, mas... É de A a Z que eu quero, né? A gente pensa que vai do A minúsculo até o Z minúsculo, ou do A maiúsculo até o Z maiúsculo. Né? Sendo que o formato estava aparecendo antes. Isso aqui vai acontecer por quê? Agora você vai entender como funciona a lista. Na hora que você colocou o A minúsculo lá, você, eu coloco o A maiúsculo lá. Perdão, aqui atrás, ó, aqui, ó. Aqui, o formato é assim, se você digitar assim, ó. É A maiúsculo até Z minúsculo. Se você vem aqui, você editou A maiúsculo, tá aqui o primeiro elemento, ó. Aí ele vai considerar a sequência toda, ó. Ele vai descendo a sequência aqui, ó. E quem tá no metade do caminho aqui, ó? Esses caracteres estão aqui, ó. Então esses aqui. Aí depois que ele vai pegar o A, e vai trazer até quem? O Z. Então na hora que for usar a lista, cuidado que ela pega na sequência que tá aqui dentro. Então quando você coloca 0 a 9, porque o 0 até o 9 tá no quê? Tá na sequência aqui. Tá bom? Então, rapidinho aqui, para a gente terminar, a gente faz um intervalo, tá? Só para fechar essa parte de expressão regular lá. Meta-caractere ponto, retomando novamente, né? Só para poder ver, eu tenho a amostra lá, ó. Então, nesse formato do grep, aí eu tenho um texto que eu posso associar a ele, e o ponto lá, eu pego esse ponto. Aí esse ponto vai poder o quê? Casar com qualquer coisa que vier ali, ó. Tá? Só tomando devido cuidado, que não vai ter, e só tomando devido cuidado. Se a pessoa tivesse digitado uma coisa que tinha nada a ver, checlado, por exemplo, com X ali no início, apareceria aqui, porque o ponto casa com todo mundo, tá? E o que eu tenho é a classe POSIX. A classe POSIX, ela vai facilitar muito pra gente pelo seguinte, tá? Eu tenho um problema de codificação que vai depender do sistema operacional que a pessoa usa, tá? Então, quando a pessoa usa uma parte de acentuação, depende muito do sistema operacional. A parte de dígitos, lá, símbolos decimais, tudo aquilo lá. Então, no lugar de sempre usar aquela, as listas que eu estou acostumado a usar, se eu usar no lugar dentro da lista. Então, isso aqui, ó, eu tenho a lista. Isso aqui vai encaixar aqui dentro, ó. Eu vou colocar tudo isso aqui dentro. Se eu colocar dois pontos alfa, dois pontos, significa letras minúsculas e maiúsculas. Dígitos, os dígitos. Punct é a pontuação de todo o sistema operacional dela, lá, do idioma dela. Espaço, o caractere de espaço. Tem caractere de espaço que você não vê, não são todos. É isso que dá, às vezes, quem é programador de LaTeX vai fazer alguns códigos, a gente vai lá, faz tudo certinho e começa a dar errado, a gente não sabe onde está o erro. E tem um caractere que não é visível, né? A gente não consegue visualizar ele, tá? Caracteres em branco lá, caracteres de controle lá, eu tenho o alfanumérico, caracteres gráficos lá, caracteres de print, né? Print e hexadecimais. Então, isso tudo é um padrão que a gente chama POSIX e esse aqui facilita muito, porque se você fizer, vamos supor, com acentuação, você quer remover a acentuação, tá? O seu script funciona muito bem para que as pessoas que tiverem um sistema operacional igual ao seu, que é aquele padrão que está definido. Se mudar seu script para um outro computador, que é um outro padrão, não necessariamente vai funcionar da mesma maneira. Vai depender do jeito que você montou sua expressão regular, se você usar o método antigo. Esse aqui, não. Se você usar, então, punct aqui para identificar, então a acentuação vai reconhecer nos dois padrões. Isso aqui, ele é generalizado para o nosso padrão e generalizado para o computador que a pessoa vai rodar o script lá. Tá? Dá um exemplo aqui, ó. Sempre que possível, a gente fala para usar o POSIX, né? Vou fazer o seguinte, vou dar só... Vamos fazer um intervalo de 15 minutos, depois eu volto com os exemplos, senão fica muita coisa sobre a expressão regular. Também descansa, você toma uma água, tá bom? 15 minutinhos, agora são 15 para as 4, 4 horas a gente volta, então, para dar sequência. Certo, Christian. Então, pessoal, vamos fazer um intervalo aí, uns 15 minutinhos, tomar uma água, um café, respirar um pouco e... Continuamos com o curso aí do Christian, que está sendo bem interessante, tá bom? Então voltamos.
observar, para finalizar. Então, pessoal, retomando aqui, só aquela pequena correção que eu falei para vocês. Então, correto. Seria isso aqui. Eu já gerei a apresentação, já arrumei o script. Aí, no final da apresentação, eu envio novamente, tá? Aqui, ó. A lista, quando eu tiver... Então, ele vai, uma hora ele vai casar, ele vai usar um N maiúsculo com um, depois um N minúsculo com um, tá? Nesse caso aqui, ele vai combinar o primeiro com o primeiro aqui, o O. Depois a segunda combinação, ele pode fazer o primeiro com A minúsculo e com O. E faz as combinações todas que tem para poder pegar e trabalhar aqui. Tá joia? E aqui, o comando correto seria de A a Z minúsculo, né? Que aí vai sair esse caractere aqui no meio, centralizado. Ele vai aparecer por causa da sequência de A aqui até o Z minúsculo. Essa sequência contém esses caracteres aqui que estão no trecho. Então, se for usar corretamente, para usar, generalizar para as letras maiúsculas e minúsculas, é aquele formato mesmo que estava, de A a Z, A até Z. Aí vão sair apenas os caracteres que tiverem entre essas duas letras aqui. Caso você precisar, dá o match lá, para ver se precisa regular, pegar o texto lá, parte textual. Agora a gente vai passar em cima de alguns exemplos aqui. A gente pode até testar lá. Agora nós vamos testar usando o regex. Se eu só abrir aqui, copiar aqui, vamos ativar a caneta aqui. Só um segundo, só que eu vou mandar o link para vocês. Para vocês pegarem e abrir, para poder abrir na internet aí. Só um segundo. Passado para vocês aí. O regex, tá? Eu vou abrir ele aqui, daqui a pouco eu mostro, aplicando nesse exemplo, depois que a gente já tem aqui no R, né? Como que ele vai funcionar, tá? Já o exibo lá dentro do regex, vamos ver aqui a expressão regular. Então, no CEP, se eu quero generalizar o CEP, independente do que vai vir dos números aqui, eu não estou preocupado com a sequência de números, tá? Estou preocupado que tenha que ter os dígitos, tá? Então, o que vai acontecer? Nessa amostra, se eu estou querendo validar os dígitos lá, eu vou utilizar esse formato, que tem outro erro, mas eu vou consertar ele lá de novamente. Consertar lá não é fácil. O que vai acontecer? Dentro desse exemplo aqui, aí aqui, na meu padrão, que tem mais um colchete aqui, ó. Tem mais um colchete, aqui tem mais um colchete. São dois colchetes. Porque aqui dentro fica a classe POSIX. O que ele ia fazer, então? Ele ia retornar para mim com todos esses valores, com esses dois primeiros valores. Porque é o seguinte, ó, o dígito, eu estou falando para ele que vai ter dígitos, qual é a quantidade? 5 valores. E de dígitos, eu vou ter quantas quantidades no final? Depois do hífen, que o hífen também vai ter que aparecer. Eu vou ter 3 valores. E vai trazer isso para mim. Então, vamos dar uma olhadinha agora como que ficaria isso lá dentro do regex lá. Dentro do regex é muito simples de utilizar, né? Aqui em cima eu vou ter a minha expressão regular, aqui eu tenho o texto. No caso, essa expressão regular lá, ela tem esse formato aqui. Ficaria nesse formato aqui, tá? É que eu acho que ele aqui, ele não vai ler o POSIX, mas só para poder explicar como que entraria aqui, tá? Digites. Aí, se eu colocar o formato, que aconteceria isso. Aqui ele vai reclamar do formato, mas é aqui. Ó. A opção que muda aqui, só achar ela. Online não. É global mesmo? Ele está reclamando, mas o padrão que funciona dentro do R seria isso aqui para poder usar o POSIX lá. Ainda fala assim, o POSIX class, até falou que não está sendo reconhecido, tem que fazer o match lá. Só ver aqui onde tem a opção para poder ajustar. Só um segundo. Aqui eu passando, que eu mudei daquele formato, mudei para Python aqui. Aí lá ele vai mostrar para vocês, em cima ele pega, né? Só que ainda não deu a maior informação, mas aqui ele já marca a vantagem de usar o regex,
é que ele vai marcar para você a função e avisa para você quais são esses formatos aqui, ó. Então ele vai pegando e vai explicando para você qual que seria a criação do match lá, tá? Depois eu olho certinho que eu conserto e envio para vocês a quantidade para a gente voltar. Seguindo aqui, se fosse um telefone, né? Um padrão de telefone. O telefone em si, eu teria que ter, então, especificar como que eu quero esse padrão. Agora, obrigatoriamente, o que vai acontecer? Vai aparecer para mim, eu tenho que usar um parênteses. Só que o parênteses, ele também é uma palavra reservada, vai ser um meta-caractere, que vai ser um grupo que a gente vai ver daqui a pouco. Então, dentro do R, eu sou obrigado a fazer o quê com esse meta-caractere, tá? Quando eu tiver o parênteses, eu sou obrigado a colocar um barra, barra, para ele poder falar o seguinte, aqui dentro desse padrão, ele aqui é um parênteses, eu também tiro isso dele. Se fosse uma linguagem normal, seria só um barra, colocar um barra antes do meta-caractere, eu tiro o poder dele, tipo, tiver um barra ponto, por exemplo, também. É como se ele estivesse quase dentro daquela lista que eu havia comentado com vocês. Nesse caso aqui, o que vai acontecer? Eu vou, obrigatoriamente, o telefone vai ter que ter um parênteses antes, eu vou ter que ter dois dígitos depois, tá bom? E dando a sequência, pode aparecer ou não o quinto valor, o quinto dígito anterior, porque o interrogação vai estar associado ao 9 lá. De 0 a 9, eu vou ter os quatro valores aqui, que vão poder vir, tá? Obrigatório ter o hífen, mais quatro valores no final. Então, vamos ver aonde que eu tenho, então, esse padrão. Ó. Eu tenho que ter, então, o parênteses, abrindo parênteses. Aqui eu não tenho. Aqui eu já tenho. Ele detecta esse primeiro aqui. Dois dígitos. Tem dois dígitos? Tenho dois dígitos. Detecta os dois dígitos. Fecha, parênteses sendo fechado. Parênteses sendo fechado. O 9, aqui seria o 4. Ele pode não aparecer. Então, ele não apareceu. Também foi validado. 0 a 9, eu tenho 4 valores. 0 a 9, 4 valores. E aqui no final, de 0 a 9, perdão, o hífen lá, o hífen vai ser identificado, mais os 4 dígitos finais que está falando aqui. Então, tanto esse padrão como esse padrão, ele reconhece os dois padrões que traz para você. Tá? Dentro do RStudio, é possível usar o pacote que ele chama o RXplain. Eu vou mostrar para vocês como que ele funciona lá dentro, aproveito e eu uso o Digit para poder mostrar para vocês. Nem sempre nos sites lá funciona, né? Dentro do RStudio, deixa eu abrir aqui, ó. Se você instalar depois ele com calma lá, na hora que você fizer a instalação dele, na hora que você instalar ele dentro do seu RStudio, vai aparecer na opção Add-ins aqui em cima. Quando eu clicar em Add-ins, ele vai aparecer para mim o RXplain. A opção está aqui. Aí vai aparecer para mim, aqui do lado, junto com o gráfico, aquele elemento do gráfico, a expressão regular. Ou seja, eu posso estar com o meu código correndo aqui e posso testar minha expressão aqui. Aqui ele fala o texto que eu gostaria de validar, né? Vamos pegar lá o CEP lá. Exemplo, né? Aí eu teria o regex lá, que eu gostaria de visualizar. Então pergunta primeiro qual que é o meu texto que eu quero validar no padrão, vem aqui embaixo na barrinha e escolho regex. E aqui em cima eu teria que colocar para mim qual que seria o formato. É, lá no outro não deu certo, coloquei dígitos lá. Agora, sim, a gente arruma lá também. Então fica o formato. Eu venho e falo que são três. É interessante que ele marca aqui, ficou marcado padrão aqui, ó. Marcou. Tá? Ou seja, então, a expressão, essa expressão regular, bastaria então lá. Ela coincidiu com esse exemplo meu mesmo? Ah, mas eu tenho outro aqui para poder testar. Tem um if, né? Ele não vai marcar do if. Então, eu vou exigir que eu tenho que voltar lá, colocar uma interrogação, para poder falar que aparece ou não aparece. A minha expressão regular está pronta. Então, bastaria eu pegar ela aqui agora, copiar, colar aqui, dentro do meu script normal para poder seguir, utilizando lá. Tem a opção aqui do output aqui que aparece, né? Ele falou quais foram de que casou, que é o grep que a gente está usando lá, não é que vocês estão usando coisa lá. E tem as outras funções aqui, ó, que aparece que poderiam ser utilizados também, com esse padrão lá para poder utilizá-lo lá, tá? Para parar o regex, o regexplain, só clicar aqui que ele para e volta no formato lá.
Então, para instalar ele, o comando vai ser esse aqui. Não vou ter tempo de instalar ele agora com vocês, mas depois peço que vocês instalem ele. Então, ele fica como um auxiliar ali na, dentro da tela do RStudio. Você pode já interagir direto com ele para poder utilizá-lo lá. Tá? Vamos lá, então, algumas expressões lá. Para horas. Tá? Primeiro dele, horas. Para poder trabalhar com hora, tá? Então, eu vou ter minha amostra de hora. Eu tenho que tomar cuidado com esse formato aqui, ó. 69 não existe lá, né, formato, tá? Nem 30 começando em hora. Minuto não tem 69, nem hora tem 30 horas. Então, a minha expressão, eu não posso falar aqui, ó, que serão dois dígitos, depois serão, entendeu? Dois dígitos, depois dois dígitos. O que eu tenho que fazer agora é o que a gente chama de grupo, tá? Um grupo, ele é determinado pelo parênteses aqui, que agora ele não tem um barra barra. Agora eu estou formando um grupo. Dentro do parênteses, é como se eu fizesse uma condição de si. Pode ser isso, ou isso, ou isso. Então, o que, que ele está falando para mim nessa primeira parte aqui? Ó? Nessa primeira parte aqui para mim, ele aparece para mim falando a seguinte coisa. Eu posso ter um dígito de 0 ou 1 na primeira posição aqui. Pode aparecer aqui, pode ser o 0 ou 1. Na segunda posição, pode aparecer 0 ou 9. De 0 a 9. Aqui na segunda. Ou, se aparecer o número 2 na primeira posição, é isso que ele está falando aqui. Ou, essa é a barra vertical, tá? Que é o O. Aí, o que ele está falando? Dois seguidos de quem? Ele pode ser seguido do 0, 1, 2 ou 3. Apenas esses quatro valores. Ou seja, nessa posição aqui, só poderia ter, então, o 20, o 21, o 22, o 23. Então, vou poder ser de 0 a 1 até 19, esse primeiro padrão. Então, vai de 0 a 1 até 19, tá? Então, são as horas que foram configuradas. E agora, na segunda parte, eu poderia ter apenas quem? De 0 a 5, dos minutos, né, que poderia ocupar. Pode ser 0, 1 minuto, 0, 2, 0, 5. Vai até os 50, e no caso aqui, 59. Então, esse padrão vai representar de 0 até 5, e esse segundo padrão vai representar de 0 até 9. Então, ele pode ir de 0, 0, tá? Até 59. Então, na hora que eu aplico isso aqui, nessas três datas, apenas essa que sai dentro do padrão. Tá? Então, essa que é a opção do grupo. Então, o grupo, eu posso colocar o grupo quantos que eu quiser. Eu tenho o meu grupo, eu posso colocar as opções aqui dentro. Nesse caso, o grupo ele travou o quê? Com relação à opção de hora. Nesse caso que está aqui, eu vou colocar o grupo aqui, não seria necessário ter que colocar os parênteses aqui. Tá? Esses dois aqui nesse formato já funcionaria bem. Tá? Então, não teria necessidade de colocar esse aqui para poder simplificar lá. Funciona, mas não teria necessidade. Tá? A data. A data, eu nem vou marcar a expressão, mas a data é um pouco mais complexa, tá? Porque ela envolve, você tem o dia, né? Que pode ser, tem mês que é de 0 a 01 até 30, depois tem 31, que pode acontecer, tá? Pode também, Jamar. Pode ter de horas AM e PM, pode ter. Você pode ter que modelar, pode ser de 0 até 23 lá, para poder configurar. A data, a gente vai ter uns problemas relacionados aqui, ó. No caso do dia aqui, eu tenho problema de ser de 0 até 31, tá? O mês é de 0, vai ser de 01 até 12, né? E o ano também que vai aparecer. Então, nessa expressão, depois com calma lá, vocês possam observar lá. Depois com calma lá que você observar, vai estar aqui. Os match, para você poder se identificar, esse aqui, ó, tem que casar com o primeiro aqui, ó. Então, quer dizer que isso aqui é o dia. Esse segundo match, até aparecer o próximo lá, vai estar relacionado ao mês. Aqui, ó. Perdão, dia, o dia. Ele vem daqui até aqui, ó. Ó. O dia é definido aqui, ó. Essa expressão daqui até aqui é o dia. Aí vem aqui baseado, pode ser o mês. Tá? E pega o final. Nesse caso aqui, somente foi utilizar dois dígitos aqui, tá? Vou poder pegar aqui. Mas tem que testar também essa expressão. O que, que eu fiz com essa expressão? Eu simplesmente entrei na internet, digitei expressão para data, eu copiei a expressão lá e colei. Essa é uma grande vantagem que tem. Tá joia? Dentro do script 3, aí sim a gente encerra aqui a parte de expressões regulares. Depois eu abro lá, corrijo lá no regex lá, para a gente mostrar, não perder muito tempo. Dentro do pacote do R ainda, a gente tem o stringr. Então, o script 3, que eu vou pedir para você fazer o favor de abrir para mim. No script 3, aqui, assim, ele vai ter funções explícitas para a gente trabalhar com os strings lá,
utilizando expressões regulares. E é isso que a gente vai fazer, tá? Passo a passo aqui agora. Então, com relação ao StringAr, deixa eu ver se vai abrir o site aqui. Não. Dentro daquele material que eu passei para vocês, as referências lá, eu tenho aqui o... que eu mostrei anteriormente para vocês, aí está aqui o StringAr. Tem todos os comandos aqui, eu tenho todos os comandos aqui. E é isso que a gente vai fazer uns exemplos aplicando lá agora. Tá? Feito isso, então. Ó. O que, que eu fiz para a gente poder avaliar e entender o que está acontecendo? Tá? Eu peguei, daqui a pouco a gente vai fazer uma análise sobre um corpus, que são os livros de Machado de Assis, estão distribuídos de forma gratuita na internet. Não importa, eu peguei os livros de Machado de Assis, mas poderia ser, a gente vai fazer também depois com o Twitter, tá? Mas que não importa a origem do meu texto, teria que processar igual os strings lá, pode ser só números também, não tem problema nenhum. Então eu peguei um parágrafo lá do texto dele, o texto eu conto, né, histórias da meia-noite lá do Machado de Assis. Então eu crio meu texto, que eu vou trabalhar, e eu vou e carrego o pacote StringAr. Eu tenho duas formas, eu posso fazer o primeiro caminho, né? Eu posso carregar o pacote, ele carrega todas as funções, ou posso usar uma função específica. Eu vou mostrar isso aqui, depois eu mostro o outro formato que pode ser feito. Dentro do StringAr, eu tenho a função split, tá? Seria utilizada para poder dividir. Então, essa função para poder dividir seria o seguinte, ó. O primeiro parâmetro é string, que é o meu texto aqui, tá? E o padrão, onde está a minha expressão regular, que eu vou usar, que eu quero que ele use para poder separar, eu estou falando aqui que é um espaço em branco. Então, o que ele vai fazer? No meu texto, onde tiver espaços em branco, ele vai simplesmente sair cortando esse texto aqui, formando um vetor com o que sobrou. Dado que a pontuação vai junto. Tanto é que dá para você ver aqui, ó. Conheci o, a primeira parte. Eu, apenas, o vi com a vírgula, ó. O vi com a vírgula lá. Que eu não removi, eu não tratei a pontuação. Daqui a pouco a gente vai ver como que faz. Então, simplesmente eu mando ele quebrar esse texto. Então, a preocupação, se eu fosse fazer uma contagem, eu teria que considerar isso. Então, tem um problema. O primeiro que acontece aqui é quem? É a pontuação que aparece em vários lugares. E aqui também. Porque para o computador, ele não vai saber diferenciar, né? Por exemplo, a palavra velho, ponto e velho. Se a gente mandar ele contar velho, ele não vai considerar isso por causa desse ponto aqui, que é o caractere ponto. Eu tenho que mandar remover esse caractere de pontuação. Você vai notar o seguinte, que no meio do teu texto, você vai ter esses caracteres aqui. Nessa região aqui, eu tenho aqui um barra N, que é o que eu pergunto aqui, ó. E tá bem nessa posição e nessa posição. Se você for ver, é o seguinte, é um caractere que não aparece, que é aquele do POSIX que eu falei para vocês, lá. Ele vem, ó, conheci eu apenas de achar muito mudado do que era, aí eu dei um enter para passar com o texto para a linha de baixo. Quando a gente dá um enter naquela posição, ele tem que guardar algum caractere, sabe que na hora que ele for construir novamente o texto, exibir o texto, tem que ter um enter. Então você vai ver que depois do era lá, depois do ponto, eu dei um enter aqui, ó, barra N, quebra de linha. E no 6, ó, 26. Tem uma barrinha também, ó, barra N aqui, ó. Eu trouxe aqui, ó. Ou seja, além do caractere de pontuação, também tem que remover esses outros caracteres que também são de espaço. Quebra de linha, tudo tem que ser removido lá para poder pegar. Tá joia? Qual que é o outro formato? Nesse primeiro eu carrego todos os pacotes para poder utilizar. Mas se eu não quiser fazer sobrecarga, carregar muita coisa para memória ali, para poder usar, eu simplesmente posso usar a função direta. E acontece muito o pessoal usar, a pessoa mostrar código usando assim. Ó. Eu tenho string lá, dois pontos, aí ele lista para mim, quando você escrever stringar, dois pontos, ele lista todas as funções. E você seguiu com a função do mesmo jeito. Uma nota, na hora que ele retornou para mim, a função string, o str split, ele retorna para mim uma lista, tá? Aí dentro da lista vem o meu vetor. Fica bem atento a isso. Então se eu tivesse dois textos, eu teria duas posições na lista e dentro dela eu teria o meu vetor, tá? A mesma coisa acontece aqui, ó. Uma lista, ó. Tá joia? Tudo bem aqui com o str split aí? Dá um ok para mim, por favor, no chat. Isso, o Fábio ainda falou do ano bissexto, né? Tem que preocupar com o ano bissexto, né? Quer dizer que a expressão ainda é mais complicada. Tem competições só de expressões regulares para poder atender. O pessoal fala, tem um problema e tem que escrever numa linha, por exemplo, toda expressão regular. Tá? Só ok para mim se vocês conseguirem entender ali. Se quiser rodar lá, tá lá. O Jalmar deu ok ali. Mais alguém ok para mim? Essa é a primeira forma que eu tenho de poder criar os tokens que a gente fala, pegar essas palavras, quebrar, né, na sequência.
Aqui eu poderia já estar usando para poder fazer a contagem lá, até eliminar mesmo, tá? Depois a gente vai chegar nesse caso lá. Eu tenho aqui agora na segunda parte um outro processamento que a gente vai usar a função, tá? O split lá, só que eu vou usar um detect lá, função str detect. Deixa eu mostrar novamente, ó. A mesma função anterior, só que no caso anterior, eu não me preocupei, tá? Com os caracteres em maiúsculo ou minúsculo. Então, se eu voltar à apresentação, do jeito que ele saía lá, ó, maiúsculo saía misturado com minúsculo. Aqui, por exemplo, nessa região aqui, ó, maiúsculo e minúsculo estão todos juntos lá. Agora não, agora eu quero começar a fazer uma padronização desse texto. Então, o que eu faço? Eu tenho o meu texto, a primeira função que eu vou usar é o toLower, o que ele faz? Ele muda tudo para minúsculo. Eu poderia trabalhar com tudo em maiúsculo? Poderia trabalhar com tudo em maiúsculo, sem problema nenhum. Só que mesmo assim, ó, eu fazendo ele transformando, ó, o barra N continua, chamando a atenção para você. Ó. Eu transformei as letras maiúsculas para minúsculas. O que, é que ele faz? O toLower é uma função que vai identificar o caractere e acha o correspondente dele minúsculo. Então, A maiúsculo é o A minúsculo. Ele faz essa correspondência na tabela lá. Tá? Quando eu fiz essa a variável, eu atualizo o valor da variável tudo para minúsculo, e aí eu vou usar agora a função unlist aqui. É para eu fazer ela deixar de ser uma lista, retornar a lista. Retornar o quê? Apenas vetores. Vetor só. O vetor está aqui embaixo. Tá? Quando eu pego e faço isso, então eu vou lá. Unlist, para fazer virar um vetor, eu tenho o str split lá. Aí eu pego o string, que é sample, e o padrão. Tá joia? O padrão está aqui, ó. Novamente, espaço em branco. Executo o comando, ele vai dividir para mim, ó, as palavras. Fazer divisão das palavras. Quando ele pega e faz isso, ele traz novamente aquele problema desse caractere, que eu vou ter que me preocupar em limpar. E a pontuação vem junto ainda, não preocupei com a pontuação. Tá joia? Dentro desse texto, aí, o que, que eu quero fazer? Aí dentro desse texto, eu estou pesquisando uma palavra, algum termo especial, um usuário, posso pegar um e-mail. Aí eu vou usar o str detect, para ele detectar para mim se eu tenho ou não aquele padrão que eu estou especificando. Então, dentro da função do str detect, aqui, ó, as palavras são as strings, são as palavras que eu criei. E o meu padrão é isso aqui, ó. O meu padrão, ele fala o seguinte, ó. Eu tenho um circunflexo. Quer dizer o seguinte, padrão, você tem um circunflexo, quer dizer, tem que começar com qual letra? Tem que começar com a letra A. Então, de todas as palavras, ela tem que começar com a letra A, seguido de quem? A a Z, qualquer caractere de A a Z, quantas vezes? Uma, nenhuma ou inúmeras vezes, que o asterisco fala. Ou seja, poderia ser o A, AA, AA, ABC, não importar. Só que isso aqui vai ser aplicado aqui dentro do meu texto. Então o robô vem e olha, começa com A, não começa. Começa com A, começa. Identifica isso aqui. Vou pegar e ele vai e identifica, ó, esse aqui vai. E vai passando uma por uma, aqui também. Ele vai casando, então, o padrão e vai retornando para mim esse padrão aqui embaixo. Como que eu sei que esse padrão está saindo? Porque na posição que ele está ocorrendo, na terceira posição, 1, 2, 13, detect vai voltar true para mim. E eu fiz aqui, ó, words, e eu coloquei o vetor true da resposta aqui dentro dele. Ó. Quando eu fiz isso aqui, ele retornou para mim naquela posição, todos os caracteres. Então, você vai retornando. Então, onde tem true aqui, é onde começa com A. Nessa posição eu tenho. Nessa aqui. Apurado. Nota que ele traz o apurado, né? Apesar do AZ, eu queria falar que ele só vai vir letras lá. Eu teria que melhorar um pouquinho só essa expressão para eliminar esse problema aqui. Tá? Poder voltar corretamente. Tem como fazer também refinar mais ainda lá. O ideal é você remover até a pontuação antes para depois usar e aplicar ela. Tá bom? Feito isso, vamos para o próximo. Vou fazer, eu vou agora travar o seguinte, ele não vai começar com A, né? Usar ou não usar o A, tá joia? Então eu tenho o meu texto lá, só que aí tá diferente. Ó. Aqui eu quebrava o meu texto com split para formar as palavras, ele pegar e retornar para mim, formar as palavras, tá joia? O que vai acontecer agora? Eu só vou passar para minúsculo e vou usar uma opção que chama count. Quero que ele conte para mim. Então a gente vai entender qual que é a diferença de usar o circunflexo e não usar ele, tá? No meu padrão. Então o meu padrão aqui, eu estou falando o seguinte, ó. Eu quero uma letra A, eu falo para ele, ó. Padrão meu, começa com uma letra A, seguida de nenhum ou vários caracteres. Na hora que eu rodo isso dentro aqui, a função count traz para mim 9.
tá? Por que 9? Ele vai ser contando aqui dentro, ó. Ah, perdão, vamos ver, é 1, 2, 3, 4, perdão, ele vai pegar a posição 9, onde que ele vai casar, ele vai no final e volta, quer ver, ó. Se você for olhar aqui, ó, na posição 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, o robôzinho vai casar com essa posição aqui, ó, detecta aquela posição e casa com ela e retorna para mim, aqui, ó, nele, de uma forma que ele vai preenchendo e completando. Porém, se eu já uso aquele iniciando com o circunflexo, se eu já faço iniciando com o circunflexo aqui, ó, e as palavras no vetor, transformando tudo para minúsculo e também quebrando o meu vetor, o que, que vai acontecer? Ele vai trazer para mim, ó, eu vou pedir o extract aqui agora, só que na hora que eu passar esse padrão para ele, o que, que ele vai fazer? Ele traz exatamente aquelas palavras que começam com o circunflexo, diferente daqui, ó. Porque aqui eu só pedi para ele fazer a contagem lá, né? E aqui não, aqui ele pega e faz a... e volta exatamente com aquele padrão lá. Então tem uma diferença entre o extract lá e o count. O count ele vai contar, né, as ocorrências da, que podem acontecer ali dentro do texto, só de ter o A, né? A, eu acho, se eu não me engano, é a palavra, é a letra A. Eu acho que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E depois não tem mais, ó. Ele faz um count, ele fala que dentro desse padrão aqui que eu coloquei, como o asterisco fala que as letras podem aparecer ou não pode, o único padrão que ele controlou foi o A. Ele controlou ele quanto? 9 vezes. É diferente desse caso aqui que eu estou travando, sou obrigado a começar com A e tem que ter ou não letras depois disso. Aí ele pega e traz para mim esse padrão que ele achou ali dentro das palavras lá, no formato. Tá? Tudo bem aqui com o Stringer? Eu mostrei apenas algumas funções. O Stringer tem várias funções lá que pode ser usado. Tem extract, tem select, tem sub, sub é para substituir. Eu posso colocar, por exemplo, um padrão desse e mandar ele substituir. Por exemplo, tá? Poderia ser aplicado lá. Eu poderia pegar a... Eu sei que no meu texto as pessoas podem escrever você de várias formas diferentes, tá? Eu posso pegar e mandar padronizar, ó. Se achar esse padrão, eu quero que substitua por você sem acento. Você sem acento fica, você com acento troca. Eu posso mandar ele substituir. Então tem uma série de ferramentas que eu utilizo. Isso aqui é muito parecido com aquela ferramenta quando a gente tem no Excel, no Word, que a gente usa muito de editor de texto, quando você pede para localizar, você tem que localizar e substituir, não é? Então a ideia é a mesma. Eu também vou ter uma função que você localiza, mas para você substituir, primeiro que você faz. Você localiza e depois você substitui. Essa função faz as duas coisas ao mesmo tempo. Então você manda substituir um padrão X por outro padrão, perdão, um texto tal, o que segue aquele padrão por um outro valor. Normalmente, quando você vai eliminar palavras do texto, o que você faz? A gente pede para ele pegar o padrão, por exemplo, se eu tivesse feito isso aqui, eu mando substituir por espaço em branco. Então, onde ele achar palavras que começam com a letra A, ele sai removendo do meu texto para poder substituir, para fazer esse processamento lá. Tá? O Quanteda. O que, que eu vou fazer com o Quanteda? Vou mostrar alguns recursos desse pacote. Tem muitos recursos nele, tá? Eu vou quebrar meu texto, o mesmo parágrafo, só que eu chamei ele de texto 1, tá? Eu vou chamar ele de texto 1 e texto 2, tá joia? Texto 1 e texto 2, só para a gente poder ter um vetor, para a gente poder ver trabalhando em cima de um diretor de textos lá, né? Criei minha amostra, eu vou fazer ela ser toda minúscula, converti-la para minúscula, tá joia? E aqui dentro eu vou carregar o pacote e eu vou mandar ele criar os tokens, né? Ou seja, as palavras, os trechos lá. Anteriormente, quando eu mandei quebrar no STR lá, se eu voltar aqui, ó, eu falei para ele que o padrão é ter um espaço em branco para poder quebrar, tá vendo? Eu falo para ele qual que é o padrão que ele vai quebrar. Aqui ele já assume como padrão da função que seria isso, tá? Já tem como padrão que seria ali que seria a quebra. Então, eu chamo de toque aqui, vai ser tokens, eu pego o meu texto, e aqui tem um recurso que é interessante que eu falo para ele, ó, eu tenho três opções que eu posso gerar em conjunto aqui, colocando vírgula, carta zero. Eu posso remover números, eu posso remover pontuação e eu posso remover separadores, caracteres separadores. Eu vou mandar remover pontuação, na hora que criar os tokens lá. Então, na hora que eu mando ele criar removendo a pontuação, ó, ele me retorna os dois vetores separados, tá joia? Então, ele vai trazer aqui, ó, tem dois documentos, ele considera como documento cada um deles. E o que ele vai trazer para mim já não tem mais pontuação. Então, vamos ver, ó. Apenas ouvi, depois aqui eu tinha uma pontuação, uma vírgula. Apenas ouvi, já não vem mais, ó. Ele já limpou meu texto. Isso ganha-se muito tempo, tá joia? Eu poderia até criar uma função para poder pegar ele lá, limpar, fazer um set de recursos.
Mas o que acontece com algumas propriedades pacote? Eles utilizam muito o R, a códigos em C, que torna-se mais rápido esse processamento. Então, até quando você instala o pacote, eu vivo que parece subindo do lado lá, compilando, GCC, GFORTRAN, sobe. Eles usam a linguagem baixo nível para processar algumas coisas e se torna mais rápido lá, para fazer o R ficar mais eficiente lá. Tá? Esse script aqui ele vai estar dentro do script 4, se vocês quiserem dar uma olhadinha nele lá. Tá vendo? Esse aqui está dentro do script 4 que eu deixei separado no material de vocês ali. Dando sequência ali, enquanto teda, vamos ver um segundo entender que é bem interessante e vou explicar um pouquinho desse entendimento. Até agora a gente pegava o texto e dividia em palavras para poder contar a frequência dessas palavras. Só que uma palavra só por si só solta, o que, que acontece com ela? Tá? Essa palavra solta ela só vai ser a quantidade ali. Então, vou ter que ter uma palavra, um termo muito específico que eu estou monitorando, que eu estou querendo fazer a análise. A partir do momento que eu pego e monto o que a gente chama dos n-gramas, o que, que é um n-grama? O que, que é um grama? São combinações de palavras. Só que essas combinações elas têm que levar em consideração algumas coisas interessantes. Primeiro, eu tenho no meu texto, tem palavras, ou pode ser preposição, pode ser palavras, pode ser que apareça ali dentro, substantivo, adjetivo. Só que tem palavras que aparecem ali dentro que elas não têm a representação. Não vão ser, aparecem muito e não trazem nenhum tipo de informação. Um exemplo são preposições e artigos. Por exemplo, o que está aqui, ó, que aparece aqui embaixo, o, tá? O do que. Então, isso normalmente são classificados como stop words. São aquelas stop words que eu mostrei lá no início para vocês, que depois eu ia falar sobre elas. O que a gente tem que fazer com os stop words? Se fosse uma análise correta, iniciando corretamente, se eu quero só mostrar só a função, eu removo as stop words. Então, faço uma remoção de todos esses termos e as palavras, qual é a tendência? As palavras que são próximas vão para stop words, vão ficar próximas do mesmo jeito. Eu continuo lendo o texto sem as stop words, ainda continuo passando essa informação, entendendo. Só que existe uns estudos pessoal que trabalham com linguística, falam que é o seguinte, você tem uma palavra, três palavras antes e depois dessa palavra, ela tem um alto significado com ela. Eu vou dar um exemplo simples, que é o caso do adjetivo, né? O adjetivo sempre vem depois do substantivo. Foi em inglês ao contrário, em alguns casos. O que, que vai acontecer? Ele vai estar caracterizando aquele nome. O substantivo, o adjetivo está caracterizando ele. Então, estão relacionados. Aí já é interessante. Por exemplo, uma coisa é contar a palavra COVID, certo? Já a pessoa contar, eu falo assim, ó, apareceu 500 palavras COVID no texto das mensagens do Twitter. Outra aparecer COVID, apareceu o termo COVID, aumento. Aí você já começa a ter, pô, mas COVID aumento, já começa a associar conhecimentos lá. Quando são duas palavras juntas que a gente tem nesse documento, a gente vai chamar de bigrama, três palavras, trigrama, e assim vai sequencialmente. 4 gramas, 5 gramas, vai tendo as outras informações lá. Tá? Se você ler a palavra, você lê, ó, conheci o eu apenas, conheci apenas o. Se eu removo as stop words, o entendimento continua o mesmo, e o processamento diminui para poder fazer. Tá? Então, a forma de eu criar um n-grama no Panteda é assim, ó. Eu não carreguei o pacote, a segunda forma lá, né? É que no caso que está bigrama, na verdade, seria um trigrama, né? Um trigrama aqui. Falei com n igual a 13. Então, ele pegou e deu com 3. O interessante dele, com o espaço em branco, ele vai e coloca quem? Coloca um underline, e depois, na hora que a gente for fazer um processamento, a vantagem de deixar desse jeito. Só na hora de exibir para a pessoa, a gente remove o underline, se quiser ver. E aqui aconteceu, foi com, no caso aqui, foi só removeu as palavras, né? E aqui eu mandei fazer o trigrama lá, ele pegou e deu o trigrama lá, para calcular. Aí sim, na hora que eu for contar, eu só vou contar, por exemplo, eu apenas ouvi, isso aqui é um trigrama. Eu vou procurar outro padrão desse dentro do meu texto. E tenho que fazer isso mesmo com todos os outros padrões para poder procurar, para poder quantificar, para poder criar. Daqui a pouco vocês vão entender por que quantificar. Tá? No caso aqui, eu também poderia alterar a opção. Por padrão, o caractere que ele coloca é o underline aqui para poder separar. É o padrão do concatenator, que é um parâmetro da função. Mas eu poderia colocar o espaço em branco. Ficaria assim. Então, novamente, para poder validar, teria que pegar todo aquele texto para poder contar lá, dentro do vetor. Tá? Então, aqui são os toques com o n-grama. É que eu gosto de usar o n-grama daqui para poder fazer um processamento depois dentro do pacote TM lá. Tá? Tem um problema, igual eu falo assim, qual que seria o problema de você usar o espaço em branco ou você usar o underline? Na hora de eu for fazer a minha contagem, lá, for comparar os textos, eu não posso mais voltar esse texto, ele não poderia voltar a ser um único elemento. Eu tenho que deixar ele nesse formato que está aqui agora.
E na hora de exibir lá, deixando esse formato aqui agora, por quê? Se eu faço ele voltar sem esse espaço a constituir uma única frase, se eu concateno todo ele, dou um colapso nele e faço ele voltar um texto, eu perdi toda a minha divisão. Tá? Então, se eu tenho que voltar com eles para o mesmo texto, para ficar mais fácil para processar, aí é vantajoso eu fazer o quê? Dou um colapso com isso aqui do jeito que está. Aí eu sei que vão ter os bloquinhos com underline, são os n-gramas que eu estou trabalhando, faço as contagens todas. Na hora que eu for plotar para a pessoa o gráfico, fazer a tabela, eu vou substituir o underline por isso. Aí eu uso uma função do stringr. Eu mandei procurar o padrão underline e substituo por um espaço em branco. Aí ele faz o ajuste desses padrões aqui para poder pegar e analisar. Tá? Tudo bem? Agora que entra uma parte para a gente poder ver um script sendo executado mesmo do início ao final. Qual que foi a intenção minha? De lá até aqui, eu mostrei para vocês, tá? Eu mostrando para vocês algumas funções que existem, existem outras mais expressões regulares, existe mais recursos no StringR, existem mais recursos no Quantedra, tá? Grande parte das coisas que eu vou fazer com o pacote TM agora, a gente consegue fazer com o Quantedra, tá? Grande parte, com as análises todas lá, e até tem recursos diferenciados com relação ao TM. Vou dar prioridade para o TM, tá? Mas o Quantedra também faz, o material dele todo tem explicação detalhada de como faz. O script que eu vou acompanhar agora, que eu vou fazer agora, é o script 5, tá joia? Eu vou pedir para você abrir lá, deixar ele pronto lá, selecione lá, deixa a pastinha aberta e já abre no seu RStudio aí. É o que eu vou fazer aqui no meu. Eu vou abrir lá, no script 5. Deixa eu explicar primeiro aqui o script 5, então vocês vão abrindo aí para poder entender. Eu tenho quatro pastas aqui, chamado conto, crônica, romance e teatro. Tá? O que que eu fiz? Nesse site aqui, ó, tem um script site aqui, tem um endereço de um site, que é um site público. Você vai lá, você tem toda a obra de Machado de Assis lá separado por essas fases lá dele que tem escrevidas, os estilos dele. O que que eu fiz? Eu entrei lá dentro do conto, peguei todos os livros de conto. Então, aqui os livros. Eu fui lá e entrei dentro de crônica. Entendeu? Puxei os livros. Romance. Peguei todos os romances dele, puxei os livros. Eu faria a mesma coisa em teatro. Eu deixei crônica e teatro para vocês poderem fazer também, para poder criar lá. Aí eu pego o arquivo de a lista de stop words. Então, a minha lista de stop words, essa aqui é uma lista que eu utilizo ela, que foi passada para um pessoal que trabalhava no grupo de pesquisa, que ela tinha algumas palavras que atendia na minha casa de pesquisa que eu fazia. Mas pode ser que ocorra, que você esteja trabalhando, a gente vai fazer isso daqui a pouco dentro do script, e eu identifique que tem algumas palavras que estão aparecendo, para mim não faz sentido nenhum. Não traz nenhuma informação. O que que eu faço? Eu pego aquela palavra que eu não quero e coloco ela aqui dentro, e mando remover. E já uso a lista inteira para poder remover. Então, esse processamento do TM vai fazer isso. Vai remover toda essa lista. Tá? Então, vai remover todas as palavras que constam dentro dessa stop word aqui, elas são removidas do meu texto. Pacote TM, pacote Quantedra, todos eles têm uma lista de stop words prontas lá. Essa aqui já foi um pouco mais refinada com as palavras que precisava. Então, é necessário, dependendo da sua área que você for trabalhar, você ter uma lista de stop words adequada para aquela sua área lá. Tá? Então, pode ser que muitas vezes uma palavra, por exemplo, nós trabalhamos só com estatística, né? Vamos supor que eu for fazer... O primeiro trabalho que eu fiz quando eu fui trabalhar com essa parte de textual, eu peguei os anais da RBRAS, eu não lembro o ano de início, eu sei que foram vários anos, e para cada ano eu fiz o processamento de texto em cada ano para poder identificar as palavras que apareciam. Só que eu notei o seguinte, as palavras, uma palavra que aparecia em todos os anos era modelo. Lógico, modelo matemático, modelo estatístico. Como ele aparece em todos os anos, para mim não tem significado nenhum, eu tirei ele fora, então tinha uma stop words com modelo. Então, seria a mesma coisa a gente pegar e fazer uma análise de artigos de uma revista, por exemplo, todas as revistas de estatística. Então, aqueles termos que aparecem em todos os anos, em todos os volumes, não são importantes, eles já são comuns ali. E não está diferenciando um do outro. E na hora que você vai fazer uma análise, você quer acabar comparando. Também tem análise, você vai comparar o que é comum e igual. Aí, nesse caso, você mantém essas palavras que são iguais. Tá? Então, por exemplo, nos resumos, lá quando eu fiz o processamento dos resumos da RBRAS, sempre vinha escrito RBRAS, a palavra que aparecia mais vezes. Mas o Congresso RBRAS tem que aparecer RBRAS. No outro que fiz com o pessoal, no seminário que eu apresentei, eu acho que foi o Instituto, eu não lembro a cidade, agora só que era em Goiás. A gente coletou os dados do congresso deles de matemática, e na hora que aparecia, ela aparecia outubro. Sempre era um padrão, aparecia muito. Aí, na nuvem de palavras, que depois a gente vai fazer, apareceu. Eu falei, gente, mas por que apareceu outubro? Eles falaram, não, é porque o congresso, todo ano, sempre é realizado em outubro, ou seja, a data sempre aparecia no início do documento. Ou seja, não só o padrão que eu vejo, eu tenho que depois abrir um documento e verificar como está esse comportamento lá dentro dele. Tá? Então, os stop words que eu vou usar já consenso aqui, já está separado aqui. Tá? E eu tenho dois scripts aqui, eu tenho dos n-gramas, tá?
Eu tenho de nuvens lá. Eu acho que o Enneagrama. Deixa eu só checar aqui. Ah, eu não cheguei a terminar ele. Depois eu tenho que enviar para vocês. Eu não cheguei, só faltou completar ele ali. Esse aqui, no caso, seria só no caso das nuvens lá. O que, que ele vai fazer? Eu vou processar esse texto, deixar ele pronto para análise. E qual que é a análise que eu vou fazer? Eu vou utilizar a nuvem de palavras para poder fazer essa análise. Entendeu? Eu vou fazer essa nuvem lá. O que eu vou ter que fazer nesse meu texto? Eu vou ter que fazer ajuste do padrão do texto, vou ter que remover stop words, remover pontuação, fazer várias coisas em cima disso. E aí agora que eu vou fazer o quê? Passo a passo com vocês isso, explicando item a item que eu estou fazendo. Eu vou fazer, por enquanto, conto. Depois a gente... Vou rodar novamente, porém eu vou rodar com romance. Aí eu vou pegar a nuvem de palavras de cada um e a gente vai comparar uma do lado da outra, que vão gerar a nuvem de palavras de um, vou salvar, gera do segundo salvo, para a gente poder pegar e depois comparar. Abre uma do lado da outra para a gente poder ver as palavras com a frequência maior lá. Por que, que eu vou só fazer com a nuvem de palavras? As análises todas vai depender de muito qual que é o objetivo que a pessoa quer trabalhar. Só que ali vai ter um elemento que ele é em cima dele que a gente faz as contas todas. Todos os métodos estatísticos vão ser aplicados em cima dele. Esse elemento que é comum. A partir desse elemento que eu vou mostrar para vocês, eu criei a nuvem de palavras. Mas você poderia pegar esse elemento, por exemplo, fazer uma análise de cluster. Tá? Eu posso pegar esse elemento, fazer uma outro tipo de modelagem, usar, por exemplo, Machine Learning Navibase. Tá? Eu vou comentar alguns trabalhos que eu já participei e fiz com em cima desse recurso lá. Tá? Então, aqui, ó, script nuvem, vou abrir ele. Tá, joia? Vou limpar aqui. Vou comentando com vocês passo a passo. Primeiro eu vou executando aos poucos e vou comentando com vocês, tá joia? Vou limpar a memória, o ambiente ali meu de trabalho, normalmente sempre eu começo executando esse comando, tá? Eu vou carregar, no caso vocês, é bem provável que vocês tenham que instalar os pacotes, né? Fazer a instalação dos pacotes, aí aparece uma mensagem amarela bem no alto, você clica lá e manda instalar. Se quiser já pode deixar instalando e vocês vão acompanhando comigo aqui. O SLAM vai ser um pacote para poder otimizar o cálculo, a quantidade, fazer a contagem dessas palavras. Se você for pensar, como que é feita essa contagem, né? Eu vou mostrar para vocês. É esse elemento que é o interessante que a gente vai trabalhar. Eu falei que você pode depois exportar, fazer as análises de outros formatos lá. O Word Cloud 2 aqui, ele é para poder fazer a nuvem de palavras. E o R-Color Preview aqui é para poder pegar as cores, tá? São as cores que a gente vai usar lá na nuvem de palavras. Os pacotes são todos instalados lá. Dentro desse script, eu vou usar uma função que chama DirSource. Ele faz o quê? Eu falo que o diretório é conto. Tá? É o conto. E a codificação que eu vou importar, eu já estou falando que vai ser o TF8. Acho que até tem esse TF8 que está errado. Deixa eu ver aqui. Cadê? Sim. Certinho ali. Pronto. Eu falo que essa codificação vai ser o TF8 lá, que eu vou pegar e trabalhar. Aí os meus arquivos, então, ó. Perdão. Só direcionar para o diretório lá. Então ele vai ler o arquivo lá e vai trazer para mim, então, essa saída aqui, ó. Nessa saída, o que vai acontecer? Ele vai falar codificação TF8, eu tenho 7 arquivos, objeto meu, nessa posição 0, aí vai ter as informações importantes, essa parte aqui, ó. Aqui ele vai listar file list lá, todos os arquivos que eu tenho, que eu vou trabalhar com eles, que eu listei dentro daquele diretório. Agora tem a primeira padronização que é importante a gente ter em mente. Ou eu trabalho tudo sendo texto, uma primeira parte para processar, vamos supor se eu tiver só texto, arquivo de texto. Arquivos PDF, são esses todos PDF, vou trabalhar só com PDF. Se eu tiver que juntar texto com PDF, então primeiro eu tenho que processar esse de PDF, fazer virar o quê? Texto. Aí eu junto eles para poder processar. Eu não consigo levar eles aqui de forma diferente. Então, eu tenho que padronizar essa entrada lá. Eu estou considerando, então, que o meu diretório só tem arquivos o quê? PDF, depois só vai ter texto, depois vai ter um vetor lá que a gente vai pegar os dados do Twitter para poder pegar e visualizar. Tá? Dentro aqui, então, dele, uma vez que eu carreguei isso, ele aqui, onde está comentado, eu vou pular, depois eu vou voltar nessa função no outro script, que eu deixo aqui só para a gente poder ver como funciona. Quando você instalar o pacote TM, tem que tomar atenção, cuidado, é o seguinte, você tem que instalar um pacote que vai chamar PDF Tools, tá? PDF Tools. Por quê? O PDF Tools, ele vai ser uma função que ele vai pegar o meu arquivo em PDF e vai criar um arquivo de texto dele, vai importar lendo o texto. É como se eu abrisse o arquivo PDF, fizesse a seleção dele, copiasse e colasse. É aquele exemplo que eu peguei o texto do Machado de Assis lá, para poder pegar e fazer aquilo lá. Então, aqui nesse vCorpus, para criar o meu corpus, a função tem os arquivos que eu quero, ele fornece para mim o
o controle de leitura. Aqui eu falo, ó, ele vai ler com PDF, o Read PDF, que é desse PDF Tools. E esse PDF é o mais chatinho que tem para instalar lá. Tu tem que garantir que vai instalar ela corretamente. Se ela tiver instalado tudo correto e você executar ela, tá? E vai demorar um pouquinho para processar. Vocês viram que aparece até um stop vermelhinho ali. Processou. Aí ele vai entrar dentro da... Especificando para mim o corpus. Vai trazer essa informação do objeto. Ó, eu tenho 7 documentos. O que, que ele fez aqui para a gente poder entender a estrutura dele? Eu falo, o melhor exemplo que eu dou normalmente para a gente poder entender. Pensa comigo que o pacote TM está construindo uma árvore, tá? O que, que ele fez nessa árvore? Para cada folha nela, se fosse pensar a folha um galho, ele vai colocar um texto ali dentro, tá? Dentro dessa minha árvore lá. Então você vai ter 7 folhas no caso, só que cada folha dessa, as 7, é cada uma delas é o arquivo seu em PDF. Ele já fez a conversão, ele já leu o texto dele, tá? Então se você for pensar, é uma árvore, você tem os ramos lá, e cada folha é um texto. Ah, eu tenho 50 mil arquivos de texto que eu estou processando. Essa árvore só vai ter 50 mil folhas. Por que, que essa ideia é interessante? Porque é o seguinte, porque na hora que nós vamos começar a mapear uma função, aplicar uma função nessa folha aqui, e ela vai ser aplicada ao mesmo tempo em todas as outras, em paralelo também, ele faz isso em paralelo para poder otimizar. Por isso que eu gosto muito do TM, nesse caso. Então, na hora que eu tiver o texto lá, vamos supor que é o texto 1, que é o PDF 1 lá, o PDF 1, aí eu vou mandar transformar tudo para minúsculo, ele já vai fazer isso tudo ao mesmo tempo que todo mundo. Então, eu consigo trabalhar e monitorar nesse formato. Ele fica bem simples de poder entender e assimilar como que ele funciona. Aí eu quero visualizar o que ele importou, então, para a primeira folha ali que eu estou mostrando para vocês. O que foi feito? Então, aqui, ó, o corpus 1, que é a lista ali que ele vai pegar. O primeiro elemento vai ser uma lista. E eu vou pegar o que está contido na primeira opção ali, no primeiro vetor dele lá. A hora que eu faço isso, que ele vai dividindo, quebrando o PDF em várias partes, eu tenho lá. É isso que vem para mim. Ó. Contos Fluminense, texto, que é Rio de Janeiro e tal, ele vai trazendo esse formato aqui. Ó. Se eu pegar o texto e voltar lá, Contos Fluminense. Se eu voltar lá aqui no RStudio, deixa eu abrir no RStudio para a gente poder ver, ó. Contos Fluminense, ó, /n/n/n, que a pessoa deu 4 enters, né? Texto, aí aparece texto, fonte. Contos Fluminense, 4 enters que a pessoa deu, texto, fonte. E já começou a pegar aqui, então já começou a carregar a partir daqui, ó. Cris, se eu quiser, por exemplo, eliminar as 5, 6 primeiras páginas, são padrão, né? Se for um padrão, é fácil. Se não for, você vai ter que fazer arquivo a arquivo para poder trabalhar. Tá bom? Fazer arquivo a arquivo para poder pegar e trabalhar. Tá? E ele vai pegar, depois vai entrar item por item para poder ir reestruturando esse texto aqui. Nesse ponto, trabalhar com arquivos PDF é um pouco mais chato. Por exemplo, se for internet, a página da internet, é muito mais fácil que a página ela tem uma estrutura normalmente. Então, toda página, quando ela tem uma estrutura pré-definida, fica muito fácil de trabalhar. É bem mais fácil poder pegar e trabalhar. Tá? Muito mais fácil lá. Então é isso que fez aqui, ó, mostrando um. Ah, eu vou pegar a posição 2. Então vou pegar a posição 2. O que é a posição 2? A gente roda na posição 2. Aí ele vai trazer, ó. A posição 2 começou. Capítulo. E traz a informação do capítulo. Então se eu for novamente lá no meu texto. Abri-lo novamente lá. Capítulo primeiro aqui. Perdão, ele junta todos os capítulos lá, que ele começou, o texto que ele pega aqui, é o capítulo 4 em diante, até o primeiro capítulo aqui, ó. Então, na hora que ele quebrou, ele pegou o capítulo 6. Então, ó, o capítulo 6, então foi por página que ele está fazendo a quebra lá, e vê, é a mesma coisa se eu estivesse fazendo isso aqui, ó. Copio. Colo depois lá, para poder ficar, fazer a análise. Tá? Então, criei aqui e tal. Existe a opção do Summary para poder aplicar no pacote TM. O Summary vai trazer um resumo da estatística para mim lá. Tá? O Summary vai falar para mim, então, ó, todos eu tenho, todo cumprimento, todos cumprimento 2, deve ser aqui a primeira parte, segunda parte lá do texto que ele faz o processamento, e o tipo de texto normalmente traz. Quando são textos menores, vai trazer as mesmas informações, mas pelo menos você já tem noção dos arquivos que você tem ali. Se eu fosse trabalhar com eu deixei essa função para vocês ali em 34. Se você for trabalhar com HTML, a expressão regular que remove código HTML é essa aqui, ó. É essa aqui, a expressão regular que remove código HTML. Tá? É ela que remove. Então, eu fiz uma função chamada remove marcador.
no qual o marcador, depois você pode substituir pelo marcador que você quiser. Por padrão, se eu chamar só remove marcador, ele vai pegar quem? Código HTML. O que, que eu faço, Quinn, para você poder entender? Esse é uma função, o TM vai demandar que você crie funções, tá? Aí você tem funções específicas. Essa aqui é para remover marcador, caractere que poderia chamar. Ah, eu quero trabalhar, eu quero remover datas. O que for data, eu quero remover no meu documento. Você vai ter que criar uma função para remover datas. E assim você vai ter que fazer a item que você quer para poder você ir coincidindo com essa troca que você quer fazer. Então, nesse remove marcador, eu tenho lá um gsub. O que, que o gsub faz? Eu tenho o padrão meu, que é o marcador que vai ter que vir para o padrão. Aí ele vai falar o padrão, o que, que você vai querer substituir no lugar do padrão que ele achar. Que no caso aqui é um espaço em branco, e eu vou falar que é quem? Um texto. O texto que eu vou passar para ele. O texto sempre vai ter que ser o primeiro parâmetro da função, tá? Sempre tem que ser. Daqui a pouco vocês vão entender, mas tem que ser sempre o padrão. Qualquer função pode ter vários parâmetros. O primeiro parâmetro tem que ser o texto, tá? O primeiro parâmetro. Ele vai retornar aqui, tem que ser com esse comando exato, o plain text document lá, que é o formato que ele trabalha, né? Que aqui, ó. E tem que retornar, porque essa é a classe do documento que ele trabalha, então por isso você processa e tem que retornar aquele mesmo tipo. Então, a gente força ele fazer isso aqui, tá? Eu não vou remover código HTML, porque não tem código HTML para poder remover. Então, se eu tivesse feito um crawl de vários websites, a primeira coisa que eu fazer é, por que eu vou limpar o código? Porque eu vou extrair todo o código, jogar fora, porque eu tenho que trabalhar o texto. Código, para mim, não me importa código. Tá? O código HTML que vem junto. Depois, se vocês quiserem ter uma noção como que é um código HTML, entra num site, qualquer site que você quiser, se você depois estiver navegando, vou dar um tempinho para vocês fazerem isso. Entra num site, passa o mouse em alguma ponta desse site, você vai clicar com o botão direito do mouse e você vai pedir assim, ó, exibir código fonte. Vai aí para mim, rapidinho, para a gente poder ver lá. Abre qualquer site que você quiser. Na hora que estiver dentro da tela, vai numa parte em branco dele do site, que não tenha nada para você clicar, clica com o botão direito e pede assim, ó, exibir código fonte da página. Para você ver. Corre lá. Vocês vão ver que vão ter diferentes tipos. Ó. Por exemplo, essa aqui é do StreamYard, que a gente está usando para poder pegar e transmitir para vocês. Ó. Aí vem a língua, o código da página. Se você for ver, abre aí e checa de vocês. Tá? Olha para você ver, tudo começa, ó, ou tem, ó, começa tudo com A, é o sinal de menor, maior, para ficar mais fácil, menor, maior. Sempre tem menor, maior. Aí tem, isso tudo aparece no texto. Quando tem, tem barra antes também. Ó. Isso aqui tudo é uma padronização. Essa padronização é exatamente quem? Isso aqui, ó. Exatamente aquela expressão regular. Então, o que ela faz? Ela apaga o que está entre eles? Não. Ela vai e remove eles, esses comandos todos, e deixa o texto que eu quero pegar e trabalhar. Então, se o texto estiver disponível num site nesse formato, ó, ótimo. Então, por isso que seria muito fácil você fazer uma raspagem de dados em site, diferentes sites, site de notícias, o que você quiser. O problema todo de você fazer raspagem em sites é que tem um direito autoral, tem que ver se site permite fazer isso, tem site que não permite. Já vi casos as pessoas tentarem fazer raspagem de sites, que o site dificulta isso. Então, de tempos em tempos, ele troca o código fonte, o jeito que ele exibe a informação é a mesma, só que ele troca a fonte do código da página. E como a gente tem que trabalhar com robôs, tem que fazer o quê? Um robô tem que ter um padrão para poder extrair a informação. Como ele muda sempre, quer dizer que toda hora você tem que ficar criando um robô diferente. Tá? Aí fica complicado de trabalhar, assim, leva-se muito tempo. Aí imagina, você vai lá e ajusta um texto, né? Você ajustou um texto. Aí pensa comigo, na hora que você ajustou o texto, o padrão está pronto, na hora que você vai fazer uma coleta, mudou novamente. Então é por isso que muitas vezes você vai ter serviço de sites que fornece isso, por exemplo. Twitter, você tem que ter uma conta para extrair a partir de... A gratuita você consegue extrair até 10 dias anteriores do dia que você está fazendo a coleta. Aí limitadas, você pega qualquer período que você quiser, mas é pago, o serviço é pago, né? Mesma coisa acontece com os outros, Facebook, Instagram, todos eles outros. O que muda um pouquinho do pacote que analisa o WhatsApp, tá? O do WhatsApp, na verdade, é o seguinte, você tem que criar um usuário e entrar no grupo lá. Todo aquele texto que vai passando no grupo, ele fica armazenado no servidor. Aí depois você exporta aquela conversa do grupo, do WhatsApp. Até o pacote do R do WhatsApp é interessante, porque lá dentro ele considera até os emotions, né, que ele vai fazer o processamento, se quiser, tá? Conseguiram ver aí a página lá. Eu tenho algumas propriedades do corpus, tá? Que eu tenho o comprimento do corpus, tá, Jorge? Se quiser ver. Ponto 7 aqui. Show corpus. As informações básicas. Inspecionar. Ele mostra que item a item, ó, dos meus 7 documentos lá, são 7 metadados, que são as características que ele armazena os valores. E aqui, ó, o primeiro documento, ele tem 332.061 caracteres. E aqui são os demais que vão...
criados lá. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, o que, que é? A gente vai passar o nosso texto para minúsculo. Tá bom? A primeira coisa que eu tenho que fazer. Então, para poder fazer isso, o que, que acontece? Lembra? Eu falei para vocês o seguinte, ó. Quando a gente pegar e for trabalhar, eu vou aplicar a minha função, eu tenho que aplicá-la sobre a minha... Em uma folha vai ser replicada nas demais. Por isso que eu falei para você, lembra? Toda vez que eu aplicar uma, aplicando as demais. A função que faz isso para mim, ela chama TMMap, ela vai mapear. Ela vai mapear a função, essa função, em todas as folhas. Então depois você pode, quando você tiver um tempo, quem tem Linux, por exemplo, que é mais fácil no terminal, você pode monitorar os cores na hora que ela está sendo aplicada. Então ele começa a fazer em paralelo, para usar o máximo de recursos do processador. Então já ajuda bastante isso. Então, TMMap, ó, eu passo o corpus que eu estou trabalhando. Então, antes aqui, ó, no 2 eu vou só exibir meu texto. Tá? Esse aqui é o meu texto. Eu estou pedindo para ele poder passar tudo para minúsculo. Tá? O TMMap vai pegar o corpus, então, e eu vou ter essa função aqui, ó. Content Transform é para corrigir um bug que tinha no pacote, se tiver que usar esse. Fazer essa conversão. Tem que usar essa função. Toolow é aquele que a gente já fez anteriormente, lembra que passou para o minúsculo? Nesse formato que eu tenho que aplicar. Então, na hora que eu fizer isso aqui, o que, é que ele vai fazer? A minha árvore tem 7 folhas, vai aplicar a função, transformar tudo para minúsculo nessas 7 folhas. Tá? Já foi feito, você já foi ver que já rapidamente executou. Na hora que eu rodo novamente, está tudo minúsculo embaixo. Eu tenho texto aqui, então, vamos identificar aqui embaixo. Ó. Anteriormente, ó, eu tinha lá. Para esse, miss. Se eu voltar aqui, para esse, miss. Primeira padronização já fiz. Transformei meu padrão, transformar tudo para minúsculo. Tá vendo que o texto ainda tem barra N aqui dentro? Tem barra N aqui. Mas já a gente vai eliminar isso aí. Como que eu vou remover stop words? Então, o pacote TM ele já tem algumas listas de stop words. Por exemplo, se é em inglês. Quais palavras que eu poderia remover em inglês? São essas aqui, ó. We, o me, o my, myself, we, or, ours aqui, tá joia? Então essas palavras aqui não tem muito significado dentro do texto, você poderia removê-las. E também oferece uma lista de stop words em português, tá? Em português aqui, ó, seriam essas aqui, ó. Ah, eu poderia pegar essas palavras e juntar com a outra? Pode, juntar com a outra. Aqui no readline aqui, ó, eu vou ler aquele texto que eu tenho, né? Porque aquele primeiro aqui que eu mostrei da codificação da aula hoje, eu vou ler a minha lista de stop word, é ela que eu quero remover. Vou carregar minha lista, tá ali. Se eu quisesse usar uma dessas stop words, dos vários idiomas que tem dentro dele, espanhol, tem outros lá dentro que pode fazer, eu usaria essa função que está comentada. Eu faço um TMMap, remove words, que é a função que remove as palavras, e vai perguntar, mas que palavras? Aí você passa na terceira opção aqui da função, stop words em português. E fazer a remoção. O que, que eu vou mandar ele mapear? Vou mandar ele mapear o corpus, ele vai remover remove as palavras, só que da minha lista. Que é a lista que a gente imprimiu aquela hora. São essas palavras que eu quero que ele tire lá. Ah, eu posso remover a minha lista e depois remover a lista do stop word dele em português? Pode, só executar o comando duas vezes em sequência. Seria a mesma coisa de desmarcar a opção aqui, ó. Desmarca essa opção, roda esse aqui primeiro e roda depois o de baixo. Linha 75 e linha 77 para poder remover. Aqui eu tenho linha 74 com o meu corpus. Vou mostrando como ele estava, e vamos ver como ele fica depois que eu removo as palavras, né? Removi as palavras, vai demorar um pouquinho, mas já acabou. Observe o seguinte, eu vou voltar o texto, vai ver que vai começar a surgir espaço, tá vendo o texto? Olha em cima, olha agora. Começa a surgir espaço aqui, onde ele foi removendo tudo aquilo que estava lá dentro. Então eu tenho que vir aqui e olhar assim, ah, ó, ser. Pá, acho que eu vou remover a palavra ser. Então só eu colocar naquela minha lista lá, rodo como nova, carrego o arquivo, rodo como novamente e elimino a palavra C. E assim eu posso fazendo com todo o meu texto. Essa é uma parte mais chata, porque você vai ter que chegar no final, verificar que tem uma palavra que está influenciando muito, que não tem sentido, você volta e remove ela. Volta e processo novo. Processo novo é uma parte de refinamento que você tem que ir e voltar para poder pegar e trabalhar. Mas não acabou ainda não. Removi então as stop words, agora eu vou remover a pontuação. Então para remover a pontuação, a função remove pontuation lá. Ela já vai estar configurada para pegar o padrão do computador, né? Para poder remover essa pontuação. Que é o texto que eu estou exibindo embaixo. Agora eu vou clicar aqui então e vou remover lá. Ó. A pontuação já foi embora. Eu já não tem mais pontuação. Mas o barra N continua, né? Como a gente vai remover ele? Aquela função que eu criei anteriormente com vocês, ela está aqui, ó, removendo caractere especial. Tá?
Só que eu vou deixar essa função para aplicar daqui a pouco para explicar por que, que eu tive que criar ela, tá? Primeiro eu vou fazer como fosse a análise tradicional. Estou descendo, remover pontuação, barra N, para mim não é problema, tá? Então agora aqui eu vou remover os espaços em branco. Pegar, vamos remover aqui, ó, aplicar lá a strip white space lá. Ele vai substituir, na verdade, 3, 4 espaços em branco por 1. Vai só reduzir esses espaços, tá? E quem vai junto também é quem? Barra N, que é a quebra de linha. Então, já acabei de fazer a limpeza aqui, ó. Então, se eu pegar e for ler, você vai ver que você ainda consegue ler esses stopwatch. Ficasse tempo, saber, miss dólar, lá da apresentação, miss dólar, seria, autor, obrigado, longas digressões, e aqui está pronto para poder pegar e trabalhar. O corpo já está preparado nesse sentido. Então, aqui, eu começo a fazer algumas análises. Depois eu vou mostrar para vocês alguma delas ali. Aquele elemento que eu falei para vocês que é importante ter, e que é em cima dele que você faz todas as contas, tá? É essa matriz aqui. Eu tenho dois formatos de matriz. Eu tenho matriz termo-documento-matriz. Termo-documento-matriz é a matriz da seguinte forma. Vou mostrar para vocês. Eu vou criar ela aqui para você poder entender. Eu vou inspecionar, vou mandar mostrar 7 linhas dela com as 5 colunas, tá? Para você poder ver lá. Quem que ela é? Vou tentar entender aqui. É uma matriz esparsa. Por que, que é uma matriz esparsa? Tá? A matriz esparsa vai ter muitos zeros, né? As colunas têm muita esparsidade lá dentro dela. Ela tem 86% de esparsidade. Nas colunas, quando eu tenho termo, documento, matriz, nas colunas aparece para mim o nome dos livros. Ó. Contos, Fluminense, Histórias da Meia-Noite. Está por coluna os meus livros. Tá? O que, que ele faz por linha? Ele vai pegar e vai colocar as palavras por linha, que eu achei. Lembra que eu falei que a gente tem que tomar cuidado, tem que remover a pontuação, deixar para analisar? Olha para você ver aqui, ó, declarou com hífen antes. Esse aqui não sabe que só a palavra declarou tem que pegar. Eu tenho que voltar lá e remover isso. Olha isso aqui, a, ai, avança. Professor Cris, no caso aqui, aspas duplas, tá, apareceu aqui, ó. Mas por que, que não removeu? Porque não reconheceu isso. Aqui vai ser um outro caractere com uma outra codificação que estava lá no texto daí. Eu tenho que remover isso aqui para não aparecer mais para mim. Mas o que, que ele faz, então, nessa matriz é tão importante? Então, nas linhas eu vou ter os termos, nas colunas os arquivos, certo? Dentro, eu vou fazer uma contagem de onde eu acho. Ó. Papéis avulsos, esses aspas aqui, acho, tem duas palavras. Nesse formato aqui, ó, acho desse jeito aqui, ó, tem duas palavras. Nesse arquivo. E se olhar nas colunas, eu vou ter todos os demais. Então, por isso que eu fiz o quê? Eu falei, pô, mas esse aqui que eu fiz aqui, então? Eu selecionei esse item aqui e copiei esse caractere. Muitas vezes você vai ter que fazer isso, copiar o caractere. Aí eu vou voltar lá em cima, dá só um tempinho para dar uma pausa aqui. Aí sim, o que eu fiz aqui? Ó? Eu criei uma função para remover aquele caractere que eu colei. Eu vou colar ele aqui. Ó. Pode olhar que ele não é igual a aspas. Ó. O que você vai ver no seu, você vai ver no seu editor, você vai ver que não é igual a aspas. Ó. Aí o que eu vou pegar e fazer? Ó? Eu vou remover aquilo do meu texto. Criar a função remove marcador lá, que eu não executei ela. Eu crio a função remove marcador lá e vou aplicar ela com tmmap aqui. Ó. Só que é o seguinte, ó, ela contente transforma lá, remove marcador e a última opção é o caractere. Nesse formato só, eu substituí agora isso aqui que tem azul selecionado. Eu posso colocar tudo que eu quiser ali dentro, mandando substituir que ele vai remover. Remove. Remove os espaços em branco. Toda vez que você remover alguma coisa, sempre vai ter espaços em branco lá. O corpo está preparado. Vou fazer novamente a minha matriz de termos e vou inspecionar. Nota o seguinte. Você vai notar que aquelas aspas duplas que tinham antes assumiram, né? Aí aquela palavra não deixou de ter. Só tem a palavra e aquela palavra juntou com as outras acho. Por exemplo, juntou com acho que é o certo. Aí eu poderia fazer também aqui, ó. Um if, né? O if já é um caso mais delicado, que é o seguinte. Eu vou fazer com vocês aqui, mas o if, se você tivesse assim, verifica if em C. Entendeu? Eu vou remover o if, tudo bem. O que eu sempre falo? Vem aqui, copia o caractere, você não sabe se ele não reconheceu, você volta na função lá. Essa é a parte chata que eu falo, que é a mais chata que tem todo esse pensamento. Como já sei que esse texto vai precisar, o que eu faço? Eu vou duplicar, colocar novamente mais uma função aqui. E vou remover o hífen lá. Eu venho aqui, colo aqui e removo o hífen.
aplico novamente a função, limpo, tem que limpar, matriz de termos, vou inspecionar. Opa, sumiu os itens lá. Professor, eu não quero ver número. Você não quer ver número? A gente pode excluir os números também. Tá certo? Ah, então vou excluir os números. Apesar que o número nem aparece tanto, é muito difícil. Sabe que tem muito número? Tem o número da página, tem um capítulo, tem um número lá dentro que é o ano que consta, entendeu? Vamos supor que para mim não é importante o número. Então vou tentar também remover o número. Só que para remover o número, você vai ter que lembrar que você tem a função, eu vou ter que fazer a minha função, a expressão regular, e eu falo assim, ó, o número tem que aparecer uma ou mais vezes. Quando tiver número, fica aqui, ó, manda embora, despacha. Então, vou executar a função aqui. Limpo os espaços em branco que tiver, matriz de termos lá. Agora eu só estou com texto. Só dá um ok para mim, um sim, ficou bem claro essa parte que eu fiz. Eu vim aqui, analisei, voltei. Só dá um ok para mim, um sim aí. Ficou bem claro para vocês, por favor. Enquanto eu espero vocês responderem aí, para verificar. Essa matriz, ela vai trazer para mim a quantidade de palavras ali dentro. Então, o comando termo documento matriz, então, ficou bem claro. Espero que tenha ficado claro para vocês. Ó, o termo. Toda vez que tiver termo antes, eu vou ter o quê? Os termos na linha e o documento na coluna. Tem um outro comando que é semelhante a esse, só que o outro comando é documento, termo matriz. Aí os documentos ficam na linha, os termos ficam na coluna. Vai depender do jeito que você for trabalhar. Como se for processar isso depois, tá bom? Só que a matriz de termos, aí sim, cara, a matriz de termos aí é fundamental, ela tá redondinha, porque em cima dela que você vai fazer toda a parte de análise que você quiser, de cluster. Por quê? Você calcula, por exemplo, eu posso calcular a distância entre os textos deles. Entendeu? Distância entre o texto dele. Eu posso depois pegar e criar uma função, calcular a distância, e posso ver qual a distância dos livros, por exemplo. Ah, professor, mas do livro... Não, eu posso pegar isso ali no Twitter, lá os usuários. Eu pego as mensagens do mesmo usuário, junto nela, pego a quantidade, vi a relação de quantidade de texto de um usuário do Twitter com outro usuário. Eu começo a ligar eles, fazer essas ligações. E aqui no texto eu posso fazer a mesma coisa. Quais são textos que tendem a ser parecidos? Como que eu trato isso? Os textos que tendem a ser parecidos. Tá? Tender a ser parecidos. Eles vão ter que, em primeiro momento, vão poder ter o mesmo conjunto de palavras. O autor pode escrever vários livros utilizando o mesmo vocabulário. Aí eles vão ficar juntos. Seria uma primeira coisa que eu poderia olhar no estilo de escrita. Ah, mas se em vez de eu fazer textos ali, eu aplicasse a função bigrama. Aí, aqui, em vez de palavras, eu teria a contagem dos bigramas por todos os textos. Trigrama, eu poderia ir fazendo isso. Eu não comentei. Só que o... Qual que é aí, Fábio? Escreve para mim o que você quer que eu comente, eu comento novamente aí. Ah, eu posso... Só que o bigrama é o seguinte. Se eu fizer uma bigrama, trigrama, na medida que eu aumento o grama, eu vou aumentando as palavras, um bigrama, os n-gramas, cai exponencialmente a quantidade de termos, tá? Ela cai exponencialmente essa quantidade lá. Tá joia? Só ver o Fábio mandou uma mensagem aqui, aí eu avanço aqui. Ó. Mas eu poderia fazer. O que acontece? Qual que é a mãe, então? Lá no meu texto, em vez de eu trabalhar com o texto, eu crio o bigrama lá, o trigrama, e mando guardar no lugar do texto. Ele faz o lá e guarda, entendeu? Ah, como que eu mudei os números? Sim, eu comento para ti, peraí. Eu fiz uma função, Fábio, lá em cima, ó. Deixa eu mostrar para você, ó. Inicialmente, lá em cima, eu fiz uma função. O padrão dela estava esse aqui, ó. O R, quando eu queria uma função, o que ele faz? Eu posso definir um padrão para o parâmetro. Se eu rodasse sem falar o marcador, função, se eu vier aqui na... É porque tem esse marcador aqui que pode ter confundido, tá? Se eu vier aqui, então, aqui embaixo, ó, e se eu rodar essa função aqui, ó. Se eu venho aqui e rodo essa função somente desse jeito aqui, ó, sem passar um parâmetro para ela, ele vai adotar como parâmetro aquela função, aquela expressão regular para remover HTML, código HTML. Então, ele usa ele para poder remover. Como eu vim aqui e especifiquei o padrão, ele substitui lá esse símbolo aqui. É a mesma coisa, se eu voltasse aqui na função, ó, eu volto na função, substituo isso aqui por aquele símbolo lá, aí ele faz o quê? Ele vai procurar o padrão, que é o quê? Aquele símbolo de aspas, ou o número, que é o que eu fiz,
e vai substituir por quem? E vai substituir por esse espaço em branco aqui. É isso que eu peguei. Então, a função ali, ó, quando eu pego e faço aquilo lá, ó, quando eu pego e falo, então, ó, o padrão, aqui você ou escreve caractere ou expressão regular. Quando eu falei isso aqui, ó, 0,9 mais, é o seguinte, tudo que tiver, se você, eu falei para o robô, ó, se você encontrar no meu texto um dígito ou mais, independente da quantidade, eu quero que você troque tudo que você achar por um espaço em branco. Então, se eu tiver, vamos supor, 0, espaço em branco, 1000, espaço em branco, ele vai fazer substituição. Então, até que depois eu mando o quê? Eliminar os espaços em branco aqui. Ficou claro? Dá um ok para mim. Qualquer coisa depois no final a gente volta novamente, tá bom? Uma vez que a minha matriz de termos já está pronta, aí eu consigo o quê? Fazer todas as análises que eu quiser. Então é isso que eu estou te falando. Você pega essa matriz e salva ela. Você manda salvar, porque agora é uma matriz mesmo. Você pode salvar no formato de matriz e gravar ela no arquivo, aplicar uma distância lá. Vamos supor, você pega uma distância, análise de cluster. Você pega uma distância Manhattan, Mahalanobis lá, tá? Euclidiana, que é a base, você faz a matriz de distância, cria o cluster, você consegue ver a distância entre os textos ali, entre as mensagens. Você consegue agrupar. E o legal é que vocês vão ver, eu vou dar um tempinho para vocês fazerem depois de romance, vocês vão ver as nuvens de palavras, um que fica com o outro. Se pegar bigrama, depois tudo vai ficando, ficando bem detalhado ali. A primeira função que o pacote fornece para mim é o seguinte, ó, eu quero encontrar os termos, tá, que tem uma frequência mínima de 100, aparecendo pelo menos 100 vezes no meu corpus. Quais são os termos que apareceram 100 vezes no meu corpus? Essa função findFrecTerms aqui, ela vai usar quem? A matriz de termos para poder fazer isso. Então, na hora que eu executar aqui, ó, botar essa lista, todos esses termos que estão aparecendo para mim, 200 aqui, 197, 199 termos, todos esses termos aqui apareceram no mínimo 100 vezes. Até a opção de mínimo e máximo, talvez. Ah, Cristian, mas e qual, quantos que apareceram? Vamos supor 150, eu mudo. Faço 150, rodo novamente. E essas palavras aqui, que já diminuiu de 190, caiu para 7, 8, 9, 99, removi 100, essas apareceram 150 vezes. Você pode depois começar a fazer essa análise em cima dessas palavras. Ó, então vou ver, pelo menos apareceu 200 vezes. Depois pode ser que não tenha nenhuma, né? Ó, eu tenho 61, 2, 3, 4, 5, 65 palavras que apareceram pelo menos 200 vezes. Tá joia? Find Association, a associação aqui, ela vai usar uma correlação que ela é baseada na frequência relativa da palavra com relação às demais, tá? Eu falo o seguinte, como Machado de Assis escrevia muito sobre o amor, eu coloquei aqui, né? Encontra para mim os termos que são associados com a palavra amor que tenham 0,9 de correlação. Então, essa correlação é associada como se fosse a frequência relativa que ela apareceria junto, tá? E com a palavra, vamos supor, 100 casos, analisando tudo, fazendo uma amostragem, 90%, quem aparece com amor em 90% de todos os casos, está próximo da palavra amor. Ele fala isso dentro daquela matriz, dessas distâncias ali, né? Se eu rodo isso aqui, ó, junto com amor, demorou, mas ele retornou para mim. Eu tenho o seguinte. Ó, já eu te respondo, Michel, só um segundo. Dentro das palavras lá com amor, ó, ele, pô, Machado de Assis, escrevi amor. Deixa eu só pegar a primeira aqui, ó. Achou a alienista, amigo, ambos, amor com amor, né? Que colocou apenas a mi, casar, caso, causa, certo? Se tivesse a palavra amor com ele. Vamos pegar o momento 95. Perdão, aqui eu passei errado, né? Na outra de baixo aqui, ó. Perdão, aqui, ó. Amor tá aqui, ó. Não, aqui de termo. Esse aqui, ó. Aqui, ó. Amor aparece o seguinte: com amor aparece Antônia com 99, dólar, exatamente, indiferente, indivíduo, livre, mata-cavalo, suprema, abade. Ele vai estar dentro daquela linha junto com a palavra, quando apareceu, né, nessa frequência de vezes ali. Tá joia? Hausdorff. Michel, eu não estou lembrado dessa Hausdorff, mas pode ser qualquer medida daquela. Qualquer distância daquelas que existem normalmente em análise de cluster, você pode aplicar. Qualquer função que você consiga tirar uma métrica de uma matriz de números, você pode aplicar. Tá? Qualquer distância lá. Tá joia? Vamos fazer um pré-processamento dela, que é o seguinte, o que eu vou fazer com essa função? Se eu for, dependendo da matriz que eu for usar, tiver muitos termos, fica um pouco pesado. Então, tem um programa, uma pacote em cima que chama SLAM, que eu utilizei ele aqui, ó. Essa rollup aqui, ele faz isso. A matriz de termos, eu vou aplicar a função soma nela. O que eu vou fazer? Os termos estão na linha, eu vou somar as colunas. Eu quero saber quantos termos eu tenho. Eu vou somar as colunas, porque aí eu sei quantas vezes aquela palavra apareceu. Então, eu tenho a palavra, vamos supor, amor aqui.
No caso aqui são sete livros só. Ele vai contar as sete colunas ali, né? Pega o segundo termo, conta sete. Pega o terceiro, conta sete. Tá? Então ele vai fazer essa contagem para mim. E eu criei uma. Não é matriz de termo, eu estou criando um objeto chamado matriz, tá? Só garanto que essa matriz, né, é matriz mesmo. Tá joia? Só aqui, ó. Vou rodar aqui pra gente poder ver, ó. Aí ele vai trazer para mim os termos e a quantidade que os termos apareceram, ó. A águia aparece 12 vezes, tá vendo? Aqui que é um pouquinho chato, por exemplo, isso aqui vai ter que lembrar de poder fazer depois, ó. Plural. Olha lá para você ver. Plural. Aguda, agudos. Aí talvez seja necessário também fazer uma análise de radicais e vai envolver um parser. Daqui a pouco eu comento sobre o parser lá. Deixa eu terminar aqui antes aqui a nossa matriz lá. Então eu fiz a contagem dos termos que eles aparecem lá. Então eu vou fazer, eu vou ordenar, tá? Eu vou ordenar essa matriz, pela soma de colunas lá dela lá, ordenando ela, somando a coluna dela lá, de forma decrescente. Aí aqui o data frame, eu criei um data frame chamado Word, porque a função que eu vou usar é o nome das palavras, a frequência só é a própria palavra, né? Que é a contagem que aparece lá. Aqui a cor que eu vou usar, esse dark aqui. Eu tenho a primeira forma que eu vou criar a nuvem de palavras lá, com esse comando aqui, ó, do texto, do romance. Então aqui do lado, ó. Vai aparecer para você a nuvem de palavras lá. E aí demora um pouquinho que tá, ele vai posicionando as letras, né? Na nuvem de palavra, quanto maior for a palavra, maior a frequência dela, dentro dela. Então, o Machado escreveu muito. Tinha casa, nada, olhos, tão, tempo, ser, dia. É, isso aí, Michel, da palavra amor, né? Usava bastante. Essa é a nossa nuvem de palavras relacionada a esse tempo. Deixa eu ver se consigo. Vou passar o voto, teria que usar ali. Deixa eu ver aqui. Deixa aqui. Deixa eu exportar aqui. Só um segundo que aqui ele vai posicionar. Ele tem um bug. Que não é que você manda salvar, se for por assim, ele muda, tá vendo aqui a ordem? Tem que tomar cuidado com isso aqui. Mas a gente já deu para ver aqui, ó. Vida, nada, dia, ser, normal, tá? Uma segunda aqui seria poder mudar o background dele lá. Um outro formato que ele faria uma outra padronização para colocar, mas mantém, né? Nada, dia, casa, ser, o formato lá que ele pega, tá? Tudo bem aqui? Aí dali, por exemplo, eu poderia fazer análise de cluster. Eu calculo a distância e depois eu faço um gráfico para poder pegar hierarquia lá, né? Quais são os livros que estão mais próximos do outro com relação a essa métrica, né? Ah, se fosse trigrama, eu poderia usar as diferentes métricas para poder pegar e construir isso, para poder fazer isso aqui. Como que eu faço esse script aqui? Ele virá para poder fazer a análise do outro livro do Machado de Assis, para fazer do outro. Guarda bem as palavras aqui, tá? Conto, é só eu mudar esse item aqui para o próximo diretório lá, que é no caso romance. Tá joia? Eu vou selecionar tudo, o certo seria rodar passo a passo, tá? E ver, checando um por um, mas só para gerar já a nuvem direto lá, deixa eu ler o próximo lá, ó. Uma vez então que você tiver seu script pronto, já cria a matriz de termos, vai associar tudo, já criou a segunda nuvem. Casa aparece bem bastante nos dois tipos de livro dele, tá vendo? As palavras, aí depois teria que olhar com calma. Tempo também apareceu na outra, né? Acho que dá para ver aqui, deixa eu ver aqui. Ah, não, o outro era ser, né? Ser, dia e tal. Com relação a essa nova aqui, ó. Então eu tenho. Daqui é o livro da conto, né? Que ele estava fazendo. E no outro aqui seria a nova nuvem de palavras do romance. Tá joia? Até aqui, gente, beleza? Dá só um ok para mim embaixo aí. Depois a gente abre as perguntas. Se tiver mais alguma, a gente pode discutir depois, falar depois. Agora entendi ali. Ele é do período romântico, realista, naturalista, isso aí. Para a gente poder fechar ali, para poder encerrar o finalzinho aqui, eu tenho o sexto script aqui. Em um dos cursos que eu ministrei com o RY Studio, foi solicitado para mim poder ensinar a usar o Shine, que eu acho que o Shine é uma das grandes inovações que tem, estão vindo muito fortes aí.
O Shine, na verdade, a gente cria uma interface gráfica para poder utilizar, você isola o R um pouco do usuário. Você faz uma página na internet, o formato dele vai ser em JavaScript lá, para poder formar uma página, uma interface com o usuário. Eu fiz isso em um pacote de análise de estatística experimental, e ninguém precisa rodar o R para poder instalar. A gente fez a interface gráfica do pacote ESP10. Então, o pacote chama, se você entrar na internet e escrever GESP10, tá? Você carrega ele do servidor nosso aqui, você não precisa ter nenhum R instalado, você consegue fazer análise de experimento rodando direto dele, tá? Então, a gente fez isso, você pode fazer isso com qualquer função. Então, foi solicitado para poder fazer com a função twittear. Eu queria a função da tweet para não ter que rodar no Twitter e rodar direto numa interface gráfica. A gente foi ensinar isso, a gente colocou isso como trabalho final, tá? Então, eu vou mostrar um pouquinho da interface que a gente fez, tá? Como que ela funciona, tá joia? Para vocês verem elas rodando ali, ó. Eu já puxei, porque vocês receberam aqui a mensagem do Twitter, eu pedi para coletar 5 mil mensagens que tivesse a palavra COVID, tá? Eu vou criar uma outra aqui agora com vocês, rodando a interface que está com a minha senha, tá joia? Para poder mostrar para vocês aqui, ó. Quando eu abro aquilo lá, que eu abro o Shine, até tem um link aqui em cima do Shine, tá? Se eu clicar aqui no RunPP, ele vai rodar o Shine, que a gente criou, só para vocês poderem ver lá. Aí, o que você tem que fazer? Você tem que ir lá no Twitter e criar uma API para você. Quando você cria a API, você define qual que é o nome da API, qual é a Consumer Key, qual é o Consumer Secret dela. Esses três itens aqui, ó. Tá joia? Ó, só que eu preciso explicar para vocês, isso aqui não é nada profissional, tá? Isso aqui foi um trabalho que a gente fez, um curso que eu ministrei, o pessoal foi pedindo, a gente foi adicionando as funcionalidades para poder criar. Ah, eu clico aqui no botãozinho conectar, ele vai conectar lá na API. Depois eu tenho a opção para selecionar os tweets lá, que eu posso usar o termo da busca, o número de tweets, né? Tamanho que eu for processar, que eu vou processar aqui. E depois ainda posso salvar as variáveis em arquivo CSV. É isso que eu utilizei para poder pegar. Tanto é que a gente nem terminou, que é obter tendência, a gente nem terminou. A gente parou nos dois primeiros, que foi o tempo que deu no curso lá. Quando eu peço processar aqui, o que a interface faz? Eu tenho os dados, eu tenho a data, o horário, nuvem de palavras e mensagens para poder pegar. Quer ver? Vamos fazer uma coleta, só que eu vou abrir a minha que já está com minha senha lá. Eu já tenho salvo aqui, só um segundo. Só um segundinho ali que eu já vou abrir para vocês. E assim, tem que melhorar bastante ela, tá? Igual eu falei assim, né? Atenção no... Tanto é que você vê que é versão 7 aí, mas é versão 7 por causa disso, né? Que a gente estava trabalhando. Aqui, ó. Vou rodar ela aqui então, ó. Só que aqui o que eu falo, o que eu já fiz? Eu já coloquei minha senha nela, tá vendo aqui, ó? Eu já coloquei no código fonte, você preencheria com isso aqui, com esses formatos aqui, aí eu peço aqui, ó, conectar. Quando ele pede conectar, ele vai abrir para mim o browser só para eu dar autenticar, mas já autenticou aqui, já vai aparecer para você a mensagem que foi conectado, tá? Então, já estou conectado com a API, já está liberado para fazer coleta. Vocês gostariam de procurar um termo específico? Alguém quer digitar um termo aí para procurar esse termo? Não seja COVID. COVID a gente já tem para poder processar ali. Algum outro termo aí? Quer escolher aí? Atlético campeão brasileiro. Alguém se propõe? Alguém? Pior que eu não... Pior que a atividade minha sem termo para buscar agora. Deixa eu pensar aqui. Saúde mental? Vamos lá. Isso aí, João. Saúde mental, tudo bem? Eu vou mandar pegar 5 mil tweets, porque já demora um pouquinho para poder fazer essa busca lá, tá? Ele já está buscando. Ah, como que eu sei que está buscando, né? Aqui, ó. Aqui vai aparecer para vocês, tá vendo aqui embaixo? Aqui, ó. Ah, aqui, ó. Isso aqui tem como jogar para frente para o contador, mas demora um tempinho para poder programar. Aí eu já deixei assim. Então ali eu já sei que tá fazendo a coleta lá. Ó, gente, se vocês quiserem pegar esse código, melhorar, terminar de fazer ela, arrumar ela, cara, tá livre, tá? Passando pra vocês, sem problema nenhum.
Ó, terminou a coleta. Quando ele termina a coleta, já aparece para mim, ó. Que ele terminou as mensagens, né? Tá numa tabela lá, que aparece. Tem o horário, ó. Como a coluna traz o horário e a data junto, tá vendo? Você precisa de uma expressão regular para extrair a data e o horário aqui junto, ó. Então, aqui que tem esses recursos que a gente utiliza aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, ó, o dado aqui, eu peço processar aqui. Só que eu vou processar 5 mil, então. Isso é para poder aplicar as funções lá, para poder gerar esses dados aqui do lado. Deixa eu ver se vai rodar aqui. Não, já foi feito lá. As datas, eu tenho a. Vai pedir para processar, processou todas as mensagens, eu tenho a data. Pegou do dia 29 ao dia 30. Foi hoje e ontem que ele pegou reação saúde mental, tá? Eu tenho o horário que foi pego, o horário das mensagens, hein? O pessoal publicou alguns, pode ver que o horário é meio crítico, né? De 0 hora até 4, até 7 horas da manhã, ó. Em torno de 300, o pico foi em torno de 7 horas da noite, o pessoal colocou, né? As mensagens foram aumentando no decorrer do dia, depois cai às 23, só que cai às 23 e à meia-noite sobe novamente, então, tá aqui embaixo sobe, né? Eu preocupo com o horário, eu não estou olhando coisa. Eu já faço também a nuvem de palavras aqui. Aqui o pessoal escolheu o formato de estrela lá para aparecer. Tá joia? E aqui eu consigo ver as mensagens que tem maior coisa. E eu que lute, minha saúde mental. E aqui acontece, ó, as palavras aparecem muitas vezes, ó, aí teria que fazer somar os textos lá, né? Fazer um refinamento nessa continha que faz aqui, ó. Tá joia? Já que ele aparece lá. Aí teve que refinar lá. O que eu fiz foi, aqui também, ó, eu pedi só para poder pegar o texto lá. Isso aqui eu acho que deve ser por causa do retweet que a gente perdiu. Quando a gente pediu para vir junto com o retweet, ele vai duplicando essas informações aqui, ó. O texto aqui, ó. O texto aqui. E eu posso pegar a contagem de Twitter, eu posso gravar o texto só, o texto do retweet, eu posso gravar também tudo no arquivo CSV. Como eu vou analisar o texto, eu vou deixar só o texto aqui, ó, nessa interface, ó. Eu peço para gravar o texto, ele vai perguntar o nome para mim, tá? Eu vou colocar assim, ó, mensagens, saúde. Como eu vou ter que corrigir um script para mandar para vocês de novo, vou salvar aqui mesmo na fonte, depois eu coloco lá, salvo em CSV. Isso aqui foi para poder coletar, tá? A interface que eu fiz só para mostrar para vocês poderem trabalhar. Vamos abrir então agora que é o interessante. Dentro dos scripts lá, então, 6, eu tenho um que é para fazer a nuvem, né? Mesmo procedimento que a gente fez anteriormente, só que é para fazer a nuvem em cima das mensagens, primeiro no tweet lá, de COVID, né? Aí depois a gente muda essa outra. O que que vai mudar de uma para outra, na verdade, tá? Pacote agora, o que vem do pacote, que a gente vai ter que usar do pacote direto, é o mesmo código, é o mesmo script que vai rodar. Com uma pequena diferença aqui, ó. A mensagem eu coloquei lá dentro de um diretório que eu chamei de texto para poder chamar ela. Só isso. E aqui você vai ler que anteriormente eu tinha lá escrito a forma de controle de leitura, que era o PDF, read PDF. Agora não, aqui eu só tenho um arquivo de texto para poder pegar e puxar, tá? Então no arquivo de texto lá, ó, eu pego. Só um segundo, deixa eu só. A fonte aqui, ó. Eu só tenho um arquivo de texto, que é aquele mensagem do Twitter que eu peguei lá. Aí o corpus está aqui, apenas com um. São os textos, lá vem, ó, retweet texto. Então, é basicamente o mesmo script que eu vou rodar, para poder ver, ó, as marcações. Eu acho que está errado. Não deve estar certo. Vamos ver. Só um segundo, por favor. Só colocar aqui a Stop Words. Aqui o script tem que arrumar aqui. Eu troquei ali a Stop Words lá o nome. Basicamente a mesma função, matriz de termos. Agora deu errado. Vai ter que pôr aqui. Um segundo aqui.
Eu tinha feito mais cedo. Vou novamente desde o início para poder ver, achar o erro aqui, só um segundo. As condições lá, carreguei. Só para garantir, deixa eu só pegar uma próxima posição para ver se tem, tem texto nela, para não saber se está certo com a criação, senão está com problema nas mensagens lá. Ele tá reclamando da... Mas passou aqui. Ele reclamou só na dispensional lá, mas veio. É que o problema do Covid, que vem... Como escrevi Covid, vem muito palavra em inglês, tá? Aí a... Esses são os termos que vem. Só que como vem em inglês, quer dizer que lá em cima esse stop word que eu deveria ter rodado é stop word em inglês. Então, só para fazer... É até bom a gente pegar e testar em inglês lá. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Se eu só voltar aqui. Como a maioria do texto é em inglês, para poder analisar, né? Só vou remover a stop words em inglês, senão não adianta remover em português, né? Removeu tudo. Pera aí, novamente. A coleta não foi boa nesse caso aqui, né? Deixa eu só ver o arquivo aqui, gente, pra ter certeza da mensagem que veio aqui, ó. Só para vocês poderem ter a noção do que é o problema que a gente enfrenta às vezes quando vai pegar, dá uma olhada para vocês verem a codificação aqui, ó. Ó. Eu teria que processar, a gente teria que entrar lá linha por linha para olhar, ó. Porque tudo isso aqui que veio para mim, poder processar os mais diferentes tipos de texto que venham, para poder pegar e criar, ó. Eu teria, então, ó, remover a endereço de link, remover todos esses textos aqui, ó. Tá bom? Se ele demoraria um pouco mais de tempo a gente poder fazer item a item, e checando, removendo, checando, removendo, checando, para poder pegar e criar. Até chegar todos aqueles outros lá. Deixa eu mudar para o de saúde mental aqui. Talvez melhor ali para a gente poder fazer. A gente analisa pelo outro lá, que acho que ficou melhor. Só um segundo. Deixa com saúde mental ali, que eu acho que aí vai ficar legal. Só rodar novamente ali. Aí já deu, pelo menos já melhorou os textos lá, vem menos coisa, né? Vou remover os stop words lá. Removi elas, removi pontuação também. Não tem algum caractere por enquanto. Vou remover só os espaços em branco. Vamos ver a matriz de termos aqui. Ah, tá. Eu já sei o que é aqui. Aqui só tem. Tá reclamando de um aqui, ó. Perdão. Termos, você tem vários. Eu só tenho um arquivo de texto. Você tá reclamando que eu só tenho um arquivo de texto. Só vai ter uma coluna matriz, né? Aqui, ó. Aqui vai aparecer para vocês, ó. Os caracteres que eu teria que remover novamente, tá? Aí eu tenho que fazer novamente aquele processo, voltar lá e remover. É que só. Por que tava dando erro na função aqui, tá? É que eu só tenho um arquivo de coleta. Se eu fosse fazer coleta várias vezes, cada coluna seria uma coleta, tá? Um arquivo de texto separado lá. Pergunto quais são os arquivos que aparecem pelo menos 100 vezes, né? Os termos estão aqui, ó. Apareceu pelo menos 100 vezes nesse lá. Como você perguntou saúde mental, eu vou perguntar com 0.9 mental. São as palavras que aparecem pelo menos 90. Com mental não tem 90. Aí eu tenho que começar a descer aqui. Às vezes, por causa do tamanho da minha amostra, não vai ser. Vou colocar, acabar colocando baixo, mas foi por causa do tamanho da amostra. Mental não. De saúde. Deixa eu reduzir mais um pouquinho aqui. Mental não teve nada, não. Saúde. É, não tá achando. Passado. Vamos ver a nuvem de palavras, se ela retorna alguma coisa. Depois eu tenho que verificar o que está dando errado ali. Pode ser depressão, então, poderia ser. Aqui está a nuvem de palavras lá, ó. É que saúde está sem acento lá, ó. Porque
saúde com a senha, tá vendo? Aqui você passa a setinha e vai falando quantos que tem, ó. Deixa eu botar saúde sem acento lá. Tem muitas palavras, já tá pronta aí. Deixa eu tirar uma acentuação aqui, ó. Não deu pra chance física aqui. Tá com problema na matriz aqui. Depois eu vou ver com calma certinho no script e coloco lá. Vou pegar. Gerar lá. E aqui, rodando ela na forma mais escura ali para poder visualizar. É aí que tá, não dá para dar o zoom, tem que ficar aqui só. Aqui que é a nuvem correta, lá, porque senão tem esse bug ali. Tá bom? Deixa eu só voltar aqui, precisar de algumas considerações finais ali. Deixa eu voltar aqui. Só um segundo. Do Twitter ali, tem que ter um refinamento maior, um pouco de tempo maior, coletar mais também. Provavelmente coletar muitas mensagens do Twitter ali levaria um tempo, e não coletar só um dia, né? Só agora nesse momento. Coletar, por exemplo, 18 mil ali, tá joia? Coletar 18 mil e vir fazendo o que com esses 18 mil? Diariamente 18 mil, de hora em hora, tem de hora em hora que você pode vir coletando. Viria coletando essas mensagens, né? Você vai armazenando elas para depois poder construir, porque é uma base muito pequena, né? Também fica, como os termos também você vai ter. O Twitter e as mensagens são menores, as mensagens, né? O corpus tem que ser maior, tem que ter maior lá. Só algumas observações para vocês relacionadas a essa parte de mineração. Espero que ficou claro ali, pelo menos a tentativa, né, de fazer a análise. A gente conseguiu de fazer primeiro do Machado de Assis, depois que fizemos do Twitter ali, pelo menos a número de palavras, né? Para poder trabalhar com essa parte de processamento de texto, chegar com uma matriz final, tá? Então é necessário pelo menos um conhecimento básico de expressão regular. Tanto é que vocês viram na hora que eu fui remover os números lá do Machado de Assis, eu falei assim, tem que remover os números. Então eu teria que saber qual a expressão regular que eu vou usar para poder remover aqueles números lá. Tá? No Twitter, ali na hora que eu abri, vocês viram que é o problema de encoding, né? Tá? Eu vou abrir novamente aqui, ó, o encoding lá. Que eu tenho. A parte de codificação, ela pesa muito lá. Tem que vir trabalhando com isso tudo aqui, ó. Tá? Vim trabalhando, arrumando o idioma também, que ele trabalha com mudar os top words, vim fazendo calmamente para poder olhar ali qual que esse erro poderia gerar lá. Tem em português também, tem muito também em espanhol, tá? Acontece bastante. Nos estudos que a gente que eu já realizei envolvendo o Twitter, tá? Tem muito russo. Agora a gente não sabe se pode ser robô, o que aconteceria que poderia ter, tá? E principalmente é o seguinte, a ansiedade lá, tá joia? A ansiedade que tem que ter, a paciência que teria que ter, ansiedade que a pessoa pediu para colocar ansiedade. A paciência para poder ir e voltar várias vezes, para poder ir refinando calmamente, entendeu? E na hora que terminar a matriz, eu terminei a minha matriz, está limpo, eu pego e gravo ela. E com essa matriz, você faz várias outras coisas. Então, eu gostaria de deixar vocês alguns tópicos que são interessantes de visualizar, de ver depois, se puderem ver, que eu vou deixar um tempo para perguntas aqui. Quais seriam esses tópicos? Eu tenho uma modelagem chamada modelagem de tópicos. Você pode modelar os tópicos lá. Na turma da especialização, uma vez a gente viu, por coincidência, né? A gente não tinha se planejado isso. A gente pegou, fez a coleta de dados de uma revista, e a revista tinha artigos em português e inglês. E a modelagem de tópicos, um dos critérios que a gente usa no LDA lá, é você falar quantos tópicos envolvem, quantos tópicos eu vou ter envolvendo aquele conjunto de dados. E a gente falou dois. E o que aconteceu? Um tópico era em português e outro tópico era em inglês. Por causa da semelhança das palavras, ele fez a agrupação perfeita dos dois, entendeu? Aí tinha uma outra que era relacionada, acho que a revista, ela tinha três temas. A gente pediu uma vez também e teve os três temas. Ficaram bem separados ali, tá joia? Ficaram bem separados, ficaram bem delineados os três temas. Essa é uma. Segundo essa parte, com relação a trabalhar com o Twitter e tudo ali, seria muito legal também trabalhar com a parte de usuários e hashtag, tá? Se você consegue monitorar hashtag, extrair hashtag do texto, criar uma base das hashtag, você consegue depois juntar os usuários. Tem uma análise que chama análise de rede, vou mostrar para vocês, ó. O que é uma análise de rede? Você tem que formar um grafo nessa rede. Então, vamos supor que eu tenho um usuário 1 aqui.
um usuário 1 aqui, eu tenho um usuário 2 aqui. Tá? Para você ligar esse usuário 1 e usuário 2, por exemplo, eu posso falar que o texto deles é semelhante. Se o texto é semelhante, quer dizer que tem muitas palavras em comum, por exemplo, libgram, você pode fazer aquilo, tem um peso, entendeu? Ah, eu tenho um terceiro usuário, como que você vai ligar esse usuário? Não, peraí, esse aqui tem muita semelhança o texto com esse aqui, mas você também tem com esse aqui, ó. Ah, não, é seguidor lá. Você vai lá e extrai os dados, por exemplo, é seguidor, é, ah, tem hashtag, eles comentaram muita hashtag, retweetaram muito. E você acaba construindo um grafo, e depois você consegue dentro desse grafo, o quê? Aí você vai ver que vão formar vários outros pequenos, existem muitos estudos desses, aí você tem os agrupamentos dentro deles. Essa distância aqui, isso aqui, vem daquela matriz de frequência de termos que eu falei lá. Então, aquele cluster que eu estava falando para vocês, se a gente pegasse o arquivo 1, 2, você poderia fazer aquele, o dendrograma, né? Eu poderia, por exemplo, falar assim, ah, conto do Machado de Assis com romance, com relação às palavras, esses dois estão mais próximos se você pegar um outro tópico que ele escreveu lá. Por exemplo, uma outra X lá que ele fez. Então, essa distância aqui sai da onde? Na matriz de termos lá. Não tem essa parte de modelagem de tópico. Um trabalho que foi feito, até o Paulo falou, mandou mensagem agora no chat, que a gente fez com um aluno na especialização, acho que foi o Lucas, é que eles tinham um problema que era o seguinte, eles tinham um processo que chegavam na vara, e esse processo tinha que ser, no tribunal, e tinha que ser direcionados lá dentro para a vara, não sei qual que é o tempo que usa. Tinha da família, tinha criminal, tinha várias lá dentro. Só que quando ele chegava em uma, ele acaba tendo que esse processo foi errado, tem que mandar para outra, tem que gastar um pouco mais de tempo. Então, como ele chega de forma eletrônica, ele chegou de forma eletrônica, qual que era a ideia? A gente pegar os textos, a gente construir a matriz de termos, construir a matriz de bigramas, eu acho que foi bigramas lá, esses outros coisas de mitologia, aplicou aquele algoritmo Navbase em cima da matriz e a gente classificava os textos. Então, o acerto, como que você consegue depois medir, era de 70%. Ou seja, analisando o texto, não de uma forma muito rudimentar, muito simples. Então, o processo, vamos supor, 70% de acerto, quer dizer, cada 100 casos, a gente conseguiria direcionar, vamos supor, 70%, 50%, os casos, já é alguma coisa. É melhor do que nada, você tentar, você tem 10 lugares para caminhar, você tem 10%, você já tem 50%, quer dizer, metade do caminho já está direcionado para você poder errar menos, tá? Tá joia? Seu Jalmar, então vou abrir agora para... Deixa eu só ver aqui. Deixa eu só colocar. Vou abrir para questões agora. Deixo no último slide aqui. Se vocês precisarem do meu contato, está ali. Meu contato. E para pegar meu WhatsApp, caso queira mandar mensagem de alguma coisa, vai ter que saber ler expressões regulares, né? Certo, Cristian. Cristian, muitíssimo obrigado. Parabéns. Excelente o curso, eu acho que... Desculpa, eu peço desculpa pelos erros ali, que sempre acontece erro ao vivo, né? Sempre acontece erro. Tem que acontecer. Eu testei tudo. Toda vez que você faz um curso, um evento, uma especialidade, sempre é um grande aprendizado. Temos aqui o professor Paulo, que está fazendo um agradecimento especial. Valeu, Paulo. Eu que agradeço o convite, terceiro ano seguido. Para nós, pela didática que você tem, o amplo conhecimento. Acho que novamente, reforço, eu peço desculpa, porque foi treinado, script foi rodado várias vezes, chega na hora que não funciona. Valeu, o Fábio também gostou muito do curso, achou uma coisa bem legal. O Fábio pergunta se aquelas atualizações estarão no Drive, eu vou. Você tem disponibilizado. Você tem a lista deles, João Marco, mandar? Temos sim, mas podemos disponibilizar também no website do evento. Eu vou fazer o seguinte, eu vou arrumar o material, mas sabe, aí eu vou arrumar aquele do Twitter também, arrumar o código para funcionar certinho, que está dando errado, aí eu vou compactar o arquivo, mando de novo para o Jalmar disponibiliza lá, tá joia? Sim, temos o Jair, do Actual Cusco. Já era colega de doutorado ainda, obrigado, Jair. Bom, temos aqui o Nigel também, nosso aluno da pós-graduação. E temos aqui uma pergunta, Christian, para identificação de identidades nomeadas. Existe alguma função no pacote TM? Não, mas por que eu gosto do TM, tá, Fábio? Não, agora de cor, não lembro de qual se tem, tá? Você pode implementar a função.
um problema que a gente enfrenta muito com o português, que a gente, o parse, o que é um parse? Se eu tiver uma frase, se passar o parse em cima dessa frase, eu consigo identificar essas entidades lá. O melhor parse que tem para identificar, por exemplo, se eu tiver uma frase assim, a Bahia é linda, né? Quando eu passo no parse, ele vai falar assim para mim, o A é um artigo, Bahia é um substantivo, é o verbo ser na primeira pessoa, linda é um adjetivo. Ah, ele consegue descrever exatamente a frase. O melhor parse que faz isso, ele chama palavras, tá? Só não lembro a nacionalidade dele, do autor. Agora não fugiu o nome. Se você escrever assim, parse, palavras, você vai entrar no site, na internet, você pode digitar essa palavra que eu estou te falando, vai sair, você digita lá a frase, sai a identificação, sabe? Então o pessoal que eu trabalhava com o grupo lá no FMG, eles tinham a licença, então era fácil você pegar, por exemplo, o R e fazer o R comunicar com palavras para classificar. Então eu poderia ter identificar essas entidades ali no caso. Eu entendi assim como entidade, tá? Ou os termos lá. No caso do OpenNLP lá, MPK, também tem o pacote que faz também para poder fazer aquilo lá. Eu tenho também no R um pacote sistêmico que poderia pegar os radicais. Só que o português, como ele é muito rico, essa diversidade de palavras, como se for totalmente diferente do inglês, se a gente pegar o espanhol e o português, eles vão para outro caminho, o português vem para o outro. É por causa da origem deles, né? Você tem essa origem das línguas, as nossas seriam latinas, o inglês vai ter uma outra formação. Os radicais, essas análises todas. E o que acontece? Muitos pacotes eles são desenvolvidos com o caso do inglês. Se você entrar no site, em inglês funciona com a beleza. Funciona tudo certinho. O exemplo do livro, eu faço uns exemplos que você vai analisar em inglês. Quando você vai analisar em português, aí existem algumas peculiaridades. Agora vocês viram que foi rodar ali, né? Veio 13 idiomas, na verdade. Veio espanhol, inglês e veio português, juntos, tá? Aí teria que pegar com calma e olhar o Twitter. Eu vou fazer uma amostra maior de Covid com 18 mil. Vou preparar a base, eu vou arrumar o material e mando para vocês. Tá, Jorge? Não sei se vocês preparam. Eu tenho uma dúvida. Quando você trabalha com dados de redes sociais, estamos sujeitos a ter fake news. Sim. Tem como controlar isso? Nós estamos no grupo de pesquisa, no outro que eu participo. A gente está fazendo sobre um trabalho sobre Covid e CPI. A gente já monitora faz muito tempo já. Aqui que a gente tem um site, tá? Você tem identificador de robôs, tá? O site chama Pegabot. Você joga um perfil de usuário lá dentro do site, ele te retorna para você a característica dele, a probabilidade de ser um robô ou não. E é interessante, assim, Gilmar, o que a gente fez aqui, ó, eu te digo um resultado, quer ver? Nós temos um gráfico, um trabalho que está sendo dito no artigo, que é assim, ó. Eu pego palavras negativas e palavras positivas, tá? Eu não estou usando análise de sentimento, a gente fez uma categorização. O que é análise de sentimento? Análise de sentimento, você pega um dicionário, você fala que aquela palavra é positiva ou negativa e tem um grau. Eu peguei um dicionário que é, vamos supor, amor é mais um, casa é zero, ódio, menos um. Simplesmente assim. Quando você vai ver a publicação, o número de publicações dos usuários, aí você vê que os usuários ficam aqui em torno do zero, em média, né? Só que aparece usuários aqui, tem um ou outro usuário aqui, ó. Usuários que eles publicam muito além da média, sabe? Você consegue identificar esse padrão. Você consegue fazer um padrão assim, ó, que o número de postagens deles são muito mais altos. Um outro perfil, o nome dele determina muito, o horário de publicação determina muito. Tem muita gente que repete muito o texto, entendeu? Isso tudo são refinamentos que você tem que fazer para poder extrair ela e tirar. Normalmente, tem até sites que já fazem alguma coisa disso, tem aplicativos que já fazem isso para poder identificar, né? Aquela análise de rede que eu falei para vocês, são os grupos lá, você consegue identificar na rede os que são robôs, entendeu? É por causa de tempo de conta, tem várias coisas. E é interessante o seguinte, antigamente o robô era mais fácil de detectar, hoje em dia até o nome, algumas características deles já estão atualizando, já mantém um padrão, sabe? Estão aproximando muito padrão humano, está difícil de detectar. E o problema todo é o seguinte, é quando você pega e coloca, você joga uma mensagem na rede e ela começa a ser difundida, né? Aí que é aquele negócio, você repete tanto uma mentira, que ela acaba se tornando uma verdade. Aí não tem como mais você já identificar mais aquilo. Porque aí quem está replicando aquilo já é um usuário real, né? E não robô, né? Por isso que ele fez tanto sucesso e esses problemas que eles causaram, né? Porque quando você joga isso numa rede, você tem uma rede lá que você entra, vamos supor, um grupo de WhatsApp, você joga uma mensagem ali dentro e aquilo começa a replicar dentro dos grupos, gera esse caos todo, né? Esse efeito é muito grande. Sim. É uma da forma de monitorar essa, Gilmar. Fácil não é. E tem gente estudando direto como detectar robôs, viu? Porque o problema é o seguinte, é você detectar robô na hora que ele mandar a primeira mensagem, entendeu? Não é depois que ele mandou vários. O interessante seria na hora que ele mandar a primeira, você identificar que é robô.
Pensa comigo agora, um chute para você identificar na primeira. Você tem falado que há necessidade em algumas situações de usar aprendizado de máquina. Uhum. E aí você mostrou no finalzinho uma clusterização com o pentagrama. É possível pensar em um modelo supervisionado? Sim. Sim. Ah, o que você pode fazer com o supervisionado? Ó, uhum. Que é mais ou menos a ideia que o próximo etapa desse vídeo a gente vai fazer. Eu sei quem é robô e eu sei quem não é robô. Tá. Ah, eu vou, pego a matriz, criei a matriz de distância entre eles, usuários, eu crio o cluster, depois no cluster eu vou ver quem é que se aproxima mais, quem se aproxima. Entendi. Por exemplo. Certo. Né? Não temos mais perguntas. Novamente, gostaria de agradecer, Christian, por essa disponibilidade. Foi um curso excelente. Tem aqui a Edna. Ah, Deus. Então, valeu, Edna. Parabéns para você. E também temos o Walter aí, excelente. Então, novamente, Christian, mas só novamente pedindo desculpas mais uma vez que não rodou. E a gente executa ao vivo sempre desses problemas. Não, eu acho que conseguimos acompanhar do começo até o final. Então, tá bom. Os códigos, foi excelente. Tá bom, Christian, pessoal, muito obrigado. Nós encerramos nosso curso. Agradeço a presença de todos vocês e esperamos no próximo ano tê-los novamente, mas de forma presencial. Eu vou acabar nosso curso só matando um pouco a saudade de como foi nosso segundo evento, uhum. de forma presencial. O Christian também ministrou um mini curso aí. E é só dizer até uma próxima e até uma quarta edição, que esperemos que seja o próximo 2022. Muito obrigado, Christian. Muito obrigado para todos. Tchau, tchau. Só alegria, eternos Dodô e Osmar. Na Avenida 7, na Paz eu sou Tiete, na Barra.